É isso aí, estamos no ar com 244º Isto Não É Podcast. Seja muito bem-vindo para você que está assistindo agora ao vivo, para você que está assistindo depois, está assistindo aí no off, seja o dia que for, o horário que for, também seja muito bem-vindo, muito obrigado pela sua presença. Antes de falar do nosso convidado de hoje, quero agradecer quem está comigo aqui, Rafuxo. Tamo junto. All Black hoje. All Black. Todo mundo aqui, ó. Ele ainda deu uma... Deu uma variada. Uma quebrada aí. Uma quebrada. Vitor. Oi, gente. Prazer, tudo bem? É da PDH. Ah, sou da vida aí, né? É, panelinha da heresia, né, meu amigo? Um abraço pessoal lá da PDH. Ah, não, irmão. É, Marcão tá aqui comigo também, Serinha My Love. Agradecer quem não veio até agora, José Alcândido. É, o Bruneca, mandar um abraço pra ele, tá no trampo aí e tal. Todo mundo que colabora com a gente, um grande abraço. Vamos falar dos nossos colaboradores, vamos ser rápido hoje aqui. Vamos falar da Biovida Saúde, você procurando um plano de saúde, não perca tempo. Entre no site biovidasaude.com.br, lá você marca as suas consultas e exames através do WhatsApp. Então é muito mais prático, tá? Você não precisa aí ter que ficar naquele chove no mole, é desgraçado pra conseguir marcar uma consulta. E na verdade você, quando for ver, marcou e vai ser atendido só lá no plano espiritual. Não, na Biovida você não consegue ser atendido aqui, tá certo? Então vamos lá. É, biovidasaude.com.br, Biovida promovendo a saúde e prevenindo. Você! Rede Trevo de estacionamento, mais de 150 pontos em toda São Paulo, para você poder parar o seu veículo com toda a praticidade e segurança que existe nesse mundo e em outros também. Então também não fique aí deixando o carro na rua, aí o pessoal risca, rouba teu step, bate na tua avó, é uma bosta isso aí. Então, Rede Trevo de estacionamento é o melhor lugar para você parar seu veículo. São mais de 10 mil vagas, mais de 450 mil clientes por mês. Isso tudo para te oferecer o melhor e a melhor tranquilidade também. Então, Rede Trevo tem sempre um apertinho de... você. E também tem a Rede Líder. Você quer fazer seu podcast, programa, seja o que for, samba na mesa, trabalho luciferiano, escambau, tem aqui os estúdios da Rede Líder. Procure no Instagram, @rede.lider, e você pode fazer aqui o seu programa, ou, como eu disse, seu trabalho luciferiano aqui, nos estúdios da Rede Líder, tá bom? @rede.lider, você fala com o José Alcândido, ou @Felipe_, que é das Torres, pra você falar comigo, tá? Vamos falar de óleos e investimentos também, Rafuxo. Boa. Pra você que tá com o dinheiro guardado embaixo do colchão aí, tá se ferrando, sabe? Tá, amigo? Porque você sabe pois que a inflação vai fazendo seu dinheiro, vai comer, Rafuxo, seu dinheiro, ó. É, vai levando teu dinheiro aí, ó. Vai indo embora. O que valia 100, hoje vale 13. Pois é. Ou 16, nem sei se é 13 ou 16 o que vale. Não sei, cara. Também não sei, também não sei. Mas não tá valendo porra nenhuma, essa é a verdade. Então é o seguinte, melhor opção que você tem é investir. E pra investir, a nossa dica é a Óreos Investimentos, que é uma fintech operadora de capital que oferece segurança e rentabilidade acima da média do mercado através de dois fundos. O primeiro é o Horizon Smart, para você que é um cara mais conservador, tá? E é um fundo de renda fixa, com taxas pré-fixadas. E você consegue saber o que, Rafuxo? Você bota o dinheiro lá e sabe, consegue saber quanto que você vai... quanto você vai ganhar no final do mês. Você já tem uma ideia. Você já vai saber exatamente quanto, certo, você vai ganhar. Você colocou lá X e você já sabe quanto vai ser o Y. Vai ser o Y. Exatamente. Mas, o mundo não é feito só de um lado. O mundo é... a gente vai falar muito disso hoje. Vamos falar. Tem a parte de cima, tem a parte de baixo. Várias facetas. Tem o Horizon Trend também. Por exemplo, acabei de ver que tem aqui do meu lado uma pequena entidade. Entidade que eu nem vi chegar. Então tem a Horizon Trend também, que se trata de um fundo de renda variável com rentabilidade de até 8 vezes mais que a poupança. É isso, Rafuxo? É isso aí. Pra quem é mais arrojado, então? Esse aí é pro cara que é arrojado, né? Pro cara que tá almejando aí... sofisticado. Meu irmão, eu tava fazendo umas simulações lá. Cara, me surpreendeu mesmo, cara. Simulações, eu digo porque eu não tenho dinheiro pra investir tudo aquilo. Mas eu tava pensando, ah, caso eu tivesse isso aqui, ia ser, não, me render isso. Não, mas sabe o que você faz? Você coloca 10 reais e imagina que é 10 milhões. Aí você já fica... tem que começar de algum lugar. Verdade, tem razão. A Horizon também está com uma campanha magnífica que até o dia 30 de novembro, a cada R$500 investidos, você ganha um cupom para concorrer a uma viagem com acompanhante para os Lençóis Maranhenses. Acesse o site, solicite uma abertura de conta na área do cliente e fique à vontade para tirar todas as suas dúvidas
com o especialista via WhatsApp. Tá tudo aqui na descrição, tá certo? Invista hoje, prospere amanhã, seja... Horizon! Isso aí. Fala do Hiroi Designer também, pra você que quer fazer um designer da hora, quer ter uma identidade visual legal, quer estar com uma imagem show de bola na internet, você tem que ter isso. Ainda mais nos dias de hoje, é muito concorrido. Então você precisa de um cara que manje do que vai fazer. Então a nossa dica é o Hiroi Designer, tá? Você que quer fazer serviço de banner, layout pra rede social, thumb pro canal. Mas o que, Rafael? Também tem, pode fazer o layout pra aquele canal roxinho lá. Ah, tá. Onde o pessoal faz stream. Deixa que as coisas estão aqui. Pra joguinho? É. Sabe? Ah, lá tem as abas, as informações. Onde tem as abas? É, pois é. É verdade. O mundo hoje é virtual. Se você não tiver algo exclusivo e bem apresentável, você fica ali fora do mercado de trabalho, aí desse mercado tão competitivo que é a internet. Então não quero que você seja um imbecil e fique aí perdido. Por isso eu vou dar a dica aqui, vou dar o Instagram do garoto, que é o @hiroi_designer, soletrando @hiroi_designer no Instagram, o telefone 948544815, 948544815, e para conhecer mais do trabalho dele, na descrição tem o portfólio atualizado, é isso? É isso aí, só olhar aqui na descrição, tá tudo lá. E agora eu vou falar do Otávio Leal. Você sabia que o mapa astral é uma ferramenta poderosa para sua vida? Você quer o mapa astral completo, revelando suas missões no âmbito profissional, amor, familiar, saúde, espiritualidade, sexualidade e sobre como lidar com as dificuldades da vida? É, meu amigo, o mapa astrológico Otávio Leal te traz isso e muito mais. Para quem adquirir o mapa astrológico aí do Otávio Leal, ganha também uma mandala e um mantra pessoal para proteção e motivação. Tudo isso com valores super acessíveis e com parcelamento. E vale a pena falar que o mapa astral vale para a vida toda, tá bom, gente? São em torno de 2 horas e meia de explicações sobre sistemas astrológicos da sua vida. Eu ganhei um, você ganhou um, Rafuxo? Ganhei, completaço, cara. E fala sobre tudo lá, cara. Sobre o sol, a lua, sobre... Cara... O sol, a lua, o mar e as estrelas. Inclusive é um ótimo presente de Natal, formatura, ano novo, aniversário para aquela pessoa querida também. E é o seguinte, para você que clicar no link que tá aqui na descrição e direto no WhatsApp do Otávio Leal e falar que veio pelo Isto Não É Podcast, você ganha também um curso, tá bom? Aí da Humane Amor. Como é que você faz para acessar o site e conhecer um pouco mais? www.humaneamor.com.br, tá? humaneamor.com.br. Lá você consegue pedir o mapa astrológico pro Otávio Leal ou também através do WhatsApp, que como eu disse, aqui na descrição tem um link, você clica nele e cai direto no WhatsApp e lá você consegue falar com o pessoal do Otávio Leal. Só mandando mensagem agora, eles vão estar te respondendo lá no horário comercial, tá bom? Então, recomendamos aí o mapa astrológico do Otávio Leal. Rafael, acabando aqui, apresente o nosso convidado de hoje. Seja bem-vindo, Marcelo Deldebbio. Salve, galera. Bom dia pra quem é de bom dia, boa noite pra quem é da boa noite, 93 pra quem é de 93. É, 93 pra quem é de 93. Estamos aí hoje, cara. Vamos falar de quê? A gente é o quê? Terceira, quarta vez que eu venho aqui, cara. Ontem foi aniversário do Crowley, hein? Ontem foi aniversário do Crowley. É. Comemorou? É, comemoramos, lógico. Feriado nacional. Verdade, feriado nacional. Feriado nacional por causa do aniversário do Crowley. Certeza. Certeza absoluta. Temos também aqui o Vitor, como eu disse lá da panela. Seja bem-vindo aí, irmão. Oi, gente, tudo bem? Vitor. Hoje aqui estou mais como estudante, né? Para pegar, trocar uma ideia com o Marcelo aqui, com o pessoal, o Felipe do Isto Não É. Boa tarde, boa noite aí. Boa tarde, boa noite, bom dia. Mete um bom dia também para... Pro pessoal falar, porra, da hora, tal. Tá? Não é que ele tá nervoso, é que ele... precisa ficar nervoso não, tamo junto. Marcelo, a gente veio aqui hoje mais pra abordar de início aí essa parada do hermetismo, entender um pouco melhor sobre o que é o hermetismo, né? Mas antes da gente começar falando disso, pedir pro pessoal que tá no chat, você que tá no chat, pode mandar sua mensagem. Assim que eu tiver acesso ao canal que eu fui deslogado, do meu próprio canal... a gente vai começar a ler as mensagens aqui, então basta se inscrever no canal, você se inscreve no canal, ativa o sino de notificações, atualiza aí, já pode começar a mandar sua mensagem que a gente vai estar lendo. Se você quiser ajudar o canal com o superchat, tá aí embaixo o cifrão, você clica nele, acima de R$5 a sua pergunta fica em destaque, você consegue mandar o seu superchat ou através do Pix também. Isto Não É Podcast @gmail.com. Tá também na descrição aí, assisto na podcast@gmail.com, que é o Pix que você envia e o beneficiário aí tá como Rafael Lima,
do Pix. E você pode se tornar membro do canal também. Deodébio, você já falou sobre isso aqui outras vezes. Mas... já, mas, cara, sempre é legal, sempre é divertido de falar de maçonaria, hermetismo, magia, sempre é legal. Até... e sempre tem alguém que tá assistindo que nunca chegou agora de paraquedas, vai falar, isso, pô, quer falar. É esse cara? A última vez que você veio aqui foi com o Magog? Foi, acho que a gente falou de tanta coisa, não, aqui, mano. Aqui, não, é que eu tô tentando fazer as contas aí, acho que faz mais ou menos uns 100 programas. Acho que uns 9 meses que eu vi o vídeo do... Faz uns 9 meses. E de 9 meses pra cá, obviamente, outras pessoas se tornaram inscritos do canal e não conhecem desse assunto, não conhecem sobre a sua vivência. Pra quem não te conhece ainda, fala um pouco quem é o Marcelo Deodébio, porque é engraçado, né, que no sábado eu tava falando com o Douglas Bezerra e ele até tava falando pra Sara assim, meu, eu acho que o pessoal não consegue... Acho que os meninos, às vezes, não tem nem noção dos convidados que eles trazem, porque são uns caras muito foda, tal, mas igual o Deodébio, é um cara que tem muita relevância, tal. Eu tô ligado da relevância que você tem, mas, realmente, às vezes, algumas pessoas fora dessa bolha não sabem da relevância que algumas pessoas que vêm aqui têm, como você. Então, assim, quem é o Marcelo Deodébio? Mano, quem é o Marcelo Deodébio? Se eu soubesse disso, eu já nem tava mais encarnado aqui. Essa é a pergunta. Quem é você? Essa é a pergunta. Aí eu acho que vou falar. Então é melhor seguinte, falar. Acho que falar assim, como é que eu tô até agora? Né? Como é que eu cheguei até aqui, né? Por que vocês me chamaram, né? Então, vamos nessa. Na verdade, acho que assim, geralmente meu público, a galera que me conhece, divide em duas partes. Tem o pessoal mais velho que jogava um treco chamado RPG na década de 80 e 90. E aí eles conheceram Dragão Brasil e o Trevas, o Arcanum, o 3DT e os jogos de RPG, na época de banca de jornal. Daí essa galera, eu costumo falar, é o Deodébio, os caras, caraca, fica louco. Aí tem o pessoal que me conhece da maçonaria, da Rosa Cruz, né, e dos primórdios do blog A Lenha, quando tinha o Sedentário e Hiperativo ainda, numa época que não tinha nem rede social, e a gente tinha um dos primeiros blogs de hermetismo, que chamava Teoria da Conspiração, que a gente começou a escrever sobre ocultismo, né? E tem o pessoal que conhece do Projeto Mayhem, né? Das entrevistas que a gente costuma fazer com a galera de ordem iniciática, falar sobre os caminhos iniciáticos e tudo mais, né? Então, como é que eu comecei, cara? Eu comecei, tipo, como todo mundo, curioso. A gente cresceu em família espírita, fiz um intercâmbio onde eu caí numa família de bruxos, de druidas. Na verdade, depois, 30 anos depois, eu descobri que os caras, na verdade, eram dissidentes de uma ordem que era da Wicca, que brigou com os caras, porque os caras tinham incorporação no meio, e aí, tipo, incorporava espírito, tinha uma parada, e os caras eram super reclusos. Aí vim pro Brasil, e quando eu voltei, eles me arrumaram, sei lá, literalmente um gradado, um container de livros, que eu era apaixonado por mitologia, né? Então tem muita gente que me conhece pelo livro, que a Enciclopédia de Mitologia. E, cara, aqui no Brasil não tinha nada naquela época. Imagina uma época que não tinha internet, porra nenhuma. E eu comecei a dedicar a minha vida a falar assim, cara, eu tô traduzindo as definições de deuses, de divindades, dos livros, para publicar uma enciclopédia de mitologia. Aí depois eu me formei arquiteto, e nesse meio tempo eu tava jogando RPG. O Marcelo Cassaro, coordenador lá da Dragão Brasil, editor na época, ele falou assim, cara, precisamos fazer um RPG brasileiro, né, pra competir com Dungeons and Dragons e tal. Dungeons and Dragons é aquele do Caverna do Dragão, do desenho animado e tal. Eu falei, beleza, vamos fazer um que tenha magia de verdade. E aí coloquei as coisas da Cabala, Árvore da Vida, Hermetismo, dentro do jogo. E esse jogo explodiu, cara. Ele foi um dos RPGs brasileiros mais vendidos da história, assim, por anos. Depois ele só perdeu pra Tormenta, que passou e hoje é o top de todos, que é do próprio Cassaro, do trio. E aí tava numa dessas. E nesse meio tempo fiz essa enciclopédia de mitologia, que era um dos maiores livros de mitologia comparada em língua portuguesa. E aí que ficou divertido, porque eu tava na Bienal do Livro e eu encontrei um cara chamado Wagner Veneziano Costa, que era o dono da Madras Editora. Então, se você está assistindo isso aqui e gosta de ocultismo, você provavelmente deve ter uma dúzia de livros da Madras. Madras. Né? E na Bienal, ele sempre tinha no centro da Bienal aquela pirâmide assim, no meio. É facílimo de achar os caras e tal. O Wagner ele já é falecido, mas ele viu a enciclopédia e ficou maluco. Né?
E aí ele me convidou, cara, você quer entrar pra maçonaria? Aí eu, caraca, mano, maçonaria, naquela época ainda era séria. E eu falei assim, puta, eu quero, né? E aí fui iniciado na maçonaria na loja Madras, que era, tipo, a loja esotérica da América do Sul. Então pensa que todos os autores de ocultismo, de cabala, de hermetismo, tudo que tinha da Madras, eles se reuniam numa loja maçônica. E também a galera da Umbanda, da Quimbanda, o pessoal do Rubens Sarracene, Comino, o Adriano Camargo, vários que são muito expoentes hoje. Os livros do Comino até hoje são da Madras. São da Madras. Passaram por lá. E o que, que a gente fazia? Se reunia uma vez por semana, aí eles escolhiam um cara que era top numa área de ocultismo, o cara dava uma palestra, e aí a galera, que era cada um expert numa área, comentava e fazia comparações, e o cara falava assim, pô, aqui na Quimbanda a incorporação é assim, assim, assado. Daí o outro cara falava assim, pá, mas aqui no Reiki a gente tem tal e tal técnica. E aí a gente foi trocando muita ideia. Então muita gente acha, compara a Madras, essa loja a Madras, como a própria Golden Dawn brasileira, era onde os magos se reuniam aqui, né? E aí de lá teve a loja Aleister Crowley, né? Então ontem, aniversário do Crowley. Paca, que foi um dos grandes mestres de Telema aqui do Brasil, maçom também, ele já falecido, fundou a Crowley, que era uma loja maçônica de telemitas, que era praticamente uma loja mágica, para fazer ritual dentro. E lojas onde tinha rituais de Umbanda dentro, de Quimbanda. Não no dia de loja, eles variavam, mas é porque quase todos os maçons lá eram macumbeiros e essa parada. E aí nessa parada eu comecei a dar palestra dentro da maçonaria. Até que eu tava em Fortaleza e encontrei um cara chamado 8 Bits. Eu dei uma palestra de Jesus, do Natal. Uhum. Muita gente começou por esse texto. Ele falou assim, você não quer escrever um blog? Eu falei, que cazzo que é um blog? Em que ano isso, Marcelo? Mano? Cara, isso deve ter sido 2007, eu acho. E aí comecei a escrever o Teoria da Conspiração, que nem fui eu que escolhi o nome, foi o pessoal do Sedentário. E aí não parou mais, cara. Fui escrevendo e postando, a gente vai chamando gente e tal. E aí na pandemia a gente começou um blog também, que a gente tinha um evento que a galera se encontrava pra ter palestra, essas coisas. Aí na pandemia não deu, os caras falaram, por que você não chama teus amigos das ordens pra entrevistar e fazer um bate-papo? E aí começou o bate-papo Mayhem. E aí eu juntei com a galera do Morte Súbita, do Enochiano.net, de todos os grupos que falavam de ocultismo, e a gente começou a entrevistar os chapa. E aí tamo junto, deu quase 400 episódios até agora. Caramba. Então acho que é isso, basicamente. A Enciclopédia de Mitologia está na quinta edição. Ela é o trabalho mais completo em língua portuguesa de mitologia comparada, né? Eu quase entrei para o Guinness Book. Eles contactaram e falaram assim, ah, teu livro, ele tem o material para entrar para o Guinness e tal. E aí que eu descobri que o Guinness Book, na verdade, ele não é um grupo de pessoas legais que juntam os recordes e colocam no livro. Tem que pagar, eles, né? São uma agência de publicidade. E aí tem que pagar, e não é pouco, então, infelizmente, eu ganhei, mas não levei. Mas é um livro que mais completo de mitologia em língua portuguesa. Entendi. E aí, como continua, tem o livro de cabala, livro de tarô que eu escrevi com a minha esposa. Inclusive, eu trouxe dois livros do Marcelo aqui pra ele autografar pra mim, gente. Mano, eu vou ficar com vergonha. Eu falei que eu vim como fã mesmo, né? Mas vocês veem como, tipo, no próprio discurso dele, esse conceito de ágora, né? Tipo, realmente uma praça ali onde você pode pegar, ter gente de ideia diferente, de visão diferente, fazendo discurso, fomento e conhecimento, né? Eu vim aqui, que eu sou amigo do Felipe, por uma causa meio distante, assim. E quando ele falou que eu poderia, pô, trocar uma ideia com um autor que eu curto muito, é o que eu falei. Eu entrei nessa daí de... Mostra pra gente. Olha os livros, cara. Que bonitos os livros. Vira cara. Essa... Vamos fazer um merchan. Fazer um merchan. Gente. Eu não tava esperando isso aí, não. Ele é inteiro colorido. Olha que bonitos os livros, cara. Isso é muito bem trabalhado, né, Marcelo? E as folhas também, né? Tipo, é tudo. Não, então isso aqui era o seguinte, cara. Eu bati... em umas 15 editoras, inclusive na Madras, quando fui fazer. Porque eu falei, cara, eu tenho um livro de cabala, mas é história da arte e cabala, né? Minha formação é arquitetura e história da arte. E ele tem que ser todo colorido, porque eu tô demonstrando que a galera da Idade Média, do renascentismo, os caras tinham esse conhecimento de hermetismo, conhecimento de cabala, nas cores e tal. E os caras punham nos quadros. Como é que eu vou fazer um livro preto e branco pra explicar que os caras usavam as técnicas de cores baseado na magia?
E aí os caras, você tá louco? O tamanho desse livro. Não deu. E aí, por sorte, a galera do Catarse tava surgindo, assim. Eles começaram a explodir financiamento coletivo. Você vê, né? Minha esposa fala que a minha vida é tipo como se fosse uma parte mágica, que eu tava sempre no lugar certo, na hora certa, onde a coisa funcionava. E aí a gente fez um financiamento coletivo, eles foram os recordes do Catarse na época, né? E a gente conseguiu fazer. Então, esse processo deu certo, ó, aqui essa já é a segunda edição. Cadê a canetinha aí pra dar um autógrafo? A caneta é mágica, não vai aparecer do nada, ó. Vai. Obrigado. Mas era pra você jogar, Victor, né, cara? Victor. Não, mas tipo, vou falando enquanto isso, gente. O legal também é que, assim, né, gente, principalmente pra quem estuda isso daí independentemente, vocês veem o quanto é difícil você achar material, né? Em inglês já é difícil você achar material de qualidade, dependendo do que você for buscar. Sim. Mas, tipo assim, em português, poxa, eu não conheci o Marcelo pelo trabalho de mitologia, mas justamente acho que, assim, você tem um material de cabala e hermetismo nesse nível de explicação, né? É, tipo, com esse detalhamento tanto simbólico quanto cultural, eu acho que eu digo, pra mim é um dos melhores livros até se eu comparasse com livros de língua inglesa, né? Tipo, é realmente um trabalho inédito. E que eu falo de, poxa, é muito legal como a informação pega e atravessa lugares. Vou aproveitar, né, que o cara já fez o merchan, né? Vou mostrar o de tarô também. O de tarô, vai ter que vir minha esposa aqui, porque ela é coautora, a Pri, que a gente dividiu. Eu fiz a parte histórica, uhum, e ela fez a parte que eu acho que é a parte mais importante de todo o livro de tarô, que ela teve a sacrossanta paciência de fazer todas as combinações das cartas. O pessoal tá até falando aqui, ó, chama a Pri Martinelli. É, ela tem que vir, ela é tímida. Eu falei, ela deve estar assistindo. Eu falei, porra, Pri, vamos dela, né? Não sei, poxa, falar poderia nada. Poderia ter vindo, falei, sabe, falar, não, falar, né? Olha isso. Mano, para. Minha esposa é o seguinte. Fala pra ela que eu tô 240. Ó, ela tá escutando. A minha esposa, ela é o seguinte, eu vou contar a história dela só pra vocês verem. Eu sou criança crescida em Lego, em casa. Puxa o microfone um pouquinho pra você. Ela cresceu numa fazenda. Então, enquanto a gente tinha 6 anos e tava brincando lá com o G.I. Joe, não sei o quê, ela tava com os primos com a faca no negócio no meio do mato, caçando os cocos pra passar a tarde se alimentando, andando a cavalo, fazendo os magia roots da terra, cara. Mas, Marcelo, o negócio é o seguinte, cara. E ela bruxa, mano. Sabe? Médium absurda. É que aqui... Taroga, meu... foda e fica com vergonha de vir. Não, mas é que aqui o negócio... ó, não tem ninguém aqui, né? Aqui a gente tá trocando ideia como se estivesse numa mesa de bar. Eu vou convencer aqui, né, ela a vir. E... Vem, poxa. E esse pessoal que é mais de lugares mais simples, assim... Meu, são as pessoas mais legais de trocar ideia, cara, que tem uma ideia que desenrola mais ainda, cara. Ela é inteligentíssima, eu sou tipo, cara, todo dia eu ajoelho e falo assim, caralho, eu sou o cara mais sortudo do mundo de ter essa mulher de esposa. Que a mediunidade dela e a habilidade que ela tem de sensibilidade, entender as pessoas, sensibilidade, a inteligência pra, tipo, cuidar da pessoa. Tipo, às vezes o cara vai lá fazer uma consulta, alguma coisa com ela... Tá fudido, assim, zoado, e ela consegue, tipo, entender o que tá passando, ver os símbolos dessa parada. Eu costumo falar assim, eu sou quase um autista, né? Eu tenho Asperger num nível. Então eu escrevo enciclopédias e a coisa toda racional. E ela domina o campo emocional, assim. Então a gente acaba fazendo um casal, tipo, se completa, foda, né? Muito completo. Você acha que esse contato com a natureza traz uma sensibilidade maior nesse lance aí? Traz, cara, faz muita falta, cara. Eu fui pra, às vezes, em férias, vou pra fazenda lá e você vê que, quando você tá dentro do mato, os espíritos respondem de um jeito, cara, que não tem isso. Às vezes você tá, sei lá, numa loja maçônica e tá fazendo evocação de um anjo enoquiano, ou Exu, ou qualquer coisa. É a mesma coisa que se alguém tá, tipo, no meio de um mato mesmo, de mata virgem, de floresta, né, de fazenda... A hora que você chama os espíritos do mato, a coisa é muito mais forte. Não, no, mato, você tem muito mais conexão mesmo. É que você vê até a diferença, né? Tipo assim, ó, a gente tá acostumado a ficar muito em ambiente fechado, né? Trabalhando, estudando, você tá sempre com uma luz aqui, quatro paredes aqui. E você vê que quando você tá em um lugar controlado, você pode muito bem ali pegar e decidir os estímulos que você vai submeter. Pô, vou escutar uma música aqui, né? Quero o ar-condicionado aqui. Agora, quando você tá solto na natureza, você tá na rua, você tá num campo ali, meu, você não escolhe escutar o vento. Né? Você não escolhe pegar e sentir ali a terra no seu pé. Você não vai escolher, tipo assim, o passar frio.
Então, tipo assim, é algo que... ele que escolhe o que você vai sentir. Exato, né? Exatamente. Você tá no meio. Você sente, né? Quando você é pequeno, você faz parte ali do ambiente. Você resumiu, você sente quando você é pequeno. Eu falei ontem pro Magog, quando eu fui lá no templo lá do Thiago Alves, lá no Acachalon, lá que eu tinha consagrado lá o Cubensis. Mano, só eu consegui entrar numa vibe mesmo de entender uma parada meio que minha interior. Engraçado, tem a parte lá da oca ali, onde fica fogueiro, o pessoal e tal. Fica uma parte como se fosse de uma varanda, de uma chácara. E a parte do mato mesmo. Eu só consegui entrar na parada mesmo quando tava no mato. Quando eu fui pro meio do mato, que eu tipo meio que desapareci de todo mundo. Não desapareci porque é fechado, mas assim... Fui pro fundo do mato ali, sentei, mano, ali eu ouvia falarem comigo, mano. É, mas você vê como é muito negligenciado isso daí. Tipo assim, às vezes a gente pega, acha que sabe de tudo porque viu um vídeo, né? Porque não. Tá escutando aqui, só que quando você pega... Experiência mesmo, né? Não é insubstituível, negócio, é insubstituível, né? De fato. Não, a gente não sabe de nada, mano. Não, pô. A gente vai revendo com cada programa que passa aqui, e a gente vai vendo com pessoas sérias, né? A gente vai vendo que, cara... As coisas são muito mais além do que a gente imagina. E assim, a gente tem... não sei se é infelizmente, porque para algumas pessoas é felizmente, mas a gente cresce com uma visão de que o mundo da magia é o mundo de que essa bola aqui vai bum, bater no teto, voltar, e vai se transformar num dragão, vai pular no teu pescoço, no espírito. Não, não é, cara. É. Magia não. É o autoconhecimento, cara. Não adianta nada. Isso é... pirotécnico. Eu acho que assim, né? Tipo, tem muita gente chegar na parte da magia, parte espiritual, né? Eu vim de um campo diferente. Eu vim da filosofia, né? Eu estudava bastante filosofia. E aí, quando você pega e chega numa parte que você não tem mais uma resposta além da teoria, né? Realmente, além das qualidades de lógica, gramática, retórica, você começa a pensar, putz, o que eu faço agora, né? Eu acho que magia, muito mais do que ser algo inexplicável, né? Algo misterioso de fato, eu acho que é realmente algo assim. Quando você começa a pegar e estudar de fato, se você for ver qualquer ciência hoje, quando ela toma ela por profundidade, já está se tornando o quê? Metafísica quase. Tanto a física como a gente conhece, né? Tipo, até a própria filosofia, se você for olhar, não tem nem como a gente pegar e falar em o quê? Causa primeira, finalidade última. Então, tipo assim, a magia ela vai surgir como um ponto, pelo menos para mim, que eu digo, né? De um caminho independente, para você se sentir um sujeito atuante, né? Porque não adianta nada você pegar, olhar pro lado, pô, você entender como o mundo funciona, você ter a sua visão ali, mas você não pegar e se sentir um sujeito que possa poder ter alguma ação, né? Porque você não tem mais nada, né? A parte de magia que você tem, é o ocultismo. Cara, que ocultismo? Tá na internet, não tem nada oculto. Tipo assim, o pessoal... Então, magia é o cara agir no mundo, né? Tipo, o pessoal fala de magia, poxa, magia é fazer as coisas de acordo, né? Mudança de acordo com a vontade. Poxa, pega um McDonald's da vida, quando ele faz o anúncio ali. O cara faz você tirar o dinheiro que você trabalhou. O cara faz você sair da sua casa, gastar gasolina, deslocar seu corpo pra ir lá e consumir o produto que ele te fez. Isso não é magia? Isso é magia. Né? Então, se você for ver nesse ponto, né, de... Isso é algo que, por exemplo, pra mim me afastou muito de procurar, por exemplo, tentar achar alguma tutoria externa, algum mentor, alguma coisa, porque você começa a olhar do ponto que, tipo assim, você vê que os maiores magos de fato é quem fazem as coisas acontecer no mundo real. É, o cara que tava tendo uma vida boa, porque você vai olhando assim, a gente tava vendo vários exemplos, né, da galera, dos quibandeiros mal, os satanistas do mal, e aí o cara é ameaçado, e aí ele foge, aí fala, cadê Lúcifer? Onde está Satã pra te proteger, né, cara? O cara tá vendendo pacto de proteção, é ameaçado na internet e foge. Isso acontece. Eu sei, acontece, cara. Aí o outro cara fala assim, não, estamos fazendo amarração. Aí você vai olhar, o cara tem um maior casamento posta. Aí você fala, cara, como é que é a vida? Se você não é mago, como é que você tem que pôr esse negócio em prática e fazer a coisa funcionar? Isso é a magia. Aí você mostra. Cara, e às vezes você vê os caras mais magos que tem, o cara tem uma vida tranquila, cara. Tá lá na coisa dele, o cara tá feliz, tá com graninha, não falta nada. Isso é a magia de verdade, cara. É ser feliz. É porque o pessoal acha que prosperidade ou alguma coisa do tipo é você ser um cara... Seu Instagramer. Não, é você limpar a bunda com dinheiro, cara. E não é isso. Você, cara, você não é, cara. Você viver bem, você viver sem te faltar nada e podendo, às vezes, até dar uma exacerbadazinha aqui, já basta pro cara. E ele tendo paz e tranquilidade, mano... É porque, tipo assim, se você for ver a magia no caso, quando você se coloca como um sujeito atuante, você tá tirando o motor primeiro de fora, né? Se você for ver o cara que só se preocupa com dinheiro, é aquela coisa. E quando você conseguiu o dinheiro, o que você vai fazer? Dinheiro não é uma preocupação. Uma vez um mestre maçom falou pra mim, ele falou assim, cara, o que é a definição de rico? Ele falou assim, cara, eu acho que eu sou rico.
Minha definição de rico é assim: eu vou no supermercado e eu não preciso olhar o preço das coisas que eu quero. Essa é a definição de rico. Ele anda com o carrinho, ele compra o que ele quer consumir naquela semana, não é nada exagerado, não é nada fútil, não é nada ostensivo e tal, sem ter que ficar olhando o preço de marca e tal. Ele falou, isso é rico. Tipo, você fica olhando ele fala, mais barato. É, eu falo assim, eu quero viajar para tal lugar. Que lugar é legal e tal? Ele programa a viagem dele e ele compra lá a passagem. Pronto, cara. Ele falou, não preciso ter jatinho, não preciso ter carro. Essas porra que a galera tá ficando doente, cara, por causa de Instagram. Mostrar, né? E é tudo falso, cara. Você vai olhar os caras de Instagram, não sei o quê, os caras tudo com problema psiquiátrico, psicológico. E você fala, mesmo dentro da magia, você fala, porra, mas é muita ostentação, você tá fazendo o quê? Tá vendendo um... É porque se vende isso, uma né? Uma parada. E o pior é a galera que compra, né, cara? Porque se não tivesse os influencers, tem os influencers. Pois é, mas se compra isso... Porque tem muita gente que ganha dinheiro. É, porque tem gente que tem a necessidade. É. Mas antigamente era aquelas revistas de artista, né? Hoje é as redes sociais. A gente vê um tênis que custa R$2.000. Poxa, por que um tênis precisa custa de um tênis que custa R$2.000? R$10.000? Então, tem alguns que custam até mais, R$100.000. Mas aí você entende, você acha que um tênis deve custar R$2.000? Tipo assim, em termos de filosofia, no caso, o valor não é o material em si. O tênis é pra você calçar e seu pé não pegar e zoar você pisando. É. O que tem ali, o valor agregado, é simbólico. No caso, tipo assim, é você olhar, vai ter um influencer usando. Isso, você olhar, exato. Vai... Mas tipo assim, você ser rico não é você ter muito, é você precisar de pouco. No final das contas, é justamente o seguinte, essa galera é abastada, você tem um monte de posse ali, aquela coisa, você trabalha, você vai lá, dá um jeito, tem. É sinônimo de sucesso? Não, né? Mas se você for olhar, acho que sucesso pra mim, ele é o cara que não fala, eu tenho muito, mas ele fala, poxa, já não tenho mais necessidades, tenho tudo que eu preciso. Isso é ser rico. Pô, eu conheci tanto mestre, cara, que os caras, tipo, moram no interior, o cara tem uns cachorros, tem a casa, tem o pomar... O cara vive em paz, cara, o cara tá tranquilo, sei lá, uma vez por ano o cara viaja com a esposa. Porra, e tá aí, o cara tem tudo que ele quer. Marcelo. Pra que você precisa de ficar desesperado falar assim, mano, iPhone, sei lá, 15, 14, eu nem sei que número que tá. 14, e aí no próximo é o 16, aí o cara já fica desesperado, o cara já entra em nóia, nem terminou de pagar, porra, do outro... E aí o cara vive sempre em estresse, cara. É um burrinho com a cenoura, né? E é um problema, e a magia hoje tá nesse ponto, cara. A galera tá presa nessa teia. E aí o cara não consegue ter paz, cara. Paz é o segredo da magia. Uhum. Foi mal. Só uma pergunta aqui do chat do Freedom Games. Aqui, ó, não é super chat nem nada. Então, galera, a mesma coisa, ó. Pode só se inscrever no canal. Ativa o sino de notificações e pode mandar sua mensagem, tá bom? Você que tá assistindo aí pelo link, tá no navegador, alguma coisa do tipo. Fecha o navegador, vai no seu aplicativo aí do YouTube, seja no iPhone, no iPad, na casa do caralho, no Android, entra no aplicativo do YouTube, procura lá Isso Não É Podcast, fica melhor pra você comentar, dar seu like, se inscrever aqui no canal, tá bom? O Freedom Games perguntou aqui, ó, pergunta algo que ele aprendeu que poderia mudar a vida de alguém, ou dicas pra quem está desnorteado, ou seja, quase todo mundo. Quase todo mundo, vamos dar uma dica boa, sai dessas merda de rede social. Você gosta, tá? Não, mas eu preciso ficar. Isso não é podcast, gente. Eu preciso ficar. Então, beleza. Então, vamos olhar o que você tá seguindo. Filtrar. Filtra essa merda, cara. Gaste seu tempo com coisas úteis. Pega o Reels. Sei lá, aprenda... Você gosta de cozinhar? Então, pega... Acompanhe canais que o cara cozinha. Você gosta de engenharia? Acompanhe canais de engenharia. Tipo, para de dar poder pra gente estúpida. Não caia no algoritmo. Cara, não caia no algoritmo. Começa a limpar a sua rede social e tenta ficar o mínimo possível. Você vai perceber que você começa a ganhar tempo pra caramba na tua vida. Porque você assim. Então isso já ajuda. Aí você fala, pô, mas eu não tenho nada. Como é que é essa dica? Só essa dica já vale ouro. O tempo que a gente perde e não percebe em redes sociais é absurdo. Eu tava... Mostra. É, eu mostrei pra ele que eu falei, eu não tenho Facebook mais, Instagram e nem nada, né? A minha esposa vê e eu tenho uma equipe. Porque isso consome muito tempo, cara. E aí, depois que eu acabei... Fui viajando e eu fiquei sem. Na verdade, eu tomei uma bronca do Zuckerberg, eu tomei 30 dias de gancho. E aí você fica igual um drogado no começo, né? Uma semana você fala, caralho, a rede social... A rede social... Né? Aí depois de uma semana você fala, quer saber, cara? Não tá fazendo tanta falta, assim, tudo... Aí depois você olha e fala assim, por que eu segui essa porra aqui?
Aí era que já tava assim, tipo, 20 dias, você tava assim, você não tinha mais tempo, cara. Você aumentava as coisas que você tava fazendo. A hora que deu 30 dias, o cara me liberou e falou assim, eu não vou voltar pra essa merda. Daí eu falei, Pri, eu não vou voltar pra esse negócio. Então agora, gerenciei esses trecos, eu apaguei e pronto. É só pra mandar mensagens. E aí que eu comecei a perceber mesmo, porque é como se a gente tivesse viciado, cara. Você andando no metrô, assim, as pessoas parecem zumbi. É assim, é assustador, cara. Quando você percebe, sai, né, da Matrix, mesmo, você começa a olhar em volta e fala, caramba, mano. Tá, isso aí você dá aquelas olhadas e tal, e é só baboseira que a galera tá perdida ali. É TikTok. E TikTok, caraca. Então você consegue, assim, se livrar. E é tipo uma droga, eu não tô falando que é fácil. Não, o cara pediu uma dica. Ele não, eu não disse que é fácil. É tipo, que nem outro dia, alguém me mandou um documentário foda de pornografia. Da galera viciadaça em pornô e os caras não sabem que estão. E aí, tipo, tá causando maior problema nos jovens. É, e na porque... vida sexual mesmo. Né? É, tipo, os moleques de 20 anos e tal, que começa no pornografia, você fala assim, caralho, é mó absurdo isso, né? Daí você vai olhar e fala, pô, deixa eu olhar pra ver o que tá acontecendo, né? Ah, tipo, todo mundo vê pornografia, você é homem, né? Eu parei de ver quando minha filha nasceu. Então faz, sei lá, 10 anos atrás, o começo. Porque naquela época tava começando aqueles pornô escrotão. Que era tipo, o pai pega não sei o quê, a mãe pega não sei o quê, o cunhado come não sei da onde e tal. E eu larguei de vez. E aí você passa, é quase como um detox, sim, a parada, sim, né? É igual a droga. E aí depois, pum, aí você não precisa mais. E aí você percebe que mudou e você abandonou. Mas completamente. Mas você vê que tem uma diferença bem... Mas aí depois eu tava conversando com a galera da Demolay. E os moleques estavam, tipo, zoados nessa parada. Aí eu cheguei pra eles e falei assim, pelo amor de Deus, caras, para com parem isso. De assistir essa merda. Uma outra dica também, cara, se você assiste filme pornô, pornografia da internet, cara, corta essa merda. Não tô brincando, corta essa merda. Corta, simplesmente para. Deleta os links e tal, apaga o que você tiver e fica sem. Se eu não me engano, são acho que 90 dias que o cara tem que ficar sem pra ficar livre, uma parada assim e tal. Depois... E pornografia não é masturbação, né? É diferente. É a dopamina, que tem a ver com o Instagram, no final das contas. Ah, por que a gente tá falando isso aí? Porque tem a ver com magia. Magia é você mudar a perspectiva da pessoa através dos atos mágicos. E energia sexual. Mas a energia que você tá colocando naquilo é a sua vontade, que ela podia estar sendo direcionada pra alguma coisa útil... E os jovens estão direcionando ou pra tipo uma pornografia, que é um sexo completamente tosco, ou pros Instagrams, que é os caras mostrando umas coisas que eles nunca vão ter, viagem jatinho e tal, né? Que aí o cara só vai ficando cada vez mais com a mente deturpada, e aí isso acaba refletindo nele. E aí no final das contas vai dar o quê? Tipo os jovens de 20, 21 anos com ejaculação precoce, e ereção, frustrados, o cara não consegue conversar com a mulher e tal. E, porra, eu atendo os moleques de 13 até 21, né? A ordem Demolay, homem, né? E, porra, comigo eu falo pros moleques assim, pelo amor de Deus, cara, sai dessa não, parada. Porque o cara idealiza ali que os caras do filme tem uma piroca de 40 centímetros. É dopamina, com umas mulheres com tudo... Com umas mulheres siliconadas que o cara pega 10 mulheres lá. E o cara fala assim, não, pô, eu não sou... Eu não sou isso aí. Ele vai trocar ideia com a mina, ele já fala, pô, eu não... Mas aí você vê a diferença. O pessoal hoje não consegue diferenciar também nem o que é erótico e pornográfico, né? Não consegue, não, cara. Não, outro? Não, porque o erótico já não satisfaz. Né? Exato, mas aí que tá no porque caso... Porque tá muito, muito fácil a pornografia. Não, né? E aí que a pornografia você não exercita sequer a imaginação. Sim. É esse o ponto. Imaginação... É muito... Imaginação é um muito forte. Um foco pra magia. Você perdeu a imaginação ali, né? Imaginação é um treco que é o foco pra magia. Uhum. E se você tá... E eu, até videogame mesmo, cara. Eu também ia sugerir, cara. Vai jogar RPG de mesa. Esse RPG de videogame e tal, que dá tudo pronto, que é muito rápido, que não sei o quê, ele come a imaginação. Com certeza. Então aí você teria três coisas. Redes sociais, pornografia... E excesso de videogame ou travar e não desenvolver a imaginação. Aí eu aceito a água, cara. Fazer copo aí? É que se vocês forem olhar do ponto de vista, pensa. Magia tipo assim, precisa, né? dessa criatividade, dessa imaginação. E é o que eu tenho mais enfrentado. Eu trouxe esse assunto e tal, porque essa semana, no sábado, eu tava falando com a galera da Demolay. E é um problema sério, né, pra garotada. Eu imagino que muita gente tá assistindo esse programa, deve ser do público masculino que tá na internet e tal. E provavelmente o cara deve ter olhado e falado assim, ah, mas eu nem assisto tanto. Não, eu peguei um cara que ele tinha 18 anos.
Daí ele falou, ah, mas eu nem assisto tanto e não sei o quê, né? Daí eu falei, ah, é? Então faz o seguinte, pega o seu histórico no fim do dia. Abre o seu histórico e olha e conta. Daí esse cara veio e falou comigo assim, tio Dodébio, caralho, mano. Eu tô assistindo, tipo, 5 horas de pornografia por dia, sem perceber. Mano. Daí eu falei, mas o que você faz? Ele falou, não, eu trabalho com vídeo, com áudio, com edição. E enquanto o vídeo tá subindo no YouTube, eu abro uma janela, vejo uns filmes, vejo umas fotos, aí fecho. Então ele tava crente que, tipo, sei lá, usava 20 minutos por dia. Mas a hora que o cara tomou um choque de realidade, ele falou, caralho, eu tô viciado nessa porra. Porque, e você vai, isso aí eu falei, isso tá se afetando? Ele falou, cara, eu tô meio fora da minha namorada e tal, eu tô com um monte de problema, não consigo chegar nas minas e tal. Não sabe qual que é. Eu falei, você não sabe por quê? Daí eu falei, caraca, mano, isso é muito, muito grande. É, a gente precisava arrumar um jeito de avisar isso pra essa molecada. E o TikTok ali, o Instagram, não tem filtro. É, o TikTok, né? É rápido também, né? A gente tá falando de pornografia, mas tem gente que mas ali, faz você TikTok, tá no TikTok ali... Você fica ali na mão, né? E tá lá, as minas rebolando lá e tal. É quase pornografia. O cara fala assim, vou ver aqui se as minas rebolando. Você acha que o cara passou as 5 horas que ele passou vendo pornografia, ele passou ali? Não, ele não passou... O problema dele é que ele não tava... Ele era, sei lá, ele não passou se masturbando 5 horas. Ele passou vendo, tipo, sei lá, quantas mulheres peladas diferentes esse cara viu... Ele deve ter visto em um dia mais mulher pelada do que um... Exato. Meu avô assim, viu na vida inteira dele, né? O pessoal da minha geração viu. Né? Então o cérebro do cara fica num outro nível. A dopamina sobe pra caramba. E as redes sociais manipulam isso, né? Então o próprio Facebook faz isso absurdamente. O Instagram faz isso absurdamente. O Reels, o TikTok mais ainda. E aí o que o cara perde? Criatividade, ele iniciativa. Tem essa iniciativa, o nível de dopamina fica super alto. Confiança, né? Confiança. E isso afeta a magia diretamente. Então a gente lida com a galera que tá estudando magia agora, 2 anos, 3 anos e 4. Os caras não conseguem fazer um ritual, porque eles não têm a rigidez para conseguir manter o ritual, que às vezes vai durar 10 minutos, 20 minutos. Não tem nem concentração ali. Não tem nem concentração pra isso, cara. Ô, Daniel, falando em rede social, e o que você acha ali também de aplicativos de relacionamento, tipo Tinder, essas paradas. Ah, eu já era casado quando tinha isso, eu só vejo pra dar risada hoje. Porque, meu, também nunca, é uma oportunidade, é um cardápio humano ali também, né, velho? É muito assustador, cara. Eu me lembro de ter visto uma vez numa festa que o pessoal pegou de um cara e ficou, tipo, zoando com ele, dando pra direita ou pra esquerda lá, pra sacanear o cara, escolhendo umas mina feia pra ele. Mas eu acho meio sinistro, cara, demais. É que é meio demais. Bizarro, meio Blade Runner mesmo. Não, eu tô casado há 10 anos. A gente tem um casamento maravilhoso. A gente pratica magia sexual e explica pra galera e tal. Mas a gente tem visto, principalmente amigas, né? A Pri trabalha com um grupo chamado Espelho de Circe, que é com mulheres. E a maior queixa das mulheres é essa. Tipo, ah, eu não tenho orgasmo, eu não consigo tal, eu não consigo um parceiro, os caras são escrotos. Tarará. E a queixa dos homens é, cara, eu tenho ejaculação precoce. Aí você fala, cara, mas tá toda essa juventude deturpada, cara. Como é que a gente consegue limpar isso? Como é que a gente traz esses caras pra magia de verdade? Pra magia de verdade. E aí, fechando, né, o parênteses, é o conselho pro cara, assim, sai de tudo que dá dopamina. Tudo que dá dopamina. Diminui, eu trabalho com isso, tudo bem. Hoje em dia a gente sabe, né, que você tem um podcast, coisa... Você é obrigado a fazer as dancinhas, as coisas, mas, cara, se é profissional, faz o que você tem que fazer... E vai pro mundo real. Aprende a cozinhar. Vai no parque. Traz algo útil ali. Tira algo útil dali. Lê um livro, cara. Uma das coisas que a gente fez, que é no Mayhem, até saiu da gráfica hoje. A gente tem os textos do Morte Súbita, do canal que a gente faz, a gente distribui uma revista. Pô, que bacana. Ah, mas o que é o conteúdo da revista? São os melhores textos dos... que são publicados cada mês. E, pô, mas já tá de graça na internet, tá? Sim, mas a experiência é completamente diferente, cara. No negócio que você tá lendo ali, o seu cérebro não fixa. O fato de você tirar um tempo, sentar numa cadeira, pegar um livro e ler, o teu cérebro processa de um jeito completamente diferente. Te dá mais profundidade, te dá, e é o que a gente tem percebido que a galera não tá conseguindo fazer hoje. É diferente ler um livro do que... A gente não tá conseguindo... É uma razão ativa, né? Se você pegar, você consegue pegar, assistir um filme inteiro, senta ali.
Né? Tanto que você pega, chega no final, você consegue entender como que aconteceu as coisas ali. Agora o livro pensa, tipo assim, você não tá colocando pra dentro, você tá tirando pra fora. Que a letra ali não tem significado por si, a palavra não tem. É, você precisa imaginar na tua cabeça. Tem que imaginar, é então, filme, você tá vendo, né? Tudo. Outra coisa que eu também vi, que eu vi outro dia com os galera do Demolei também, que eles estavam, tipo, assistindo os podcasts em velocidade 2. Sim, também tem velocidade 3. Daí eu falei, tá, ok, não, mas é por quê? Isso não é saudável, cara. E aí depois os caras estavam assistindo, escutando música em velocidade 2. Ô, louco. Eu falei, mano, por que você vai escutar uma música em velocidade 2, cara? Para! Não, isso é mais... Relaxa, cara, aproveita a vida, mano. Esse pessoal tá muito acelerado. Mas é o que você falou, né, Marcelo? Tem gente que não consegue, às vezes, por exemplo, passar o dia sem algum estímulo sensorial pra ocupar a cabeça. Aquele negócio de, às vezes, se você não tem imaginação ativa, aquele negócio, a todo momento você vai querer colocar alguma coisa ali pra dentro que não seja seu pensamento. Você tá pensando em qualquer coisa que não seja você. O Victor mandou bem. Né? É, você precisa pensar. E aí a gente vai pra aquela... Quem é você? Exato. Pois é. Quanto de você é você e quanto de você é o que o Instagram mandou você fazer? Uhum. E essa pergunta é tensa, cara. Essa é uma pergunta de magia que é muito profunda. Eu até falei com o Magog ontem. Os caras até vão falar que eu sou comunista aqui, mas tudo bem. Tô acostumado já. Pode me chamar de comunista, sou mesmo. Mas assim, a gente vive nessa pressão de produzir. A gente tá num mundo que já produz comida suficiente para todo mundo. A gente tá num mundo que 50% das pessoas estão morrendo de obesidade. Né? Uhum. Pô, ou, não diretamente, mas às vezes indiretamente, com doenças referentes à obesidade, com doença cardíaca, com diabetes, com uma porrada de coisa, uhum, assim. Tem uma outra porção morrendo de fome, uhum, né? Tá desbalanceado o negócio. A gente vive com gente com acúmulos de dinheiro gigante, uhum, né? Pô, será que não chegou o momento da gente diminuir esse lance da produção? Sei lá, das pessoas produzirem menos. Por exemplo, as pessoas trabalharem 5 horas por dia. Todo mundo trabalhar 5 uhum horas por dia. Né? E aí ia ter emprego pra todo mundo. Em teoria é lindo, na prática não funciona. Sim, mas teria que ter uma conscientização da gente ter esse tempo livre pra praticar filosofia, pra pensar. Só tem uma solução pra isso. Pra não vender. Escola. Exato. Só tem uma solução pra isso. Escola. Você tem que pegar a molecada. Isso tem uma parte do ocultismo que chama Árvore da Morte. Se todo mundo tomar consciência, eu acho que isso é um caminho natural, né? Esclifodes, que é o oposto da Árvore da Vida. E isso parte do primeiro caminho ali que você tem que ter. Escola, cara. Se um moleque não sabe ler e não sabe escrever... Como é que ele pode formular uma pergunta? Se ele não consegue formular uma pergunta, como é que ele vai obter uma resposta e fazer um questionamento? Mas, poxa, Marcelo... Então, essa é a chave de tudo. E a gente está, sei lá, é que não convém, 50 anos Marcelo destruído nisso. Não convém. Marcelo, vai demorar 50 anos no Brasil, então a gente vai estar ferrado. Mas não tem outro jeito, cara. Outro conselho é estudar, cara. Aprende palavras, aprenda a ler, aprenda a construir frases, senão você não vai conseguir... conectar filosoficamente as ideias. E aí você não vai conseguir questionar. E aí a galera que não questiona, a gente chega nessa aberração de país que a gente tem. E aí sim você consegue, porque se você tivesse uma escola decente, na qual você tem, sei lá, eu, galera da favela, os caras vão pra escola, mas aí o professor já consegue olhar e ver esse moleque, pô, esse cara tem talento pra música, separa. Sim. Pô, o cara sabe tocar violino ali. De repente, deve ter de favelado música, que sabe, né, tocar um violino, mas o cara não vai tocar porque ele nunca viu um violino na vida, não tá no gibi. O outro cara tem um talento pra matemática, e aí o cara vai ser, sei lá eu, fazer conta de papelzinho de vapor de droga. E aí os caras estão totalmente deturpando as qualidades dessas crianças e tá troco de nada, né? O professor finge que ensina, aluno, né, passa todo mundo e tal, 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 e a gente vai emburrecendo, né? Antes de continuar... Ó, o cara pediu uma dica, a gente deu um monte, né, cara. Porra. O problema é que a gente vai falar e tal, todo mundo concorda com a gente, mas ninguém vai fazer. É, provavelmente. Essa é a experiência triste e frustrante que eu tenho tido. Magia é um treco que você tem que fazer, cara. Uhum, ninguém vai fazer pra você. Pessoal, a atitude, a responsabilidade. É diferente da religião, exatamente por isso, né?
É. Porque na religião você fala assim, né? Deus quis assim e tal. Não, né? acho que aí no caso religião é exatamente isso. O que você tá falando que o pessoal pratica muito é dogma, né? Acho que você pegar e aceitar qualquer verdade, você não perguntar o porquê, é você ser dogmático, né? Puxa mais aí. Pra agora, você tipo, você pegar e aceitar e realmente começar a duvidar de tudo, botar responsabilidade pra você mesmo, né? Mas eu acho que é realmente, tipo assim, a partir do momento que você pega e fala justamente assim, eu não quero mais pegar e ser um produto do meu meio, eu quero transformar as coisas, né? Tipo, não quero mais ser um sujeito passivo das causas exteriores. E aí você vê que, tipo assim, o Marcelo falou, poxa, educação. Mas e quando a questão chega na pessoa que é instruída, que ela tem conhecimento em teoria, que ela tem ali, né, tem dinheiro, tem tudo, e a pessoa não tem a faísca, né? Eu acho que no final das contas parte tudo da vontade, né? Tipo, se a semente for boa, ela vai nascer em qualquer lugar, pô. Eu acho mais complicado ainda, porque mais triste do que a pessoa que não tem educação é a pessoa que teve acesso, né? E teve acesso e é um zumbi. Exato. Eu acho mais triste ainda. É mais triste ainda. Mas eu não acho que em todo lugar que a semente boa nasce nova, cara. Às vezes a semente boa tá num terreno tão merda, cara, que... Ela se afoga, não tem como... Porque ela tá mais preocupada em sobreviver e não morrer do que em... Pessoal, você que tá assistindo, escreve aí de onde você tá assistindo. É de São Paulo, é do Pará, é de São José do Rio Preto, é do Japão, igual outra gente do Japão, Portugal. Tem muita gente de Portugal. Robson é do Japão. Eu tava vendo que a gente tá com muita gente também assistindo. Na Coreia do Sul, mano. Caramba, da Coreia. Eu nunca vi ninguém da Coreia aqui, ó. Legal. Bacana saber. Pois é, pessoal, então vai se pronunciando de que lugar do Brasil, do mundo você tá assistindo. Escreve aí no chat também, manda sua pergunta e faz seu superchat aí pra ajudar a gente, galera. E não esquece de se inscrever no canal. Na descrição tem aí também o Insta do Marcelo, que ele não usa mais direito. Mas tá lá. Na verdade, o que a gente usa? A gente põe as novidades mas eu tô postando, sei lá, duas, três vezes por semana agora, que é pra... E tem o canal do YouTube também do Marcelo lá. O canal do YouTube é Deu Deb, é o Projeto Mayhem e você chega lá. Mas tá aqui na descrição também, tá, o pessoal já tá com facilidade. Então tem uma pergunta do GR aqui, ó. Não sei se tem como uma resposta disso. Se existe como uma maneira de como se livrar dos karmas. Karma é ação, cara. Lógico que tem. É você... Acho que é do Dharma. Dharma e Karma são duas coisas diferentes. O Dharma... É que a gente tem um conceito que ficou misturado no cristianismo. Que eles acham que Karma é tipo, eu te matei na outra vida e agora nessa vida eu vou karma sofrer. E no espiritismo é expiação. É expiação, mas Karma é uma ação, cara. Então tudo tem uma ação. Então se eu pegar aqui e empurrar isso aqui, ele caiu. Isso é uma ação, eu fiz um karma, teve uma reação. E isso acontece em todos os níveis. Então, tipo, se eu chegar aqui e eu começar a xingar vocês, vocês vão falar, cala a boca, para o podcast e fala pra puta que pariu, some daqui, Deu Deb. Você nunca mais vai ser convidado pra cá. É o resultado. Se eu for uma pessoa super educada, responder as coisas e for simpático, vocês vão falar, porra, esse Deu Deb é legal, cara, eu vou chamar ele de novo. Então, uma ação gera uma reação. Assim como na física, mas isso vai reagir várias coisas. Então, você escreveu um livro, esse livro, alguém leu o livro, a pessoa aproveitou alguma coisa na vida dela, ela ganhou alguma coisa e tal, ela vai gostar do autor do livro. Então são gestos que vão construindo tipo uma teia de aranha, dá pra entender como é que o karma ele é profundo. Mas aí ele tá, por ser profundo, ele tá sujeito a várias regras de tudo. Então vamos supor que, sei lá, você tem o seu vizinho que ele tá... putaraço da vida e tá tendo um problema aí, problema e problema, problema, e você não sabe. Aí um belo dia você vai lá e taca uma pedra no negócio dele e bate na janela. Aí o vizinho sai e te dá um tiro. E você fala, porra, que reação absurda e tal. Mas você não sabe o resto que tava acontecendo. E às vezes o karma muitas vezes é isso. Psicanálise isso aí também, né? Pode estar acontecendo um milhão de coisas. Então o que você faz de karma, você vai ter esse resultado. E às vezes acontece isso em vidas, né? Então, pra quem acredita e tal, na doutrina, então várias, budismo e tal, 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 você vai ter, tipo, numa outra vida você fez algum mal pra uma pessoa, atrapalhou uma verdadeira vontade ou alguma coisa, e aí nessa vida você vai pagar entre essas. Você não tem esse sentido de expiação. Por quê? Porque quem julga, isso eu tô falando de acordo com o budismo tibetano, com as filosofias, tá? Não sou eu que inventei isso, tá? Quem vai ser julgado é você mesmo. Então, por quem? Quem? Sou eu. Então, vamos supor, você joga lixo na rua, você é um porcão. Aí, vamos supor que um dia você adquire consciência e fala, puta merda, cara, quanto lixo eu joguei na rua, Quão merda eu fui. Como é que eu me livro disso?
E aí você fala, eu não tenho como... Aí você fica com um negócio na cabeça e fala, porra, mas eu joguei tanto lixo na rua, tal, tal, tal. Eu vou dar dinheiro pra uma ONG, eu vou ajudar alguma coisa, eu vou... Tá. Eu vou pegar uma vassoura, e aí você, cara, eu vou pegar lixo dos outros. Exato, aí você que mesmo vai cuidar equilibrar disso. Então agora vamos passar pra um outro nível. Então você tá numa pessoa que ela, todo mundo tem a verdadeira vontade. Aí você vai lá e fode o cara, rouba ele, mata ele, faz alguma coisa ruim, algum problema. Quando você estiver numa outra vida, lá do lado de lá, você vai olhar e falar, puta que pariu, que merda que eu fiz aqui. Aí você vai entrar em contato com esse cara, existe todo um sistema lá, eu não sei como é que funciona. E aí você vai voltar e falar, eu preciso te ajudar aqui, cara. Então dessa vez eu vou ser seu irmão mais velho e blá, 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 blá. E aí você nasce junto com o cara. Então tem toda uma parada assim, ah, e por que você esquece? Porque é segurança, caralho. Imagina se você não esquecesse. Imagina se você não esquecesse o que você fez na outra vida. Não, imagina se você, descobre, se todo mundo tirasse o véu. E aí você descobre que, na verdade, a sua mãe era sua esposa e o seu pai era o amante da sua esposa e te matou na tua vida. Aí o Édipo se arrancou. Tipo, sei lá, o Édipo puro. Pode ser coisa, cara. E você, sei lá, matou, roubou todo o dinheiro do seu irmão. Aí virar aquele pornô quando você parou de assistir. Mano, todo mundo vai se matar, cara. Porque você vai descobrir que toda a família tem esses problemas, cara. Ninguém tá melhor do que ninguém. Esses caras que falam, vê vida passada e era Cleópatra, não sei o quê. Você olha pro cara, é mesmo, cara. Na outra vida você era o rei e tal. E agora você é essa bosta. Uhum. Eu sei, a gente sempre tá melhor do que a gente era na outra vida. Então, cara, todo mundo era ladrão, era estuprador, era bandido, era camponês, era rudib. Todo mundo tá melhor nessa vida do que tava antes. Vê se você consegue entender uma coisa ou decifrar essa parada, até falando de vidas passadas, né? Em cima dessa parada de karma. Eu, quando eu te falei um negócio lá que eu tava no meio do mato, do enteógeno e tal, eu tava com uma coisa muito forte na cabeça que era sobrecarga, cara. De trampo, de vida, de tudo. E na minha cabeça, mano, eu tava de saco cheio já disso. E, porra, foi a hora que eu sentei lá e que eu falei, eu sentia como se fosse alguém soprar no meu ouvido e falar, ó, você tá de saco cheio disso tudo? E, tipo, meio que tá à frente das coisas, já tem que tomar decisão, já tem que, mano, fazer e se preocupar com 200 coisas ao mesmo tempo. Dane-se. É isso que você vai ter que aguentar até o fim da sua vida, porque... Você veio aqui pra evoluir, a tua evolução depende disso. De você estar à frente das coisas, porque estar à frente das coisas e se preocupar com as coisas ao nível que você se preocupa, uhum, é sofrer também. Exato. Então, assim, você se vira pra aprender a lidar com isso de uma maneira decente. Tá ligado? Exato. Você vai ter que não desistir do que você está fazendo, mas você vai ter que trabalhar o que você está fazendo pra que não te sobrecarregue, que você consiga lidar com isso de uma maneira... Aí eu fiquei pensando, eu devo ter sido um puta cara, tipo, que não ligava pra porríssima nenhuma na outra vida. É bem possível, cara. Você tem várias historinhas, mas é que são histórias anedóticas, né? Eu conheço uma história, por exemplo, de um cara que em certo momento da vida dele, tipo, ele trabalhava com miudeza aí numa loja e de repente toda a moedinha que ele pegava caía da mão dele, caía no chão. E ele tava descrevendo, ele era do centro espírita, ele falava assim... Cara, o cara me pagava, sei lá, por uma linha, uma agulha, ou não sei o quê. Me dava a moedinha, eu pegava da mão, escapava da minha mão e escorria pra debaixo do balcão. E aí o cara tinha que rastejar pra pegar o negócio. E tava irritando ele, cara. Ele passou 6 meses nessa noia. E aí no centro espírita, uma vez conversando com o preto velho, não sei o quê, ele falou, você quer saber por quê? Eu vou te mostrar. Daí ele teve um sonho, que ele era um hindu rico, velho, da medieval e tal. E ele era muito rico, mas ele era soberbo. E era comerciante também, esse cara era um puta comerciante. E ele passava assim no camelo, e aí os pobres vinham pedir dinheiro, ele pegava o dinheiro da bolsa e jogava pra humilhar as pessoas. Caras tinham que ficar rastejando e tal. E aí ele falou, você já tá numa parte da sua vida que você vai aprender essa lição, você teve a sua oportunidade de resgatar esse karma. Então você vai se ajoelhar até você pegar cada moedinha que você jogou lá atrás. Seria o lado B do 6 de ouro. E aí ele falou, caraca, daí a hora que ele aprendeu com isso, tá, obviamente, daí ele deu outro jeito. Mas a hora que você toma consciência do que você fez, ele falou que ele conseguiu resolver esse problema, acabou. E ele era um filantropo e tal, então foi um negócio muito bacana a história. Então coisas que você faz, acontecem depois, mas não é que é pra te castigar e tal, é pra você aprender a porra da experiência. Às vezes na sua vida mesmo, a gente tem várias encarnações. Você percebe que você tem um exercício da Sargento, da Arcana Canônica, que chama... É o exercício do monge tibetano, que você vê as vidas passadas dentro da sua vida. E aí você começa a perceber que você está fazendo ciclos.
E às vezes você não resolve o ciclo, aí você repete. Volta, o ciclo. Vai fazer a mesma é tipo, coisa. Você tem um emprego, aí você faz briga com seu chefe, é demitido. Aí você arruma outro emprego, faz assim, comete o mesmo erro, é demitido. Você vai ver que tem pessoas aí que são exatamente assim. Os caras mesmo. Começam a fazer esse ciclo. Enquanto você não aprender isso daqui, você não sai desse ciclo. E aí às o cara tem que aprender. Morre com várias encarnações nessa vida. Que evoluir, você não precisa ir na próxima encarnação, é nessa mesmo. Que acontece em encarnação. Nessa vida você vai repetindo ali. Nessa vida você vai repetindo ciclos. Só respondendo a Sofia Rocha, ela perguntou quem é esse moço além do Marcelo. É o Vitor. Ô Vitor, se quiser passar tua rede social aí, mano. Se Oi, tiver, gente, mano, eu segui o conselho do Marcelo, né? Eu peguei e excluí minhas redes sociais. Eu tenho uma página de literatura e filosofia, mas não tem cunho pessoal, né? Tipo, não posto coisa minha, etc. Mas depois eu falo pro Felipe divulgar aí. Mas atualmente. Passa agora, pô. É Aristocrátia 1, né? Aristocrátia 1. Aristocrátia 1 é o nome da página. E então, o Felipe, o pessoal falou aqui de onde tá assistindo aqui, ó. De Santos, de Lisboa. Que aqui, é ó. Aline, Aline Lemos de Santos. O Ramos tá de Lisboa, Portugal. O Robertson é de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Alan de Belém do Pará. Tem gente do Ceará, Rio de Janeiro, Limeira, Pelotas. Tem gente, pô, gente, lugar pra caramba aqui. Valeu, galera. E sabe quem tá na live aqui? Quem? Cassiano Camilo Compostela. Cassiano. Tem que voltar aqui, pô. Ele falou aqui, ó. Frater Marcelo é referência luminosa. Luminosa conversa. Meus cumprimentos dignos. Pô, que saudade dos dignos e dos fraters dele. Tem que voltar aqui, Cassiano. Um abração pra você. Esse cara é sensacional. Eu comecei com o Compostela. Compostela é sensacional. Boa. Não com ele, não. O Alan Augusto Chaves mandou o seguinte: Deldébio, como agir ativamente nos sonhos? O que estudar? Sou um cara que tem um monte de déjà vu e sonhos lúcidos. Quero dominar minha ação nos sonhos, interagir com as entidades. Deixa eu ver se ele continua. Vou ficar muito feliz se ele responder. Sou biólogo e tenho muita curiosidade com sonhos. Priscila. Livro dos sonhos. Livro dos sonhos. Então, tipo, você tem muitos sonhos, eles tal. Você começa a pegar o seguinte: põe do lado da tua cama um caderno, uma agenda de data, daquelas que é vazia, tem suas datas, e um lápis. Tem gente que gosta de usar umas âncoras, tipo um copo d'água para tomar água antes de dormir e tal, e deixar ali do lado, mas só de você saber que tem um caderno de anotações do lado já ajuda. E aí quando você for dormir, beleza, nos primeiros dias demora. Aí você vai dormir, vai ter o sonho, qual a primeira coisa? Quando você acordar, não acorda desesperado e vai para lá. Abre o olho com calma, tenta não se mexer, tenta lembrar os detalhes do sonho, o máximo de detalhes que você tem sem se mexer, o máximo de detalhes. Aí a primeira coisa que você vai fazer é virar de lado, já pegar esse caderno e tentar anotar e descrever o máximo que as coisas que chamam a atenção. Pô, sonhei com o cara que tava vestido de amarelo. Tudo que chamar a atenção no sonho você vai anotando. E aí é legal, se você já é um mago, você já vai ter um diário mágico que você já anota as coisas que acontecem durante o dia e tal. E aí você vai percebendo que esses padrões de sonhos vão repetindo. E aí você vai ter um símbolo e tal. É, eu acho divertido, você pode até digitar na internet, sonhar com, sei lá, papagaio, não sei o quê. E aí você vai ter um site, geralmente eles falam mais ou menos a mesma coisa, porque vem do Jung, existe mais ou menos um consenso. E aí você vai entendendo o que, que esse sonho quer dizer. E aí você vai começando a perceber que o sonho vai ter relação com o que está acontecendo na tua vida. E aí você começa a ter esses insights que ele quer. Com o tempo que você já está imerso nisso daí, você vai começar a agir mais no sonho. Então ele para de ser só um filme, e aí você vai conseguir tomar decisões lá dentro, que é o que a gente vai chamar de sonhos lúcidos. Aí eu recomendo o Viajantes, né, do Wagner Borges. Acho que é Não conheço. Ah, eu esqueci. Alguém do chat coloca. Wagner Borges eu conheço até demais, né? Não, ele tem um monte de dica sobre como ter sonhos lúcidos, projeções, viagens. Mas volta, não pode pornografia pra isso aí não, hein, gente. É, não pode não. Tem que ter imaginação ativa. O Wagner Borges já veio aqui, não veio? Já, puta que pariu. Ele manja pra caramba, sete, é só pegar ele tem um monte de texto legal, isso eu acho que é viagem. Muita coisa. Viajantes ou flutuantes, é que ele tem um site dele que é maravilhoso. Ele tem um livro que chama Viagem Astral. Viagem Astral. Ele vai explicar isso muito melhor do que eu. Abre o canal dele. Não é Marcelo, se a gente tá, por exemplo, numa viagem, num sonho, como que você, por exemplo, consegue diferenciar uma mensagem genuína de, às vezes, você interpretar seu inconsciente mal? Você escrevendo, que aí você sabe, tipo, isso eu não tenho como saber. Uhum. Às vezes você diz, eu fui lá e vi uma entidade, ela falou isso, isso, isso e tal, tal, tal. Aí você acorda e é uma informação que você não tem como você saber. E aí você fala, pô, peraí, isso aqui parece genuíno. Mas será que é algo que você pode pedir pra ela? Não, você não pode confiar em nada, cara.
No mundo onírico você não pode confiar em nada. É sempre anotações e conferência. Anotação e conferência. Viagem espiritual, projeção da consciência. Projeção da inconsciência. Mas geralmente, Marcelo, eu acho que a gente. Acho que a gente sente quando. Quando é um negócio meio diferente. Você sente, a projeção é muito diferente de sonho, cara. A projeção é como você tá acordado mesmo, sobreacordado. Sim. É diferente. É como se você não tivesse. É mais real do que você tá real. Eu não sei explicar, cara, mas é um negócio muito doido. Cara, eu acho que parece muito com o real. Assim, apesar de não ter tido nada muito externo, o que eu tive eu já falei, mas assim, as coisas bem mais sutis que eu tive foi. Quando eu tô meio que um pouco mais cansado e eu não vou deitar, eu tô meio que vai numa posição meio que sentado ali pra cochilar, eu cochilo e eu sinto como se fosse realmente eu acordado ali levantando, mas tipo a poucos metros assim, e durante pouco tempo, depois eu volto e tô aqui, tá ligado? É, isso é muito legal. É que a rédea da consciência... É prática, cara, não tem segredo. Cara. Tem gente que tem dom e começa aí, tem facilidade, e tem gente que vai ter que rachar. Mas todo mundo consegue. É que existe técnica, né? É simples. É técnica. Você vai treinando respiração, onde você tá e tal. Isso que é legal ver o especialista, porque ele já tem o caminho das pedras, né, cara? O que eu posso falar é o que funciona pra mim, mas funciona pro Deldeb, pode não funcionar pra outro. A dica que o próprio tem gente que nem gosta de escrever no caderno. Às vezes o cara quer, sei lá, abrir um Telegram, abre um canal do Telegram, tipo um grupo do Telegram que só tenha você. E aí todo dia você fala, tem gente que prefere isso, né? Eu sou velho também, eu prefiro escrever essas paradas, mas eu não sei como é que a galera que tá escutando lida com essas coisas, mas cada um vai ter que achar o melhor método para si. A dica que o Wagner dá é sempre estar lendo sobre algo sobre isso antes de estar indo dormir. Olha, as dicas de ouro. Então, é uma das dicas essa. Tá sempre lendo, estudando um pouco antes de dormir. Tem gente que dá dica também de você dormir e pôr o relógio pra despertar a tal horário. Aí você acorda e volta. Às vezes pega, dormir. Pega o relógio e põe pra despertar de madrugada, ele acorda e você bate e já volta. É, porque aí você entra no estado mais sutil. Uma estrada um pouco mais alterado. Acontece. Né? Mas antes da gente entrar no hermetismo, não tem como fugir disso. O A mandou a seguinte pergunta. Como foi lidar com o pânico satânico dos leigos ao descobrirem as fotos da visita do Bolsonaro a uma loja maçônica em 2016, como qualquer palestrante convidado? Cara, era bizarro, né? Mas a galera tá usando tudo agora. Como eu tô fora de redes sociais, eu só vi as notícias por terceiros, né? Mas parece que pegaram uma foto do candidato que tava numa loja maçônica palestrando, em, sei lá, e o cara nem era candidato a nada, né? Mas como é que funciona? Você que é maçom, como é que funciona isso? Porque assim... A maçonaria convida todo mundo pra palestrar. Lembra que eu falei que a Madras, sim, a gente convidava magos e ocultistas e tal? Tem lojas maçônicas... A loja maçônica é o seguinte, pra quem não conhece, a maçonaria é um grupo de homens, de uma ordem, na qual o grande poder da maçonaria é a diversidade de pensamentos. Então, lá dentro da maçonaria, você vai ter veterinário, médico, advogado, contador, taxista, motoboy, você tem de tudo. E essa galera fica ali na loja. Existem lojas que são mais especializadas, então tem loja que tem um monte de médico. Tem loja que tem um monte de advogado. Tem loja que tem políticos. Tem loja que tem galera professor. Então, esse negócio de esquerdista e direitista, cada loja é diferente da outra. Então, cara, eu já vi loja que é ultra de esquerda, eu já vi loja que é ultra de direita e tá tudo certo. E loja que não tá nem aí pra isso. Loja que tá nem aí pra isso. Loja de estudos, loja de técnica, loja de caridade. Então, a maçonaria, esse negócio, a maçonaria fez merda. Não existe isso. A maçonaria não tem nada. A maçonaria é um campo tão gigantesco de conhecimento que ela não faz nada. E ela tem setores que brigam entre elas. A lista maçônica é uma brigaiada em parte política. Tanto que eles proíbem. Então, o que acontece? Tem lojas que chamam vários candidatos. Então, a gente já teve, eu já fui em várias... Não é o foco da minha loja, mas tem lojas que, principalmente quando tem eleição menor para vereador, para não sei o quê, eles chamam vários candidatos de direita, de esquerda e tal, e filma, e o cara fala a proposta dele, e as pessoas fazem pergunta, e é aberto ao público, e é isso aí. Isso não significa, então, que, sei lá, o Bolsonaro fosse maçônico? Nenhum. Não, de jeito nenhum. Eu vi na Lester Crowley, uma vez, o padre Quevedo foi dar uma palestra de demonologia. Então é muito comum. A gente já convidou, tipo, policial para dar instruções de defesa, segurança. Em loja de médico é comum você chamar o cara que é... como se fosse uma universidade americana. Exatamente.
É muito comum uma loja que eu frequentava também, que era eles traziam especialistas médicos pro cara dar uma palestra, porque a loja tinha um monte de médico. Uma ágora. E aí eles chamavam a galera, aí vinha um cara para dar uma palestra sobre, sei lá, avanços da cardiologia. E aí o cara dava uma palestra com PowerPoint, papapá. E como é aberto, o legal da maçonaria é que esses grupos de divulgação, eles divulgam para todo lado. Então, sei lá, uma palestra de cardiologia não me interessa. Mas, de repente, pro meu irmão que é médico, interessa. Daí eu mando para ele e falo, olha, vai ter um médico que vai fazer essa palestra. E é aberta, e aí a galera vai assistir. Então, palestra em loja maçônica quer dizer absolutamente nada. Qualquer pessoa que for um expoente de qualquer coisa, ele pode ser convidado para falar da sua expertise. De repente, você pode ser convidado para ir numa palestra maçônica e vai falar assim, como é gerenciar um podcast? Falar, e aí você vai lá... Falar com uma caralhada de pessoas. Né? É, exatamente, é uma palestra, basicamente. Você pode chamar uma professora falando assim, como é o método de ensino de Kumon, de matemática? Eu já fui numa palestra assim. Ou você fala assim, técnicas para você aprender melhor o inglês. Ou já vi palestra tipo, como é fazer o caminho de Santiago? E você vai chamar um padre e falar assim, como funcionam os ritos da Igreja Católica? Tem muita loja que é de universitários, aí eles chamam professores às vezes. O cara vai falar, palestra sobre o Egito Antigo. E tá lá, só aconteceu que, sei lá, o Bolsonaro era deputado, provavelmente ele foi lá falar de alguma campanha, alguma coisa. A explicação, e os caras dele tiraram de contexto, como é óbvio, fizeram uma montagem, colocaram o Baphomet. Os caras fizeram uma montagem, outra, como aconteceu com o nosso amigo que fez lá a campanha pro outro da esquerda, o Vic Vanilla. Porra, cara, gente boa de tudo. Ele tava putaço, fez uma campanha lá do cara que ele gostava. Ele expôs o voto dele, só que o cara é satanista. E aí ele nunca... Eu acho que ele foi ingênuo pra caramba, cara. O Vic Vanilla, eu gosto de você. Você é demais. Ele só fala, pô, mas você tá defendendo o satanista? Eu falo, tô. Porque, cara, na minha época, tipo, a Ed Van Fell era muito atacada. Ela tinha o Icatim. Eles falam, pô, cadê o Debian? Mas o cara faz satanismo, a outra fazia bruxaria na revista. Eu falei, cara, eu prefiro uma Wiccatim do que uma Evangelicatim. Eu prefiro o satanista com 500 mil visitantes no TikTok do que um porra de um pastor evangélico com 500 mil visitantes do TikTok. Então eu sempre vou apoiar esses caras, mas eu acho que ele foi... Cara, porque essas igrejas evangélicas viraram um caça-níquel doente do cérebro das pessoas, cara. As igrejas evangélicas viraram um nicho de lixo humano, assim, cara. E você não acha que o ao contrário pode acontecer também? Pode acontecer também, mas no caso dele não. Eu acompanhei a entrevista dele aqui. Ele é um cara especificamente nesse caso, porque ele que foi usado politicamente, né? Não tô falando dele. Eu vi a entrevista dele, é um cara bem culto, sim, um cara que sabe do que tá falando e tal. Eu gostei muito dele. E ele divulga, cara, porra, não é esse cristianismo doente. O satanismo dele é outro satanismo, né? Uhum. O que é essa contra... É luciferianismo. Contra a norma, luciferianismo. Ele foi ingênuo, né? De achar que os caras não iam tirar isso de contexto e jogar no meio da igreja. Eu acho que tava numa live, né? Não foi um vídeo específico. Ele tava numa live... E aí não funciona. E o que aconteceu com o Bolsonaro foi a mesma coisa. Eles pegaram dele, mas isso acontece com tudo que é... E a live não fica salva no TikTok. Ah, mas alguém deve ter filmado, lógico. Pô, mas foi uma cagada da pessoa que tá salvando a tela enquanto ele falava. Não, política é rastejante, cara. As pessoas já tinham que ter noção nesse momento de onde a gente tá ainda, né? E aí o vídeo basicamente é isso, mas qualquer político e eu lembro que aqui, se eu não me engano, acho que o Haddad já deu palestra. Em São Paulo, vários desses candidatos e tal já deram palestra. Mas o que aconteceu com o Bolsonaro? Só aconteceu porque ele defende essa pauta evangélica mesmo, né? Foi usado. Aí ele é evangélico e pegaram contra. Do mesmo jeito que pegaram os satanistas e jogaram contra. Qualquer coisa que aconteceu. A verdade é que só jogaram do Bolsonaro porque saiu do satanismo. Senão ninguém nem ligar pra aquilo ali. Então, assim, na verdade, como sai o negócio satanista, eles falaram, pô, a gente tem que responder de alguma forma. Mas é porque pra contradizer. Mas é pra dizer assim, você não é evangélico? A política é um negócio mas muito asqueroso, cara. Mas aí que tá, né? Por trás disso tem nego que tá ganhando muita grana pra fazer isso, cara. Os marqueteiros são bons. Sim, cara. Eles conhecem a semiótica. O cara, como você falou do McDonald's, cara, o cara tem que fazer você votar no candidato dele. Então o cara vai te convencer, então ele vai contar uma história triste, ele vai contar um monte de mentira. Mas é a casca da casca, né? Ele vai ser tudo, mas os dois são iguais, cara. A direita e a esquerda são dois lixos que os caras usam os mesmos truques sujos, né? Cara. O mesmo truque sujo. Mas é que tá, eu quero te falar, ó, tanto do lado A como do... Tanto do lado B como do lado L,
para ser mais específico, essa manobra, todo esse acontecido fez o quê? Fodeu o debate, não só o debate político de verdade, como também, meu, os maçons que, meu, não tem nada a ver com a parte satânica, com a parte do demônio ali, ou a própria parte do pessoal do luciferianismo que tá na deles ali. Não, foi muito pior do que você tá imaginando, muito pior do que você tá imaginando. Eu tive irmãos em loja que os caras faziam uma atividade social foda, então o cara era comerciante e tal, ele juntava a grana, fazia a sopa, conseguia toda a parte, gerenciava toda a parte prática. Da caridade. E o outro cara era do social, ele juntava as pessoas e tal e fazia sopões e tal. Esses caras se odeiam hoje. Acabou o projeto. Por causa de política. Por causa de política. Por causa das últimas duas semanas. Por causa dos últimos anos, né? Ah, tá. Dos últimos anos. Foi um abismo entre as pessoas. Que os caras acabaram com um puta de um projeto legal de comida, de beneficiar uma porrada de sem teto e tal, porque os caras se odeiam agora, por conta de dois ladrões. Que merda, né, mano? Ô, Dodeb, vamos pro tema. Então vamos pro tema. Vamos pro tema. Não, mas a gente não saiu do tema, cara. Eu tô falando pra ir pro tema porque, pra gente tentar entender, e até pro Vitor também conseguir entrar com as colaborações dele aí de estudo. Primeiro eu quero saber de você o que é cabala. Vamos por aí. Oh, cabala é bonito. O que é cabala é uma boa questão. Eu falo de hermetismo e cabala e tal. Cabala, o nome que a galera conhece é o nome que os judeus deram pra essa organização. Então cabala quer dizer receber. Quer café? Eu aceito. Quer café, mano? Café não. Cabala basicamente quer dizer receber. Mas ela vem de um negócio mais antigo que é da cultura egípcia. Então você tinha lá uma estrutura do Livro dos Mortos, do Quemetismo, tal, tal, que tinha aquela religião, e o Livro dos Mortos que ensinava como você ter uma boa vida depois, e a parte de magia prática, etc e tal. De acordo com os judeus, você tem Moisés, que pega os 10 mandamentos, e toda essa parte simbólica, traz e tem as tábuas, e dá origem a essa estrutura abraâmica, né? E aí isso vai sendo desenvolvido pelos rabinos, etc, para esse lado. Da cabala judaica, que é o que todo mundo conhece por cabala. Então, e aí, o que acontece? Isso vai passando de boca a ouvido e tal. Lá pelo século 12, 13, eles começam a escrever esses livros, porque isso deixa de ser só boca a ouvido, porque os caras corriam risco de ser queimados na Inquisição. E aí você começa a ter esses livros. Então, o que seriam isso? Filosofias para viver melhor. Então uma parte é prática, então tipo a comida cochê, como é que você lava a mão, higiênica, o que você faz. Então, tem uma parte do dia a dia do deserto, de praticidade e um jeito de viver. Tem uma parte dos mandamentos, né, das leis, que é como você é uma pessoa boa, né, não minta, fale sempre a verdade, seja tal. E aí através dessas filosofias você vai se tornar mais próximo de Deus. Então simplificando basicamente é isso, né? E aí você vai ter uma série de neo-cabalas. Agradecer o café da Sara aí, só dar uma mandar um beijo pra ela. Obrigado, amor. Isso aí vai se desenvolvendo até os dias de hoje. Então a raiz, o roots da cabala são isso. São essas filosofias desses rabinos comentando o Velho Testamento e toda aquela parte simbólica que estava ali por trás daquilo. E o resultado é o quê? Você tentar ser uma pessoa melhor. Que é tudo que a gente estava falando no começo da live. Qual é o objetivo da magia? Tentar ser uma pessoa melhor. Qual é o objetivo da cabala? Tentar ser uma pessoa melhor. Esse é o único resultado. Sério? E aí tem muita mistificação. Valeu, gente. Mas se você pudesse traçar em você dois quer, pontos... Quer aí, Vitor? Não, obrigado. Mas se você pudesse traçar assim, Marcelo... Eles dividem como um mapa da consciência humana, né? Aí a gente vai partir pra falar dos rabinos específicos, as escolas cabalísticas, né? Então aí tinha um rabino que falava assim, ah, eu enxergo tal, aqui você vai ter a Sefirot, que é uma organização da psique humana. Aí um outro, que eles nem usavam esses termos, né, proximidade de Deus, etc. Aí um outro rabino fala, não, aqui a gente vai ter caminhos que conectam isso, e aí tá mais ou menos ligado com elementos, com planetas, com espíritos divinos, com anjos. E aí através desse conhecimento da Kabbalah você vai... avançando pro divino. Eu gosto de estudar um negócio chamado cabala hermética, que junta as duas coisas. Então ele junta o hermetismo. O que é o hermetismo? Vem lá de Platão, filosofia pura.
Porque a gente esquece que o Egito, ele teve uma parte que foi para os judeus, mas ele teve muita parte desse conhecimento que foi para os gregos, através da escola pitagórica, platonismo e toda a parte de filosofia. Qual que é a diferença dos dois? Para os judeus, você tem um Deus único e um ser humano criado à imagem de Deus que tem que, através dos seus atos, atingir a semelhança com Deus. Para os pitagóricos, os filósofos, você tem o quê? A natureza é Deus, e você observando a natureza e os deuses e as divindades, você aprende através do teatro e você assimila essas qualidades. Então, por exemplo, você vai falar Zeus. O que é Zeus? A Zeus é um poder masculino de um grande gerenciador do reino. Ah, o que é Ares? Ares é uma virilidade, uma guerra, etc. Então, eles davam nomes para os sentimentos, para as expressões, para as doenças, para a parte que hoje a gente conhece na psicologia, como se elas fossem personas, uhum, arquétipos. Então, você estudando as histórias desses deuses, você conhecia os seres humanos. E aí você ia evoluindo. E aí você tinha rituais ali dentro de teatro, iniciáticos, que trabalhavam com isso. Aí onde que isso fica forte? Quando chega em Roma. Porque aí você junta esse conhecimento dentro das escolas de construção, que eram os exércitos que faziam pontes, castelos, paliçadas, etc. E aí você vai ter esses ritos iniciáticos maçônicos, para construir igreja, para construir tal. E aí você vai ter filosofia, matemática, engenharia, tal, tudo num lugar só. E aí essa parte da filosofia, ela vai caminhando. Vai para Roma, depois chega no Renascimento, aí você vai ter os grandes filósofos, você vai passar pela alquimia, pelo Zósimo, Márcio Ficílio, os outros filósofos da Idade Média. Depois isso vai para os Rosacruzes, os alquimistas, e aí isso chega na Golden Dawn, na Europa. Ah, como é que eles se reúnem? Porque a cabala, ela também vai passando. Essa cabala vai chegar num ponto onde você... Os rabinos são ameaçados. Falam, ou você vai se converter pro cristianismo, ou você vai pra fogueira. Do cara, eu me converto. E aí os estudiosos cristãos começam a abocanhar a cabala e eles fazem a cabala cristã. E aí isso aqui vai ser um cerne para um rosacrucianismo, para uma alquimia. Isso na Renascença. Na Renascença. Isso vai caminhando. Então a gente chega num ponto onde você vai ter uma cabala judaica, com vários tipos de rabinos, várias filosofias. Você vai ter uma cabala cristã, que está misturada com simbolismo, com cristianismo, com imagens, com Jesus, com a ideia de reencontro, reintegração de seres, alquimia. E você vai ter uma cabala hermética, que tem a ver com teatro, com a alquimia mais prática, com astrologia, com tarô, com símbolos, etc. Então todo esse cabedal a gente pode chamar de cabala, mas tem vários tipos de cabala. E aí é o gosto de cada um. Aqui eu sou apaixonado da cabala hermética. Se vocês forem falar de cabala judaica, chama o Yair. Tem uma galera de rabino que acho que eles vão falar muito, muito melhor do que eu sobre isso, né? Eu sou apaixonado por essa aqui, porque é a cabala da maçonaria. Mas você já falou da cabala, beleza. Deu uma pincelada aí na cabala. Uhum. O que é, então, vamos lá, o hermetismo? É basicamente a mesma ideia, só que vindo pelos gregos. Eu falei... Enquanto eu estava explicando. Começa com Platão, com a filosofia, com quem somos. Vamos pensar o que é o mal, o que é o bem. E aí toda essa sorte de pensadores, eles vão criando essas ideias da filosofia, do pensamento e tal, que vai atravessando. Então sai da Grécia, vai para Roma, de lá sai da Itália, vai para Europa, chega na Alemanha, isso entra na alquimia. E esses grandes pensadores, eles começam a perceber, tipo, qual é o cerne do hermetismo. É tipo... Como o ser humano pode viver bem? Uhum. O que é o bem? E aí eles começam a perceber que, cara, porra, Jesus falou um monte de coisa. Pega as coisas que Jesus falou. O que que presta daqui isso? Ah, Buda falou um monte de coisa. Pega um monte de coisa. O que que presta isso? Ah, Platão falou um monte de coisa. Então eles começam a perceber que todos os homens sábios, eles basicamente falam a mesma coisa. E aí esse feixe luminoso que transcende a humanidade é o que a gente chama hoje de hermetismo. E aí isso vai passando. Existem vários filósofos herméticos, platônicos, neoplatônicos, medievais, renascentistas, aí alquimistas, nova renascença, aí você vai ter alemães, ingleses, italianos, e a Golden Dawn e as ordens maçônicas. Então é um filete. Claro, isso não existe um fio.
de tipo, eu falei pra você, você falou pra... Mas às vezes são escolas de pensamento, livros que vão transcendendo, sábios que... Às vezes o cara vai pro Oriente, traz agrega alguma coisa. Então esse corpus herméticos, né, que a gente chama, o corpo do hermetismo que vem de lá, ele vai passando por todas essas transformações. E hoje em dia também ele tá transformando ainda. É, daqui 300 anos alguém num podcast em Júpiter vai estar entrevistando um maluco e o cara vai falar, porra, lá atrás, no século XXI, os caras falavam isso. E tá. Então essa parada do hermetismo e da cabala, ele não para nunca. Porque como cabalista, como hermetista, você tem a obrigação de estudar isso aqui, ter a sua vida profana, a sua vida útil, a sua verdadeira vontade, utilizar esse conhecimento para melhorar a sua vida e acrescentar alguma coisa nesse corpo. Então, sei lá, eu sou um carpinteiro, eu aprendi a cabala, eu aprendi uma técnica, eu consegui melhorar o negócio, eu acrescentei alguma coisa no corpo da carpintaria da cabala. Ô, Marcelo... Dá pra entender? Eu fico muito... Galera tá em casa, assim... Às vezes a gente mais confunde do que explica. Não, eu acho que foi bem didático, assim. Ô, Marcelo, o Platão já falava de um despertar ali, desde do mito da caverna ali e tal, né? Mas Platão, ele vem da escola pitagórica também, né? De, tipo assim, foi mal isso. Né? Não, tranquilo. Mas hoje a gente tá na caverna, só que a caverna tá, é uma rede social. Ah, então. Mas é justamente o que eu ia falar, porque a gente... Quando fala hermético, a gente fala de algo fechado, né? Só que agora a gente tá fechado de forma diferente, né? Porque a gente tá mais aberto. Hermético do que os caras de Platão. Porque quando você abre o seu algoritmo só te mostra o que ele acha que você tem que ver. Você tá numa bolha muito pior. A dificuldade hoje é romper essas bolhas. Mas hoje a gente tem mais facilidade de passar a informação. Tem. Antigamente, para você achar um mestre de alquimia, você ia ter que achar um livro manuscrito, um sábio que ia chegar, decifrar para você, te iniciar, passar esse conhecimento. E hoje é o contrário. Você vai abrir a internet e você vai ter 850 mil livros só lixo. É engraçado que você aí vai escolher onde é que eu consigo achar um livro bom disso, porque não é um cara falando abobrinha. O nego quer. Como eu gosto de brincar e falar assim, mano, você fala imbigo e você quer corrigir o Crowley, mano. Tem condições. Então o cara não sabe nem escrever em português e o cara quer contestar um ocultista que falava 6 línguas. Então, esse é o problema, né? O cara sai lá, semi-analfabeto, pega coisas que ele viu no Facebook, monta não sei o que lá e quer. Como é que era o termo? Desconstruir. Magia antiga, pá. Mas você acha então, que... Então, tem muito, muito, muito lixo. A maior dificuldade que a gente tem hoje é achar fontes boas. Sim. É foda. Isso é muito complicado. Depois que foi pra YouTube, internet, onde o cara fala e o cara não precisa nem saber escrever, cara, é nós vai, nós fumo... É da credibilidade, nas magia, né? Isso daí é uma pergunta que eu ia ter, Marcelo. Tipo assim, você pegou e falou, poxa, parece que realmente a história do hermetismo é construída como um edifício, né? Onde cada um ali dos progressos vão pegando e fomentando os que vão chegando. Tipo, eu queria perguntar pra você assim, hoje, né? Se você for ver todo esse conhecimento que você fala, que você pega e sempre tá pregando, tipo, em todos os lugares você pode pegar e tá presente ali cabala, tanto astrologia, isso tudo tava fechado em ordens, né? Tipo assim, hoje com a internet, que você falou, livre acesso à informação, se você fosse pegar e falar que momento do hermetismo a gente tá vivendo hoje, né? No sentido que a gente já não tem mais tanto também essa coisa do conhecimento tá fechado em vários lugares, mas ao mesmo tempo tem várias pessoas individuais, independentes, despertando assim em lugares que você nem imagina. Tipo assim, que momento você acha que a gente se encontra hoje na magia, né? Não, a gente tá melhor do que todo o resto do passado. Você não corre o risco mais de você morrer. Por enquanto. Por enquanto. Você não corre o risco, sei lá, de ir pra fogueira, por enquanto. Vale a pena falar que o mundo parece muito ser bem cíclico mesmo, né, as histórias. É bem cíclico, mas assim, a chance de você ir pra fogueira é bem menor, né? E a galera sabe ler. Por enquanto. Você tem que ver que, sei lá, 10% da população brasileira já sabe ler. Antigamente era zero. Então você já tem pessoas que até alguns interpretam texto. Então você tem... A qualidade do mundo tá melhor... Aí o acesso das pessoas nas coisas está melhor, as sementes começam a brotar melhor. Então você tem, você tá melhor do que tava, sei lá, em 500, ou em 1500, ou em 1200. Até do que o Rafa tinha falado, né? Tipo assim, ele pegou e falou do Platão ali. Você tem que imaginar, poxa, Platão, ele pegava e dizia o seguinte, né? Tipo, antes de você entrar na academia, você tem que saber matemática. E Platão deve ter falado pra o quê? 1000 pessoas na vida dele. Agora pensa assim, várias das meditações da escola platônica consistiam em imaginar sólidos. Você imaginar um quadrado, um retângulo, um triângulo. Poxa, o cara, ele tinha que...
imaginar aquilo, porque ele não tinha um Photoshop, um Illustrator pra ele colocar. Não, mas se você pegar, vai, imagina Platão, quantas palestras ele deve ter dado na vida dele? Quantas pessoas assistiam cada palestra de Platão? Pra quantas pessoas Platão conversou? 10 mil? Não chega a isso. Uma live de um Facebook, de um... Já bate pra tanta gente que... Já dá 50, atinge 50 vezes mais pessoas do que Platão atingiu. Então a gente tá num momento onde, para o bem e para o mal, você tem um cara falando merda, você vai atingir, na verdade, 200 mil vezes mais, né? Quanto mais merda, mais gente. Mas o cara que tá fazendo uma palestra que é certa, às vezes o próprio ensinamento do Platão... Se o cara estiver lendo e falando assim, Platão disse isso aqui, esse conhecimento, e ele resume, porque tem isso em livros, ele faz um negócio, faz um trabalho bem e tal, às vezes, sei lá, você consegue, sei lá, 50 mil views, já fez um trabalho maior do que o próprio Platão. E a pessoa não tem nem consciência disso, às vezes. Marcelo, só da gente estar falando o nome do Platão aqui. Essas pessoas que vão estar recebendo essa informação, elas vão conseguir entender para passar isso para frente? Talvez sim, talvez não, mas eu acho que no cerne das coisas, um vídeo bem feito do YouTube... que tenha uma sorte, ele às vezes ele se propagou mais do que o Platão. Mas fala, porra, herege, o Platão era foda. Era foda, mas, cara, ele não tinha o YouTube. Então, teoricamente, sim, talvez a gente vá perceber isso daqui lá pra frente. A gente não tem como avaliar. Se a gente for somar nossas lives aí, só as que a gente fez com você, provavelmente já passou dando de pessoas que o Platão conseguiu falar naquela época. Passou. A nossa live, igual que você falou agora, que você até assistiu do Vic Vanilla, que acho que bateu quase 200 mil pessoas ali. Olha só, gente pra caramba. 200 mil pessoas é um Maracanã cheio. A gente não tem noção porque fica contando pouco. Então, mas assim, já bate e a gente realmente não tem essa ideia. É lógico que na época do Platão o mundo era muito menos habitado do que é hoje. Exatamente, também. Não existia essa facilidade por de informação. Egrégora... Tem isso daí. Eu brinco e falo assim, cara, as pessoas que gostavam do Thor de verdade, e quantas pessoas que já assistiram o filme do Thor da Marvel, coitado do Thor de verdade, tem uma egrégora muito menor. Se eu for rezar pro Thor hoje, eu vou pôr um bonequinho loiro. porque ele tem mais energia. Cara, porque mais pessoas veneram esse deus, esses super-heróis são divindades novas. Eu posso entender que o hermetismo tem a ver muito, então, com a parte de filosofar, de você tentar se forçar a pensar mais sobre o dia-a-dia, perfeito, sobre as coisas que acontecem. Você já respondeu a pergunta. Na vida? Você já respondeu a pergunta na pergunta. É o que está em cima, é como está embaixo, né? Exatamente, é você observar a vida, observar o que está acontecendo e tirar as conclusões disso. De onde que surge a alquimia? O cara ele ia percebendo, ele fala, porra, eu misturei esse ácido e não sei o que, o negócio corroeu, ficou uma pérola, tal. E aí o cara, no ferramental dele, ele percebia que isso aqui. Aí ele falava, porra, peraí, mas aí na minha família, se eu tratar bem o Vitor, ele vai me tratar bem e tal, e eu vou conseguir não sei o que. É semelhante ao processo químico desse ácido aqui. E aí o cara fazia paralelos. Então a alquimia, nesse tratado, ele é como se fossem paralelos da construção e dos mundos pequenos com o mundo grande. Por exemplo, a maçonaria, você fala o quê? Você tem graus. Então você vai ter uma pedra bruta, que é uma pedra. Aí você vai ter que, no primeiro grau, lapidar essa pedra. Aí no segundo grau, você vai rebastar para ela ficar toda... No terceiro grau, você vai construir e colocar essa pedra para construir a catedral. Aí você fala, pô, primeiro você tem que fazer. Primeiro grau é escolinha. Você tem que saber A, B, C e tal. Tem que estudar. Segundo grau é faculdade, você tem que lapidar para você saber se vai ser médico, dentista, você vai ser o que da vida? Comerciante? Não. Terceiro grau, você tem vai ter formar. Seu ponto no se formou, você vai ter seu ponto no edifício humano, então você vai fazer o que? Você vai atender pessoas? Você vai ser uma parte útil da sociedade. Então se você lapidar a pedra direito, estudou, recortou ela perfeitamente... Você acha seu lugar na sociedade. E aí você constrói uma sociedade melhor. Se você for um médico de merda, você vai cagar a sociedade. Porque a pedra tá torta. Então os caras começaram a entender essas sacadas e filosofar em cima. E aí você vai ter um monte de ordem. Tem ordem, tem desde ordem de jardinagem, tem ordem de carvoaria, tem ordem de madeira, tem ordem de maçom, tem ordem química, tem ordem de tintas. Tem uma ordem que fala que você tem que esculpir as coisas. E aí o cara pergunta assim, poxa, mas e essa estátua aqui desse copo? Antes era uma pedra. Eles falam assim, isso aqui era um copo, eu só tirei o que não era copo. O Michelangelo. Eu brinco, o Michelangelo fala isso. Ele diz a lenda que ele fez o cavalo. E aí o prefeito chegou assim, porra, mas tinha um granito gigante, uma pedra, e você trabalhou, cobriu tudo, agora tem esse cavalo lindo, o que você fez? Ele falou, é simples.
Eu apenas tirei o que não era cavalo. Te tirou uma com a cara dele. Porra, cara, ele tirou, só tirou o que não era cavalo, é fácil pra cacete. É um fato, cara. Também, né? É um fato, cara. Dentro ele só tirou. Na cabeça dele, a partir da hora que ele olhou aquilo, ele viu o cavalo. Ele já viu, ele só ele tirou o que não era cavalo. É a gente, cara. A gente pode ser uma pessoa perfeita. No sentido assim, a gente não vai conseguir chegar porque é difícil, né? A gente tá encarnado, tem um monte de merda. Mas a gente pode tentar. E aí, sim, cara, você tá lapidando. Lapidando, tem é um gente termo. Lapidando aí em cima. Nessa, é. Primeira. E aí essa é a base do herbetismo. E aí ele vai se manifestar em diversas camadas que já tá fora desse hermetismo clássico, né? Que é filosofia acadêmica, uhum, etc, etc. Aí você vai incluir magia, cinema, filmes, metáforas, deuses, astrologia. Então a hermética, a cabala hermética, ela junta o melhor dos dois mundos. Porque ela vai poder usar, tipo, desde, sei lá, o Harry Potter pra te ensinar uma lição. Ela vai usar Senhor dos Anéis pra te ensinar uma lição. Vai pegar a jornada do herói e vai te ensinar uma lição que você vai poder trazê-la pra sua vida. Tipo, sei lá, o Harry Potter saindo e indo pra Hogwarts e tal, é tipo, sei lá, você indo fazer uma faculdade, e aí você chegou num lugar novo, e aí você tem que aprender, você tem que fazer amizades, etc. Ou um emprego novo, mudou pra uma cidade nova. A sua vida é uma jornada e os filmes são também. Entendi. E Star Wars, tudo isso pega essas coisas. E aqui, dentro dessa cabala hermética, você tem essa liberdade de você trabalhar com qualquer símbolo que você quiser. Daí eu acho que esse é o grande... analogia. É o grande poder disso, de que ela transcende essas outras. Tanto a cabala quanto o hermetismo. A cabala hermética junta os dois. Dá um superchat aqui do Jorge Flores. Um abraço pro Jorge Flores. Grande Jorge Flores, cara. Tá aqui, ó. Marcelo Del Debbio, o cara que reformulou o ocultismo. Meu respeito. Um abraço, Jorge Flores, obrigado por estar ajudando o nosso projeto aí. Você quer ajudar o projeto também, faça seu superchat. Pessoal, pode mandar sua pergunta que a gente tá lendo. A gente não lê só superchat não, manda sua pergunta aí. Porra, grande Jorge, cara, se inscreve no canal, saudade e manda aí. De você. Abração. Deodeb, tem 7 leis básicas do hermetismo, né? Isso. Vamos falar uma a uma? Então vamos lá. Você fala, eu falo... Você, porque eu sou um bosta. Vamos lembrar a ordem, porque esse é o Caibalion, século XVII, vamos começar. Você sabe a sete primeira aí de cá? Você acho que vamos lá, o primeiro é o universo verdade, mental. Mentira, não, é? Não, não, não. Quer não. Que eu pego aqui? Começa com o universo mental, que é a primeira de todas. Não vai pela ordem, é porque eu... Ah, não, das leis ou da tábua? Não, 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 só as sete leis herméticas. Vamos pegar aqui, ó. É que muita gente confunde e fala assim, o hermetismo é o Caibalion. E não é, né? O hermetismo vem muito. O Caibalion seria uma tentativa... O nosso Caibalion... É sete princípios herméticos. O nosso Caibalion, ele seria aquilo que eles... Que viram um vogue um tempos atrás, que era o segredo. Ah, então sim, o Caibalion, ele era o segredo do século XVII. O cara pegou todo aquele hermetismo e falou, vou sintetizar a tábua esmeraldina nessas sete leis. Então começa vamos a primeira, lá. Né? O universo primeira, é mental. A primeira, mentalismo. É. O todo é mente, o universo é mental, exatamente. O todo é mente. Então ele fala assim, qual é a lógica disso? É que, tipo, cara, tudo é mente antes disso virar matéria. Então antes desse livro ser um livro, ele existia na minha cabeça. Antes dessa lâmpada ser uma lâmpada, ela existiu na cabeça de um projetista. Antes desse microfone ser um microfone, alguém projetou essa mola. Então tudo é o universo. E aí a gente percebe que, tipo, a parte física do universo é uma parte muito pequena. E todo o resto é emoção, é uma coisa. Se você acorda e dá uma topada com o pé e você fica puto, seu dia já mudou, cara. Seu dia já tá vermelho, você já sai gritando com os caras. Já mudou tudo. Se você acorda e tá de bem, seu mundo já tá com a lente cor-de-rosa. Tudo funciona. Então tudo vai vibrando. E quando ele fala mente, não é só tipo aquela razão estática e tal. A mente é um negócio amplo. Filosoficamente. É a emoção, também. É a filosofia, é o pensar. Então o universo é filosófico. Então você pensa e existe. E aí você tem aquelas paradas. Porra, mas aí o que que tá lá fora no espaço, né? E se o universo é a mente, é tudo. Então o universo funcionaria como um todo gigante. A essência. E aí eu vou emprestar de coisas de outras filosofias aí, que fala assim que, por que que a gente tá encarnado? Por que que a gente existe? Ele fala, existe um Deus. Prefiro falar, é um cara impessoal, existe um universo. Ah, porra, mas o universo sabe tudo. Como é que ele se diverte se ele sabe tudo? É uma das coisas mais legais que a gente tem na vida é aprender alguma coisa. É quando você tá parado, o cara vem e te ensina um negócio e você fala, caralho, que legal. A sensação de aprender alguma coisa é a mais legal do mundo. Se você é o universo, se você é onisciente, como é que você se diverte? Então os hindus, si mesmo. Eles chamam de lila, que é a diversão. Então como que Deus, o universo fez? Ele se dividiu em dois. E aí ele se procurou, quando um encontrou outros, eles aprenderam alguma coisa e ele voltou a ser inteiro. Ele falou, porra, então eu vou me dividir em quatro. Ah, agora eu vou me dividir em 1 milhão.
Ah, agora eu vou me dividir em infinitos pedaços. E aí eu vou me espalhar, e aí eu vou me reconhecer. E aí eu vou ter essa sensação de assombro de tudo. Então somos então, só pontos de vista diferentes. Imagina que nós somos pontos de vista do universo. Então quando a gente tá aqui na Terra, não só a gente, mas sei lá, a mosquinha que tá na parede. É uma outra. Se todos nós somos câmeras, vamos pensar assim, né? A gente tá numa era de filmar coisas, né? É. Então, mas você tem um filme que quando você acordou, seus olhos estão vendo o universo de um jeito. Você acordou, você tem um mapa astral, né? Eu tô falando... Você enxerga o universo de um jeito. Um cara que nasceu no mesmo dia, no mesmo horário, mas... Sei lá, numa floresta do Vietnã, ele vai enxergar outro universo. Não. O cara que é o filho do Bill Gates, ele vai enxergar um outro universo. Isso é muito simples. O cara que nasceu na África, ele enxerga um outro universo. Todos esses caras são câmeras, é um Big Brother gigantesco. É simples o Moro, a gente pode pensar no Morumbi para Paraisópolis, né? Paraisópolis. E a gente tá um do lado do outro, cada um enxerga o mundo. E a gente tá conhecendo isso aí, essa somatória de conhecimentos é o universo mental. Mas aí a gente põe nosso cachorrinho. Tipo, tem as coisas que estão acontecendo na minha casa, tem lá meus dois cachorrinhos, eles enxergam um outro mundo. É. Pra eles, a vida deles é subir e levar a cosquinha na barriga, cara. Comer. Pagar conta, comer, brincar e tal, cara. Eu quero, próxima encarnação, eu quero ser meu cachorro. E aí, essa é a visão. Mas aí, pô, é muito diferente do cachorro de rua, que vai sofrer, se fuder e tal. Comer lixo. Que é diferente de, sei lá, uma cobra que tá no Amazonas. E tudo é belo. E aí a somatória de todas essas infinitas criaturas dá o planeta Terra. E sabe Deus quantos universos e quantas terras habitadas por quantas criaturas... E aí um dia você vai se conhecer, e é impossível se conhecer tudo. Então, no tempo de Deus, é o tempo que a gente vai descobrir para ele se enxergar inteiro e se redescobrir. Então a beleza da nossa vida é o quê? Aprender sempre. Então isso resume esse mentalismo, tudo é mental. E aí a gente vai para regra 2. Vamos lá, vamos para a regra 2 aqui. A regra 2 é a correspondência, a correlação entre os planos. Tudo que está em cima é semelhante a tudo que está embaixo. Então, se tudo é mental e tudo segue um plano... Ah, desculpa. Então, isso significa que existe uma certa correspondência. Então, entre o que está acontecendo no Sol, o que está acontecendo na minha vida, o Jung chamou isso de sincronicidade. Significa que tudo isso está acontecendo. Mas não é. Na verdade, como nosso cérebro... Vamos tentar explicar isso meio cientificamente. Nosso cérebro processa muita coisa ao mesmo tempo. A gente ia ficar louco se a gente tivesse que dar conta de tudo. Então a gente escolhe aonde vai nossa atenção. Mas a gente acorda e o universo é mental, a gente tá numa vibração. Por isso que vocês têm filho? Nossa, um dois, filho. Três. Quando sua mulher tava grávida, você andava na rua e tinha um monte de grávida. Eu tenho três filhas. Não tinha? Um monte de filho, um monte de moleque, um monte de grávida. Então, você via mulher grávida durante muito tempo. Você vê grávida o tempo todo. E aí o filho nasce, as mulheres grávidas somem. Todo mundo que tá assistindo já passou por isso. E quando aparece, era meu? E aí o que acontece? Mas do mesmo jeito, se você começa a fazer ginástica... Você começa a ver nego marombado em todo lado e tal. É porque tá procurando... onde tua cabeça tá ligada. Assim, exatamente, aonde você tá conectado. Coisa, é o algoritmo da vida. É o algoritmo da vida. Na verdade, não era nem quando eu tava grávida, eu vou te falar bem a verdade. É quando é o seguinte, a minha primeira filha eu tinha 16 para 17 anos, quando eu estava para ser pai. E tanto que ela veio até aqui no estúdio esses tempos atrás, a minha filha. Ela tá, o Rafael viu, o Michael viu. Ela vai fazer 15 anos ano que vem já. E, mano, quando a gente tava na dúvida, meu irmão, qualquer lugar que eu passava era enxoval de bebê, era aquelas mulheres com carrinho de bebê na rua, projeção. Grávida aparecendo. E, exato, mano, desespero. Rapaz, que descobri que tava grávida, eu já nem reparava nas outras. Falava, foda-se, eu que tô fudido, ele do outro lado lá também. Isso, mano, acontece em tudo, porque o universo é mental e tudo tá conectado. Então, se o universo é mental, tá tudo ligado nesse mesmo fluido mental que conecta todos nós. E aí tudo que tá em cima é o que tá embaixo, tudo que tá, é semelhante ao que tá embaixo. Então, por você estar com alguma mente focada em alguma coisa, tudo que tá vibrando, vou usar esse termo vibração, mas tudo que tá refletindo aquele seu interesse naquele momento, destaca no seu cérebro. Então você começa a perceber os padrões que eles identificam, como sincronicidades, coincidências, semelhanças do que tá acontecendo. Tipo, você fala, ah, eu tô muito triste e o encanamento do meu banheiro estourou. Ah, e aconteceu tal coisa e aconteceu tal coisa. Os sonhos que começam a ter correspondência. Então, esse é a segunda lei. Tá. Vamos para a terceira, que é a vibração. Nada está parado. E aí a gente vai para nada está parado, que é uma verdade absoluta. Nada está parado no universo.
Né? A gente está se movendo a não sei quantos mil quilômetros em volta de uma estrela que está girando a não sei quantos mil quilômetros em volta de uma galáxia que está se movendo, né? Tudo está se movendo. Não tem um ponto do universo que está parado. Mas aí esse tudo se move é que nada vai ficar estático. Então, tipo, se a gente chegar e falar assim, apagou a entrevista, vamos começar essa entrevista de novo, ela vai ser completamente diferente. Porque a gente já mudou, a entrevista já mudou, já bateu papo. Então nada está parado. Até seus átomos estão girando agora, né? Se você preparar o mesmo prato de comida 50 vezes, são 50 pratos diferentes. Então você nunca vai conseguir repetir nada. Então tudo se move, tudo vibra, tudo tá funcionando, tudo está em movimento. Todo o universo é dinâmico. Quarta, então, é quarta? Aí você vai fazendo as interações, né? Polaridade, né? Que tudo é a polaridade. É dual. Tudo você vai ter, tudo é dual. Porque você só sabe que alguma coisa é escura porque você percebe uma coisa clara. Você percebe que alguma coisa é quente porque você percebe uma coisa escura. Se tudo fosse azul... Se existisse o outro. Exatamente. Você precisa dessa polaridade, dualidade. Nota que não quer dizer homem e mulher. Muitos livros você vê um erro. Falar é masculino e feminino. Não é, cara, porque você tem mulher que é mais macho que cara e tem cara que é mais feminino que mulher. E você tem mulher que é homem e homem que é mulher. Energia, e você tem trans. E continua sendo dual da mesma maneira. Todo mundo é dual. Todo mundo é homem e mulher, cara. Eu acho que isso aqui a gente tá numa sociedade desequilibrada pra caramba. Isso tem... Pode ser que isso mude também durante o tempo. Pode, porque tudo muda. Você percebe que eles estão tudo ciclado. Então, aí volta, cara, hoje eu tô me sentindo baixão. Nada está parado, cara. Amanhã eu vou estar chorando se eu estiver vendo uma foto do bebê. Então você tem que aprender a lidar com todos os seus sentimentos. E a gente está numa sociedade que castra tudo isso. Hoje então você tá chama... Vivo. Eu recomendo quem está assistindo. Tem uma psicóloga, eu acho que um psiquiatra, chamada Valesca... Digita Casa dos Homens. Ela tem um teste que é a sociedade... É Casa dos Digita Homens e Prateleira aqui. Das Mulheres. Que ela fala como a sociedade... A sociedade trabalha... A sociedade trabalha esses polos de uma maneira doente, né? Brasileira? Então o homem é brasileira, ela é genial, essa mulher. E ela trabalha assim, tipo, nós homens somos doutrinados desde criança e nossos pais e nossos avós, tipo, o homem não pode chorar, ele não pode fazer isso, e aí quem faz é mal visto e tal. E a mulher, ela tem que se calar, ser dócil, e ser submissa, e aí os homens vão escolher e causa os complexos. Ela tem uns vídeos maravilhosos disso. Isso reflete muito nessa área de que a gente precisa aprender para evoluir a entender que nós somos homem e mulher, nós somos as duas polaridades. A gente é quente e frio, a gente é escuro e claro, a gente é vermelho e azul. Mas esse negócio da polaridade, você falou que muita gente acaba definindo pelo lado, pelo sexo, né? Feminino, masculino. Quando li sobre isso, eu consegui definir mais pelo bem e o mal. Também, bem e mal são insuportáveis. Ninguém é bem e mal, cara. Quem é que você conhece que é bem e mal? Em termos junguianos, todo mundo existe. Todo mundo é mistura, todo mundo é cinza, cara. Eu nunca conheci ninguém que fosse só mal e só bem. Não. É a mesma coisa, você fala assim, né? Poxa, eu quero arrumar um emprego. Mas quem disse que não tem ninguém que precisa perder um emprego pra você arrumar um emprego? Pode ser bom. Exatamente. Ou ruim. Exato, né? Vai acontecer. Exato, tudo exato. Tá vibrando. Então, ao mesmo tempo, você pode ser super legal pra um e aí você fode o outro. Isso é super mal pra outro. Vale a pena falar, né? Todo mundo se acha muito maravilhoso. E hoje fazendo parte da filosofia, de uma filosofia informal, vamos dizer assim. Todo mundo é muito paz e amor, principalmente na internet, como você falou, em redes sociais. Vamos colocar o Twitter aí numa forma de se falar disso, que é uma rede bizonha em relação a... Twitter foi a primeira que eu larguei, né? Que ela é o esgoto porque da internet. Ele é foda mesmo. Mas assim, vamos falar, todo mundo é muito lindo, né, cara? Em relação a sua forma de pensar, ou muito drástico também na sua forma de pensar, lá, né, escrevendo. Na hora que você bate frente a frente, as coisas mudam. Mas assim... aí você fala, pô, cara, você tá desempregado? Beleza. O Michael ali vai perder o emprego pra você ficar no trampo dele, beleza? Ah, não, que é isso, não quero prejudicar ele. Imagina, isso não é do meu feitio e tal. A hora que você vê, vamos supor, tua mãe precisando de um remédio, teu filho precisando de comida, você quer ficar com o emprego dele? Tchau. Vai ficar, vai quero. Ficar. Quero, tchau. Tchau. Acabou. Exatamente, não tem nada absoluto. Nossa, e aí que você vai pra outra, tipo, tudo vibra. É aquela história. Não é um negócio tudo vibra chacoalhando, né? Tudo vibra no sentido que, tipo, tudo tá em movimento. Sim. Nada vai ficar parado pra frente, tudo é mutável. Por isso, essas leis, elas são legais porque elas vão em cascata. Então, cada uma afeta a outra. Mas essa história da polaridade é aquilo ali, aquele velho ditado que a oportunidade faz o bandido.
Excelente. Esse negócio é. De bem e mal é isso aí. Mas aí é que tá, por exemplo, se você tá na sua casa e sua filha tá precisando de algo e bate alguém na porta e fala assim, ô Felipe, dá pra você me arrumar isso aí que tô precisando, senão eu vou morrer aí. Só que sua filha também precisa, e aí? Mano, desculpa, entre a outra pessoa e minha filha, vai ficar minha filha, velho. É óbvio que, mano... Você é mal? Não, então, aí que tá. Será que eu sou mal por isso? É. Não, mas assim, e se eu deixar minha filha pra atender a pessoa alheia? Ou até por você mesmo. Eu vou ser mal também? Eu vou ser mal de qualquer maneira. Vai ser mal de qualquer maneira. Só que assim... De acordo com todas as grandes religiões, a gente vai pro inferno. E aí vai entrar onde? Você não tem como não, ser não é nem falando de inferno, mas aí vai entrar onde? Vai entrar o quê? Vai entrar a parte do quê? De você pensar em você mesmo. Do seu egoísmo, de pensar o seguinte: como vou me sentir menos culpado? Vou me sentir menos culpado. Durante menos tempo vou me culpar se a outra pessoa morrer do que se eu deixar minha filha morrer. Então, colocando numa balança, melhor dá pra minha filha. Tá ligado? A situação acaba se tornando essa. Você pode aplicar isso pra qualquer coisa que seja. Diametralmente. A gente tá no mundo agora polarizou pro mal. O ideal seria a gente tentar. Mas o ideal é você estar no pêndulo, né? Daí vai ter o que oscila, né? A gente vai ver daqui a pouco. Tem aqui ritmos, tudo é fluxo, ciclos do universo. Que é esse. Então você vai pro mal ou pro bem, é o que você acabou de falar. Só que hoje a gente tá num fluxo doente, né? Que a gente tem até o exemplo do Milly que foi fazer uma propaganda e se ferrou. Então, às vezes você acha que está fazendo um negócio e no momento seguinte você já foi jogado por outra polaridade e foi destruído, né? Então esse ciclo seria o quê? Como tudo vibra e tudo muda, cara, então agora eu posso me sentir, sei lá, eu estou mais confiante e tal, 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 mas, sei lá, a hora que eu chegar em casa, sei lá, minha filha tira uma nota ruim na escola e eu preciso ir lá abraçar ela e ela tá chorando porque brigou com o namoradinho ou sei lá, alguma coisa... Eu vou ter que me tornar um cara super carinhoso e mulherzinha, entre aspas, né? A gente vê que é pejorativo, mas não é, cara. Você vai ter essa emoção e você vai acalentar a pessoa. Então, tudo tem que vibrar, mas é no equilíbrio. E a gente tá fora do Caibalho, num universo que é totalmente desequilibrado. Mas na regra seria isso. Então, se tudo vibra e tudo tem polaridades, a gente tá nessas polaridades o tempo inteiro. Qual é a lógica? É não ficar nessa polaridade gigante. A gente tem que começar a entender e falar assim, pô, peraí, cara, eu não vou aqui nesse nível, vou um pouquinho mais pra lógica, pro meio, pro equilíbrio. Aí, não vou também pra essa base, vamos ficar aqui, aí... Quando você começa a chegar e vai pro centro, a hora que você chega no centro, um pêndulo para de oscilar e ele começa a girar e aí ele sobe. É a hora que você atingiu o equilíbrio do que você queria e aí ele começa a subir. Né? Isso aí na cabala você vai ter um caminho só pra isso, chama Samek. Entendi. Que é o que vai conectar a tua lua... A lua ali da intuição, na verdadeira vontade, a temperança. Temperança, é o equilíbrio. A gente tá na quinta. Tem alguma pergunta que você quer fazer sobre as cinco que passou? Ele acabou de falar temperança, eu queria, meu Marcelo, de como você descreveria a noite escura da alma pra gente? Fala um pouco mais perto do microfone. Ah, não, como você descreveria a noite escura da alma pra gente? Noite escura da alma é um negócio que todo mundo passa, cara. Todo mundo na vida que já chegou... O que é a noite escura da alma? É o desespero, cara. Você nunca teve um momento da sua vida onde você falou, cara, eu tô desesperado. Sem estrela à vista. Sem nenhuma. Todo mundo passa, isso não tem sempre. Como, né? Sempre, né? Você geralmente é sempre. Geralmente você tem ele. E a galera fica realmente desesperada e fala que é porque você vai ser testado ali, né? Vai nascer em Jequitiba. Mas é aquele momento onde você tem que ver se você tem aquela fibra moral e você vai ceder ou avançar, né? E isso acontece muito quem vai pra magia e tal, porque você se propõe e fala, porra, eu tô me propondo a ser uma pessoa melhor. Daí o cara fala, porra, mas você fez isso, é uma merda que você fera. Você tem que olhar com honestidade porque você fez e falar assim, caralho, eu era um filho da puta, olha as merda que eu fiz. Mas aí tinha um sábio do Ifá que falava assim, cara, você fez o mal, mas você não é o mal. Sábio do Ifá? Então você vai olhar pra isso. E Ifá é do Candomblé? Do Candomblé. É o nome do Candomblé, é uma religião africana. Não, não sei, mas tem ligação ali com o pessoal. Isso, ele falou que assim, você fez o mal, ali. Agora você tá querendo corrigir, você não é o mal, você fez o mal. Você olha o que você fez, você aprende com o que você fez e você não repita. E aí tá o seu livre-arbítrio, né? Aí também o cara tem que sair do buraco. Sim. Mas geralmente a galera que quer tal, eu entrevistei outro dia um cara que era ex-presidiário, né? O cara traficava cocaína, não sei o que lá.
Depois ele teve uma filha e tal, a filha tirou ele das drogas e tal. Eu falei, cara, você viu tudo que você fez e tal, você iria para as drogas de novo? Dele falou, de jeito nenhum. Ele acabou indo para a igreja e tal, mas o cara trabalha honesto, tudo certinho e tal. Mas a hora que você enxerga de verdade a noite escura da alma e você passa por esse processo, você não vai querer repetir o erro. E é aí que você aprende, é onde você cruza mesmo. É, então assim, às vezes... Você vai passar por várias, não é uma só, tudo é um pêndulo. Então você fala, ah, mas você tem várias, cara, porque aí você passou por uma, mas daí depois vai vir outra. E depois vai vir outra, cada andar vai ter uma diferente, não fica fácil. Faz parte das suas ações, mas, né? Não tem jeito. Você acha que falta esse autoconhecimento para as pessoas para chegar nessa verdadeira vontade? Falta, porque eles não têm escola. É o que a gente tava discutindo lá no comecinho. Eles não têm a base de questionamento filosófico. A gente percebe isso. Que tem tanta gente perdida porque realmente não sabe sua verdadeira vontade. Né? Não tem ideia, porque ele nunca teve chance de desenvolver. O cara tá com uma bússola na mão e tá olhando pro chão lá, às vezes. É o que a gente falou lá, pô. Às vezes as pessoas até têm instrução, têm educação, têm tudo, mas não tem a faísca, né? Não tem aquela vontade de pegar e falar, nossa, eu quero pegar e descobrir quem eu sou. Porque dá medo, né, Lu? É, dá medo, dá cara. Medo. É mais fácil obedecer alguém. Dá medo. É muito mais fácil. O Alan Moore falava assim, a alma é um problema, é caríssimo ter assim, uma alma. Você obedecer alguém, você também acaba... Você transfere a responsabilidade. Totalmente a responsabilidade. Tipo, meu, eu fiz, mas eu fiz porque ali falou que tava certo. Eu gosto de citar um exemplo de um cara do TED Talk, que ele entrevistou o cara que fez os experimentos de Stanford. Que ele queria descobrir por que as pessoas são más, né? E o que fazia um nazista ir lá e queimar as pessoas e tal. E fazer as torturas, câmara e tal. E aí o cara falou, vamos testar. E aí ele fez um... chamou uma porrada de estudante e falou, eu vou pagar aí um dinheiro pra você, Rafuco. Você vai apertar, ele vai responder, o Vitor vai responder umas perguntas. Se ele errar, você aperta o botão e dá um choque nele. E aí tinha um botão que ia de 5 até 450. E aí o botão começava, ok, cuidado, perigo, chance de ataque cardíaco, perigo de vida, muito perigoso. Só que você não sabia, o que os estudantes não sabiam, que ele era um ator. Ele não tava levando choque. E aí eu tava aqui de fazendo um experimento, você apertava e ele ia tomando choque. Chegava num ponto da parada que o cara começava a sentir o perigo de ataque cardíaco. Eu falava, dá um choque. E ele gritava. E os caras apertavam. E aí muita gente parava e falava, pô, mas o que, que tá acontecendo? E o cara falava, não tem problema, você tá fazendo parte do experimento. E ainda tinha vários mais. Até o último era perigo de morte, que o cara gritava até fingia que desmaiava. Qual a porcentagem de pessoas você acha que parou e que porcentagem de pessoas você acha que foi até o final, que quase matou o cara? Acho que a grande maioria foi até o final. 90%, de 90% a 95%. Só porque tinha alguém mandando com ar de autoridade. E aí o cara provou. Não vai te imputar crime, tá? E o cara fez... ele falou, pode fazer que você só está cumprindo ordens aqui do experimento. E ele tava vendo o maluco sofrer e falar, eu tô morrendo, gritando e tal. Não tava nem se importando. E ele falou que eles repetiram esse experimento com homem, com mulher, com adolescente, com velho. E o resultado era sempre o mesmo, cara. O ser humano, quando ele é submetido a esses aspectos de domínio da vontade, ele vira um monstro. Você acha que o ser humano por si só, então, é cruel? Então, meu... Soma isso que eu falei agora com aquela ideia do clube dos homens, e da casa dos homens e da prateleira das mulheres, você vai ver que a maioria dos seres humanos não tem nem escolha. Cara, você vai ver assim, por que os homens são escrotos e traem e faz não sei o que lá? Cara, porque ninguém falou pra eles que era errado. Às vezes, tipo, todos os amigos do cara vão falar, porra, você tem que ser escroto, você tem que ser machão, você tem que zoar. E aí, tipo... Tá no WhatsApp e ri de quem tá fora, e você tem aquele clube de futebol, e de machão, e de não sei o que lá. E o cara entra nessa noia e aí domina, volta pro anúncio do McDonald's. A cabeça do cara tá desde criança sendo educada pra ser isso. E com as mulheres é pior. Cara, eu converso com a minha esposa, ela vai me contando uns negócios em que eu fico horrorizado. E fala assim que as mulheres elas são treinadas desde criança pra elas estarem na prateleira dos homens. Então a mulher quer ser loira, linda, Barbie... Não sei o que, porque aí os homens vão escolher as mulheres. E aí a mulher precisa estar atraente pra chamar um homem. Ao invés de você virar pra criança e falar assim, porra menina, como você é inteligente,
Você vai ver que a maioria das pessoas, quando cumprimenta uma menina, fala assim, poxa, como você é bonita. Não, mas é simples isso. Você lembra... Isso é tão intuitivo, isso está tão dentro da cabeça das pessoas. Isso você pode ver quando a pessoa fala o seguinte para uma mulher. Uma mulher vai na casa, uma menina, sei lá, seus 16 anos, fala, cozinha alguma coisa, e fala assim, nossa, tá pronta para casar. Eu só percebi que o negócio é tão absurdo quando eu tive uma filha. Eu fui dar o presente de aniversário dela, e quando ela já tava velhinha, assim. E você vai na Re-Rap da vida, vai comprar um brinquedo, e você vê que os brinquedos de menino são tudo do caralho, é G.I. Joe. Adoro pra caralho, né? Brinquedo de menino é tudo uma bosta, cara. É só umas bonecas, elas não encaixam uma na outra. Elas tem negócio de... E aí foi pior ainda, porque aí uma tia da Lilith deu de presente pra ela de aniversário um kit vassoura, que era tipo um kit de limpeza. De casa, com espanador, com rodinho, com não sei o que, cara. E a Pri quase mandou ela enfiar no meio do cu o negócio, estressou. E a gente fala assim, tá. E a Pri é hiperfeminista, e ela entra com as pautas muito pesadas, né? Então eu tô sempre ali olhando e você falando assim, cara, o mundo em volta, ele não te dá chance. Cara, porque o cara tá acordado, o cara já não tem instrução. Você já cresce ele já tá no meio daquela doutrina, o cérebro do cara já tá... conectado com isso, cara. Pra desconstruir é outra parada. E aí entra a magia no meio. Você tem que acordar, olhar a Matrix e falar, porra, peraí, cara, isso não é legal. Isso é abusivo, cara. Isso que você tá falando é tóxico. Isso aí é uma merda. E o difícil... E que cara que vai dar o esporro lá? Porque você tá no meio do grupo. Tá todo mundo falando. Aí alguém postou uma foto de uma mulher pelada. E todo mundo tá falando, aí gostosa, aí gostosa. Quem é o cara que vai olhar e falar, porra, mano, para de objetificar essa mina. Nenhum cara vai falar não vai. Isso. Meu, e o legal é que você vê assim, que tudo que o Marcelo falou, tipo, das leis herméticas até agora. Isso hoje, vale pra vida, cara. Não é pra. Leis herméticas não é um coisa, treco cara, teórico. Eu vou te falar uma coisa, realmente é uma coisa que a gente vai. Pô, eu odeio esse negócio também de homem feminista, tá ligado? Mas assim, não querendo ser homem feminista nessa parada, mas é uma coisa que a gente vai aprendendo conforme o tempo, porque a gente de fato não tem instrução dentro de casa. Né? A gente não tem isso, não existe. Tem instrução, cara. Eu cresci com um menino, eu e dois irmãos. Eu só aprendi a cozinhar, sei lá, 10 anos atrás, quando eu casei com a Pri. Porque até então, cara, era trabalho de mulher. E aí você fala, porra, e você nunca achou que tava errado. Marcelo, você para pra pensar. Para e pra pensar quantos assim? Caras eu conheço, os moleques, os demolei que eu pego lá debaixo da minha chibata, cara, eu mando esses filhos da puta, tô aprendendo a cozinhar. Vai aprender a fritar bife, vai aprender a fazer arroz, vai aprender a se virar, seu filho de uma puta. Porque os caras são tudo acostumados, porque a mãe faz, que a mulher faz, que não sei o que lá. E aí você entra nessa vibe, e aí você cristaliza essa porra. E aí a Pri desce a lenha nas meninas. Fala, porra, para de querer puxar homem, cara. Vai estudar, vai viajar, vai crescer sua carreira. Para de correr atrás de homem, cara. Esses caras não servem pra nada, cara. Cresce e tal. Então é um trabalho duplo de conscientização que você tem que fazer na molecada. Eu nunca fui, assim, um cara cuzão nesse nível, não. Mas, assim, há 10, 15 anos atrás, ver qual que era a normalidade de você estar passando numa rua, numa avenida, você ver uns caras passando e do teu lado falando... É gostosa, você ouvindo assovio. Toda vez que você ia na rua, você ouvia algum assovio pra alguma mina. Era. Toda vez. Era muito mais. Era absurdamente mais. Pouco tempo atrás. Acho que não hoje, 15 anos atrás. Sabe porque eu lembrei disso? Eu lembrei disso ontem. Que acho que eu tava na rua e eu ouvi alguém assoviando pra uma mina. E aí eu falei assim, caralho. Isso é tão bizarro, né, cara? Você olha e fala, não, porque assim, a questão é que assim, eu não sei qual que é a ideia. Aí a Sara perguntou pra mim, né? Ela falou, você já assoviou pra mulher? Eu falei assim, eu parei pra pensar, falei, já. Falei, eu era moleque. Sei lá, devia ter 14 anos, tá ligado? Tipo, sei lá, passou a vida. Assoviei, eu falei, por quê? Não sei. Porque eu não tinha a menor pretensão que aquela mina falasse, nossa, que assovio, viado, eu vou ficar... Não, sabe, tipo, é porque você vê os outros fazerem, acho que aquilo é certo. Aquela é a ação do homem. Aí, mano, mas assim, tipo, mas era uma coisa que realmente não é, nunca foi o meu feitio mesmo. Não querendo pagar de nada, não, aqui, uhum. Porque eu já falei altas barbaridades aqui no programa quanto ao que eu penso no mundo. Entendeu? E coisas que a pessoa fala, não, eu me cancela com certeza. Mas sobre isso aí, não. Mas, meu, eu já vi também cada absurdo na rua. Mano, uma vez eu não lembro onde foi que eu tava, cara, que eu vi uma mina passando. E o cara de carro virando pra ela, Ana, que eu não posso falar, senão vai amarelar o vídeo. Mas você imagina
órgão genital masculino ou feminino em Portugal. Chama-se, tem um nome, só que ele no aumentativo. Deu pra entender o nome? O que eu quero dizer que ele falou? Porque eu não vou falar que vai amarelar. Não tem, esse nome é uma das únicas coisas que tá amarelando ultimamente, esse nome, né? É a vagina no aumentativo com o nome mais... Então, assim... Bom, não é esse tema, mas realmente... A ilustração disso é que, tipo, tá todo mundo dormente. Os caras estão seguindo num caldo. E isso passa pra todos os outros níveis. A gente tá falando aí das leis herméticas, então isso serve. Então, se tudo tá vibrando, tudo é mental, e você tá imerso em toda essa coisa, como é que o mago vai sair desse processo? Ele tem que ter consciência, ele tem que olhar e falar, porra, peraí, cara. Tem alguma coisa errada aqui, deixa eu acordar. O filme do Matrix é genial em muitos, muitos, muitos sentidos, porque ele é totalmente gnóstico. Totalmente hermetista. E aí o cara sai. A hora que você sai, você acorda naquela porra de submarino fedido. Daí você fala assim, puta, no submarino, cara, eu quero voltar pra ilusão, cara, porque na ilusão é gostoso. Eu tô assobiando pras minas, tô bebendo cerveja, vendo futebol. Pago eu minhas contas aqui, tá tudo bem. Aquela cena do cara, bife. Autoconhecimento é dureza. Aquela cena do bife é a mais... É maravilhosa. É a maior tentação do diabo ali, é o bife suculento da Matrix. Eu sei que ele não é real, mas... Mas a hora que você começa o trabalho é árduo, cara, de autoconhecimento. A hora que você começa a se desligar dos seus vícios aqui terrenos, vamos supor, igual você falou, rede social, pornografia, até mesmo o próprio futebol mesmo, cara. Esse negócio de você ser loucão pro futebol... Pra mim é surreal o futebol, o conceito. E olha que eu tenho um tio-avô que jogou no Corinthians e depois foi técnico do Palmeiras. Então, a família já briga, tudo... E meus parentes são tudo fanáticos, mano. Eu fico vendo eles jogando. Tem um amigo que me perguntou, ele é parente do Del Débio que jogou? Todo velho conhece. E a galera fica assim, mano, e eu não consigo entender. Eu nunca gostei de futebol, eu acho um negócio idiota, uma perda de tempo completa. Ah, normal, tem muita gente que não gosta, mas assim, por exemplo, eu fui... Novela. Se não é que eu não gosto, eu acho legal. Cara, ele não tem nada contra de futebol, eu acho até divertido. Mas triste, cara, o triste é ser a única coisa da sua vida. Sim. Que você tá focado naquilo 24 horas por dia. Eu sou repórter. Cara, eu sou apaixonado. Eu sou repórter de campo e não. Aqui, ó, os meninos da vila, chama. Mas não é competição. O problema não é o futebol, cara. Imagina o seguinte, num mundo perfeito, onde você tem um time de jogo de futebol, Corinthians e Palmeiras, e aí você quer levar suas filhas. Dentro do campo. Só que tem uma diferença. Não tem divisão das torcidas, então todo mundo entraria misturado. A torcida seria toda verde, branca e preta. Você sentaria do lado do palmeirense, do corintiano, e todo mundo assiste o jogo. Quando o Corinthians faz gol, levanta a metade do estádio. Ei! Senta. Quando o Palmeiras faz gol, levanta outra metade do estádio. Ei! Aí, na hora que termina o jogo, você pega as suas filhas e vai embora pra casa. Uhum. E todo mundo teve uma tarde linda. Quão difícil é isso? Pra caralho. Eu tô brincando, é impossível, cara. Por quê? Porque a gente tá num planetinha de Caliuga. Porque, olha, mas quão difícil, quão ilógico ser um negócio divertido assim. Pois é, por quê, né? Por então, que dando start pra você ver como é que é. Eu tava fazendo... Porque eu falei, é absurdo. Qualquer cara de futebol vai ler e falar, esse cara é louco, idiota. Não, o que é tão absurdo que eu falei? Não, cara, tem nada de absurdo. Não tem nada de absurdo. Uma vez eu tava fazendo Corinthians e Palmeiras no Pacaembu. E, era só torcida do Palmeiras alugando e xinga, porque, mano, eu já tive no lugar de torcedor. Entrou depois do Mundial. Hã? Entrou depois do Mundial. Foi um pouquinho antes da pandemia. A torcida do Palmeiras xingando, e xinga tudo que é repórter, o que passa, né? E xingando, e, mano, sabe quando eu dentro, como eu comecei lá na Portuguesa a fazer isso, e a torcida portuguesa é uma das mais chatas que existem, eu acostumei, cara, total. Foda-se que estão falando, sabe? Só que acontece, no final do jogo, o Corinthians fez um gol no Palmeiras. E a gente eu já tava caminhando pro vestiário, pra caminho do vestiário, que é onde eu pego a entrevista do jogador. E aí eu olhei pra torcida do Palmeiras e fiz assim, ó. Só isso. Meu irmão, o que você via de verdinho, correndo pra Alambrado e xingar. Maluco, sabe o que eu fiz? Porque eu cheguei no escanteio, o Palmeiras empatou do outro lado. Aí vi os caras correndo de lá pra mim me xingar aqui, ó. E eu falei, cara, que bagulho maluco. Mano, isso aí tudo bem, era uma brincadeira. Mas dentro da própria Portuguesa, em relação ao futebol, o tanto de ameaça de morte que eu já recebi, mano. Ameaça de morte, Eu tenho que sair por trás do estádio. Correndo atrás de uma bola. Até hoje eu tenho que sair por trás do estádio, eu não posso sair pela frente.
Eu tenho que sair por trás. Porque eu meto pau na diretoria. Enfim, vamos lá, vai. É, continuando aqui sobre as leis do hermetismo aqui. As leis do hermetismo são as leis da vida. É, causa e efeito. Não existe acaso. Então, causa e efeito é a soma de tudo isso daí. Então, se tem esse pêndulo, e aquilo que a gente tava falando de karma do começo do negócio. E você tá causando, e você tem esse ciclo, e você tá girando, tudo aquilo que você vai fazer, você vai colher. Eles costumam fazer assim, tipo, a semeadura é opcional, a colheita é obrigatória. Então, se você tá fazendo as coisas, elas vão acontecer, elas vão germinar, você vai virar o mundo, e aí o mundo dá a volta, tudo vibra. E aí você vai tomar do lado. Se você não tomar aqui, na próxima vida, você vai acordar e vai estar do lado de lá e vai falar, puta, a merda que eu fiz, eu preciso corrigir isso. Tem que corrigir. E aí você se propõe, eu vou descer pra corrigir isso desse jeito. E aí você vai... Sempre... Então não tem nada a ver com causa e castigo, é só você pensar em multiníveis, né? Em vez de você pensar numa dimensão só de encarnação, você pensa em vários níveis de encarnação. E aí tudo é causa e efeito. Tem gente que fala que a gente tá ferrado hoje porque uma cobra ofereceu uma maçã pra uma mulher no jardim há muito tempo atrás. Não, mas é. Que é causa e efeito. Não, causa e efeito mas, é algo que é, às vezes fato, coisa simples, né? Um porque fato. Assim... Aí, por exemplo, às vezes... Vou responder uma pergunta aqui. Às vezes você tropeçou na rua e você deixou de fazer alguma coisa... Pode ser que deixou de acontecer alguma coisa no seu dia ou você fez alguma coisa diferente que mudou completamente o resto da sua vida. Mas isso também, a nossa mente também às vezes tentando nos enganar, né? Vou dar um exemplo. Teve uma vez que eu tava indo, na época que eu tava fazendo caminhada, na época que Deus me deu aí um ano e pouco de determinação na minha vida, e eu deixei minha filha na casa da mãe dela e tava indo fazer a caminhada na praça que eu fazia todo dia de madrugada. Era uma meia-noite e pouco. Eu fui virar assim, era uma bifurcação, né? Eu fui entrar na praça, vi que tinha um carro vindo, mas tava vindo longe. Entrei no sentido da praça, só que a porra do carro que tava vindo acelerou mais ainda, bateu atrás de mim, bem na frente da base policial. Meu carro girou, quase dentro do poste. Parei o carro lá e tal, fiquei até as 4 horas da manhã, 5 horas da manhã na delegacia. Porque o cara bateu, o cara tava... Era um boliviano, não conseguia sair do carro, tão bêbado que ele tava. E aí, o que que eu fiz? Aí veio a minha cabeça... Porra, o cara bateu no carro, fodeu. E agora, cara? Eu falei, às vezes foi pra não acontecer algo pior comigo na hora da caminhada, madrugada e tal. Por isso, né? Foi por isso que às vezes foi alguma coisa me livrando de outra coisa pior. Oh, porra nenhuma, caralho. Bateu porque ele tava chapado mesmo e me fodeu e dane-se. Mas a nossa cabeça tenta, às vezes, criar esse negócio de não. Ah, não, às vezes foi melhor assim, ó. Antes um bem material ali ter ferrado e uma dorzinha de cabeça do que, sei lá, você tá na praça, alguém querer te roubar e te dar um tiro. Tá ligado? Então, às vezes a gente dá uma aliviada. Mas eu não acho que é só isso. Mas eu tô falando que mudaria, né? Poderia acontecer diferente se você... Poderia. Saísse 5 minutos, poderia não ter acontecido isso. Se 5 minutos sim. Antes ou 5 minutos depois. Sim. Também, vamos supor, se tivesse vindo um pouquinho mais devagar e pegasse um farol fechado lá em cima. É, exatamente. Assim, não que... Sincronicidade, não cara. Não que ia cair um meteoro. Porque, ia morrer, mas se aconteceu era porque tinha que acontecer. É. Tem uma teoria do budismo também, que diz que tipo existe o tempo inteiro. A gente tem os corpos sutis, e um dos corpos mais próximos do Atman, ele verifica tudo isso. Então você e esse boliviano que tava bêbado e tal, em algum momento, em alguma encarnação, vocês tiveram alguma coisa, e esse corpo gigantesco, que eu chamei de grande computador celeste, que é para ocidentalizar, ele vai calculando o tempo inteiro, oportunidades e coisas que você já fez, tipo 10 encarnações passadas e tal, e as pessoas que você encontra na sua vida, nenhuma é por acaso. É como se fosse uma combinação. Aí você tá andando na rua e de repente vai ter um camarada que tá passando. Aí, sei lá, você e esse cara, vocês foram mercadores na Renascença e o cara te roubou 10 reais e não sei o que. E aí nessa vez o cara vem, vocês se encontram e aí o cara, sei lá, te paga um café ou sei lá. Você vai ter uma oportunidade. Não quer dizer que você vai resolver esse karma. Mas diz essa teoria, não sou eu que tô inventando isso, não é meu. Diz essa filosofia que todas as pessoas que você interage na sua vida não é por acaso. Elas têm alguma conexão de alguma outra vida e tá te dando uma chance de aprender ou corrigir alguma coisa. Sabe quando você entrou numa sala e tem um negro e você olha pro cara e fala, eu não vou com a cara desse sujeito, o cara não fez absolutamente nada pra você. Santo não bate. Santo não bate é com certeza absoluta alguma treta de alguma...
Puta, e aí vocês estão ali naquele momento, naquele lugar, para aprender um com o outro e para tentar resolver uma rusga. Diz a teoria. Mas eu digo que é o seguinte, se você for gente boa com todo mundo, você tá sempre garantido. Que bem ou mal ou tal, você trata todo mundo bem, ajuda todo mundo, você tá sempre pagando karma. Então, na pior das hipóteses, você fica no credit karma um pouco mais para frente. Credit karma é foda. Você já pensou se você não é uma teoria não bacana, batesse o cara, carro lá? Você poderia ter deixado de conhecer alguém que não te trouxe ao momento que você tá na sua vida agora. Alguma coisa pode estar acontecendo. Pode ser uma desgraça. Sei lá. Mas nesse ponto aí, infelizmente. Sei lá. A única coisa que aconteceu foi eu ir pra fazer o bafômetro, meu dar zerado, depois ir pra delegacia e eu ouvi o boliviano... Tem o pessoal tentando acordar o boliviano. Porque ele não acordava, ele tão bêbado que ele tava. Foi o que aconteceu, e depois eu voltar pra casa. Talvez ele bateu no seu carro, porque se ele batesse no outro carro, você impediu ele de atropelar uma pode família. Ser. Eu pensei nisso também. E outra, repente, se ele não tivesse batido no meu carro, e vamos supor, fosse mais cedo, é que já tava vazio. Se ele não tivesse batido no seu carro, ele poderia ter atropelado uma criança. Não, ele ia subir, entendeu? A calçada. Porque ele tava dormindo. Então, tudo pode ter acontecido. E aí desses espíritos, devas, tal, eles calculariam isso. Mas aí seria, tipo, imagina o nível de consciência desses seres, né, cara? São quase divindades. Sim, não. Eu acho do caralho essa teoria. Eu não sei se é verdade. Não sei se é ou não é, mas eu acho do caralho. A história é boa. Então, se não é, eu gosto de acreditar que é. Sim, sim, sim. Então, nada que você tá encontrando na vida é por acaso. Nenhuma pessoa que você esbarra... Se fosse colocar nos planos, Marcelo, isso daí seria Zilu, assim, tipo... É o Kismet que eles chamam. Só puxa pra você o mic aqui, Vitor. Eu ia perguntar, tipo, se você fosse colocar nos planos cabalísticos, assim, que plano do... Ah, é Hockmar, é lá em cima. É lá pra cima mesmo. Os akáshicos, as coisas que a gente não tem, a gente nem entende. Só depois que você vai com um diário mágico, com as coisas que acontecem, com a coincidência, com o que tá em cima igual o que tá embaixo, às vezes depois de muitos anos você vai descobrir e falar, porra, olha aquele trabalho que eu fiz, tal. Só serviu, não serviu pra nada, mas eu só tive que fazer isso pra aprender essa lição que me ajudou 10 anos depois. E aí na hora você não vai conseguir aprender essa lição. Só quando você enxerga conjunto real das coisas. O Fernando perguntou aqui quem tinha sido o cara mais mala que eu entrevistei, ou mais da hora. Um dia eu respondo aí pra vocês. Não é o tema da live aí, mas teve uns jogadores aí bem... Bem caros. Na verdade, os mais mala foram os que eu não entrevistei, né? Que os caras que não parou. Eu vou dar um nome, o Gustavo, por incrível que pareça, um cara mala pra caralho. E o pessoal nem conhece, você vê como ele é um lixo. Jogou no Corinthians, no Fortaleza aí. É gênero, feminino e masculino, pra fechar. Aí tem o gênero, que também não existe. O gênero, o pessoal confunde muito com a vibração e as polaridades e o gênero. Não é masculino e feminino de sexo. É que eles simplesmente chamam dessa polaridade em yang, que na época, pelo século XVII, o cara chamava de masculino e feminino. Mas não é, é aquilo que a gente falou antes. Eu considero que ela é muito parecida com a das duas polaridades. É que você vai ter... Todo mundo tem os dois gêneros e todo mundo tem o bem e o mal dentro de si. Todo mundo tem o calor. A gente já meio que discutiu isso aí. Peraí. E aí vai ter a oitava lei hermética. Que são oito, não são sete, hein? A oitava não tá aqui, não. Tem a oitava. A oitava lei hermética é a seguinte. Presta atenção quem tá em casa. A oitava lei hermética é... Se tem quântico no nome, é picareta. Essa é a oitava lei hermética, é uma regra imutável do hermetismo. Se tiver quântico no nome, é picareta. Oitava lei hermética. Porque tá na tábua de Lúcifer, cara. Tá na tábua esmeraldina, eles traduziram recentemente ela. Ela tava num latim muito, muito estranho e tal. A galera achava que era sete leis herméticas. Mas na verdade são oito leis herméticas. É uma a minha forma esposa de, fala que são nove. Inexplicável. A nona lei hermética é: só fica pior. O quântico foi foda. Então são nove leis herméticas aí com a colaboração. E o que você acha do pessoal que fala do salto quântico? A oitava lei hermética aplica. Oitava lei hermética picareta. É imutável, cara. Se tem quântico no nome, é picareta. Quântico. Mas que é uma maçonaria. Se tiver regular no nome, é picareta. Regular? Regular. Mas até aquelas paradas de identificar a distância, de cara. Teoria das cordas. Aliás, uma dica: se você tá no Instagram ainda, né, e você segue qualquer coisa que tenha quântico no nome, pare de seguir. Tá isso, você já vai economizar. Mas isso daí que nem. O legal é que se for ver essas leis herméticas que o Marcelo pegou e explicou, né? Que o Felipe citou. Hoje, né?
no nosso tempo de hoje, todas essas leis elas estão começando a ter seus teoremas provados em teorias científicas, né? Tipo assim, se eu for ver em psicologia, tanto em termos junguianos, tudo que ele falou ali, em termos de projeção, ânimos, ânima, tipo, você pegou e falou de física quântica, por exemplo, né? O pessoal fala de quântico hoje muito pra você tentar colocar alguma coisa que vai fugir de uma explicação racional, porque, pô, a própria física que chamam de quântica hoje, ela não lida com termos de causalidade. Porque você pegar e falar em causas é você lidar com Deus, porque ou você tá falando de uma causa primeira ou de uma finalidade última. Porque fugiu, Dan. É, e aí você coloca o que você quiser, teoria de corda, multidimensional, caramba. Mas, tipo assim, se você for olhar todas essas teorias que já estão circulantes há tanto tempo na humanidade, que o Marcelo pegou, falou do hermetismo que vem desde os gregos, desde os egípcios de Tote, hoje finalmente estão vindo à luz de ciência, né? Tipo assim, Hegel pega e fala que realmente o homem ele só consegue pegar e assimilar o absoluto do espírito quando o espírito tá ali por si mesmo. Então se for ver eletricidade, por exemplo, sempre existiu. Sim. Mas o homem só ganhou poder em cima daquilo quando ele colocou um nome, né? Quando ele pegou e colocou aquilo numa constante. E aí você vai começar a ver hoje que, poxa, todo o nosso mundo exterior tá em teoria dominado, né? Tipo assim, é o que você falou, a gente não passa mais fome, né? A gente já não passa mais frio, já não se preocupa com predador. Então, tipo assim, acho que num mundo em que todo mundo de fora tá dado, a única opção que você tem é olhar pra dentro. É engraçado isso que você falou, porque assim, que eu acho, eu sempre falo que, na minha visão, lógico, pobre mesmo, o mundo, ele se repete, cara. Então assim, você falou, a gente não se preocupa com predador. Eles se repetem, cara. A gente não se preocupa com predador... Talvez como se preocupava antigamente. Deus. Mas hoje o nosso predador, ele é urbano, cara. Mas você quer, quer ver um ponto de vista... predador é dois caras numa moto. Mas você quer ver de um ponto de vista bem legal? Pensa tipo assim, ó. Se você for ver atomicamente, né? O que é uma bomba nuclear? É você pegar um átomo de urânio pesado, você vai dividir ele por fissão, até ele se dividindo, e você vai liberando energia, e ele vai virar o quê? Se for olhar na tabela periódica, o átomo que tem a menor massa, no caso ali, é o hidrogênio, né? É o 1. Se você for olhar no final das contas... A realidade material inteira é uma recombinação de um elemento só. O que vai dar a tonalidade do que é de fato real, no final das contas, né? Se você for olhar, quando você morre, se eu te enterrar embaixo de uma macieira, daqui 6 meses é uma maçã. É uma maçã. Né? Então o que vai dar o tom da vida, no caso? O que vai dar a realidade? É a primeira lei do hermetismo, todo é mental por isso. A essência precede a existência ali, no caso. Porque se você for olhar, poxa, o Felipe falou, o mundo se repete pra sempre, né? Se não, você for olhar... Não sei se é pra sempre. Textos de 4 mil anos atrás que tá acontecendo agora na novela. Você concorda que se eu pegar e jogar essa caneta aqui as agora... As histórias são as mesmas, ela cara, vai cair hoje ou vai cair daqui mil anos. Você vai ter constantes ali, né? Tipo assim... Não, mas o que eu quero dizer de que o mundo se repete é o seguinte, não que ele se repete de maneira igual, idêntica. Não. Mas assim, ele vai se repetindo de maneiras diferentes. Mas as mesmas categorias. Mas são as mesmas histórias. Mas parecidas. Ou pelo menos misturadas, recicladas. Se você pegar em termos de categoria, tudo que todos os fenômenos que a gente pega e presencia vão ocorrer em categoria de espaço e tempo. Se você for olhar, você já tem uma limitação aí das próprias características do que você pode observar. Se você fala em termos de tempo, é aquela coisa. Você não consegue conceber uma coisa que nunca existiu. Ah, tipo, eu sei que eu tô estendendo tipo, para a parte de filosofia, né? Mas aí tá acontecendo tudo ao mesmo tempo. Tá Exato. Mas pensa, tipo assim, para você fazer uma torta de maçã, você ia ter que inventar o universo inteiro antes. Né? Então, sim. Tipo assim, o todo é mental justamente por causa disso. E acho que mas tem... a partir da hora que a gente já tem tudo, tudo começa a se repetir, de certa forma. Ou aquela coisa que eu até ontem falei com uma GOG, já até falei anteriormente, que apesar... Que as coisas são diferentes dia após dia, mas não existe nenhum dia que seja diferente do outro, cara. Então, assim, hoje, no dia de hoje mesmo, hoje é que dia aí, ó? 13? 13 do 10. Hoje, alguma pessoa no mundo encontrou o amor da sua vida. Hoje, alguma pessoa no mundo perdeu o amor da sua vida. Hoje, alguma pessoa no mundo inventou algo. Por mais que seja algo que vá revolucionar o mundo ou não, que seja algo bom ou não, hoje alguém perdeu uma pessoa querida, hoje alguém teve o seu primeiro filho, você entendeu? Então assim, e diversas coisas mais. E amanhã vai acontecer de novo tudo isso. Sim. 8 bilhões de... Entende? Coisas. Então, as coisas vão se repetindo. É lógico, não se repete pra nós todos os dias. Então a gente acaba, às vezes, não enxergando isso dessa maneira. Uhum. Mas se repetem dentro do universo gigante, que é o nosso, né? Do nosso planeta. Isso sem falar, é lógico, se a gente for pensar, talvez, em vidas ali... Imagina... Né? Extraterrestres. Até uma pergunta aí? Pode, lógico, claro. Eu queria perguntar aí, tipo assim, Marcelo, de aí que entra justamente a cabala, né? De
você começa a reparar que, assim, quando você começa a observar o mundo de fora, você vai ter várias regularidades. Só que engraçado é que depois você começa a estudar Cabala, eu queria que você pegasse e ilustrasse pra gente, poxa, o que é você criar um alfabeto mágico, né, de símbolos? E tipo assim, como realmente, depois que você cria esse alfabeto com a Cabala, você começa a meio que ver sincronicidade em tudo. Tipo, como que o universo conversa com você quando você cria um alfabeto mágico? Ele já conversa com você o tempo inteiro. Uhum. Por exemplo. A diferença é que os xamãs, eles enxergavam na intuição. Ele falava assim... eu passava a noite e passava umas gazelas ali. Aí ele via e fala a quantidade de patas ali que faz, significa tal coisa e tá conversando comigo e tal. Que é aquilo que a gente conversou no começo da live, que é o seu cérebro filtrando as coisas. Então quando você estuda a Cabala, você vai pegar todos esses símbolos e falar assim, o que é Exod? O que é Tiferet? O que é tal? O que é essas chaves? Né? O que esses símbolos são? O que esses arcanos do tarô são? E a hora que teu cérebro tem todas essas chaves, ele começa a identificar mais fácil. E aí a hora que você tá passando na rua e acontece uma sincronicidade, seu cérebro já tá preparado para entender essa chave. Então não é que o universo conversa com você, você vira o que a gente chama de xamã urbano, né? E aí ele começa a te dar respostas, porque aí diz que você, não é mais só você como tipo um macaquinho aqui encarnado. É o seu sagrado anjo guardião que tá lá em cima, que tá olhando as coisas lá de cima, que foca a tua atenção onde você tem que estar, para você estar dirigido. Porque aí você fala assim, eu quero ser um cara útil para a humanidade. E aí teu cérebro entra nessa vibe. O que eu posso enxergar em volta que vai me tornar útil para a humanidade? E aí você começa a enxergar oportunidades que você teria passado batido num jornal, uma cor, uma notícia, um não sei o quê. É a mesma coisa das grávidas que aparecem. Só que quando você está seguindo essa trilha, o teu cérebro vai focar metafisicamente falando o seguinte, como eu me torno melhor para a humanidade? E aí, quando ele percebe alguma coisa... Claro, você ficar sentado em casa vendo pornografia e Instagram, você não vai ver porra nenhuma. Mas se você sair para viver o mundo, quando você chegar perto de alguma coisa que está indo, sei lá, se você é músico e não desenvolveu isso, mas subconsciente está lá, você vai começar a escutar propaganda de óperas. E aí, eventualmente, você vai começar a assistir as óperas, vai se interessar e você vai ser fisgado. Então você tem que dar chance para a humanidade, você tem que viver um monte de coisa e sair da bolha. Mas quando você já está trilhando isso com as chaves que ele mencionou, né, da Cabala, do hermetismo, o teu cérebro já está programado, fala, minha verdadeira vontade, como é que eu me direciono para lá? E se você esbarrar num negócio, pum, o copo brilha, vai chamar a atenção. Igual aqueles videogames que os objetos brilham, a vida começa a ficar assim. Ah, não é que é magia, é... Tudo do hermetismo que a gente falou, cara. É vibração, é o ler, a polaridade. Você tá vibrando na mesma coisa. Só que a partir de agora você sabe o que você quer. Você fala, como eu me torno uma pessoa melhor? Cérebro. E aí ele começa, porra, para de ouvir funk. Começa a ouvir uma música boa. Para de gastar seu tempo. E aí ele começa a te direcionar pra isso. E aí a coisa funciona, aí a magia funciona. É pra isso que serve estudar símbolos, estudar essa correspondência. Esse guardião é o verdadeiro eu? Cada filosofia tem um nome. Mestre interior, anjo da guarda, sagrado anjo guardião, verdadeira vontade, mestre superior, filósofo interior. Cada um vai chamar de um jeito, mas basicamente é você sem a limitação do ego. Que vai estar... É uma parte que você é semi-encarnado. Seria você... Não é superior, né? Seria como se a gente fosse personagens do videogame e é o cara que está controlando do lado de fora do videogame. É, porque o cérebro tem uma série de limitações físicas aqui, né? Tem, exato. A gente é o tempo todo enganado pelos nossos sentidos, né? Não, a gente não tá prestando atenção em um monte de coisa. Né? Tipo, eu tô olhando aqui, meu cérebro já contou quantas crateras tem nisso aqui. Mas não me interessa, eu não sei. Mas em algum lugar tem. Tem. Se eu fosse processar tudo... Quando muito você tem fácil. Um autista, tipo um Rain Man, o cara conta tudo. Lembra aquele filme e tal? Uhum. Quando você não tem tal, a gente tá vendo tudo, cara. Então eu bato o olho aqui, eu tô vendo cada pontinho. Meu cérebro conta, o cérebro de todo mundo, não é o meu. Mas se a gente fosse parar pra calcular e pra prestar atenção e pra processar tudo isso, não tem HD. Até o nosso próprio nariz a gente ignora. Até o nosso próprio nariz a gente ignora. A gente ia ficar louco. Então o que que acontece? A gente tem que filtrar. Mas às vezes a gente dá uma bugada. Por exemplo, quando você tá lendo um livro, e aí você, tipo, você tá lendo, só que, mano, aparece uma palavra ali que você fala, caralho, onde tá essa palavra? Eu li essa palavra em algum lugar. Mas você não acha ela ali. No final, na verdade, ela tá na outra página, no canto esquerdo, no pedaço lá. Ela tava lá, a palavra. Por quê? Em algum momento você bateu o olho, conseguiu absorver ela,
Mas, sei lá, você absorveu ela de uma maneira que foi jogada lá pro teu subconsciente. Isso aí. E, mano, só que você não usou aquilo ali naquele momento de forma consciente. Mas aí você começa a procurar, você fala, não, peraí. Eu achei que eu ia achar ela aqui nessa página, porque eu li em algum lugar, eu sei que bati o olho. Uhum. Você viu que não, mas não, ela tava ali, ela tava escondida no canto. É o ver com o rabo do olho, né? Uhum. É o jeito que a gente tá isso o tempo inteiro. É o jeito de Silvio Santos. E a gente tem uma profusão de informações, então hoje em dia é fácil. Então quanto mais você estudar, mais você se abastecer de símbolos e de chaves, mais fácil fica para o seu cérebro comunicar com você. O Leleb, tem sobre um cara que eu quero que você fale, se você conhece até, porque eu perguntei ontem para o Magog, acho que ele tem uma ideia, e o David Brandão falou dele aqui sobre algumas vezes sobre ele aqui, que é o Bob Navarro. Já ouviu falar do Bob Navarro? Cara, eu já ouvi falar dele, mas... Que fala que Cristo é Lúcifer. Ah, cara, eu vou deixar passar. Você já ouviu falar? Não sei, não. Não? Não sei. Depois, então depois dá uma pesquisada. É um autor americano? Que é brasileiro? Não, brasileiro. Ele veio aqui já. Vou dar uma pesquisada, cara. Eu não... Tá melhor, porque eu queria saber qual que é a tua ideia em relação ao que ele fala. Porque ele diz que a gente vive ali meio que aqui num teatro montado e tal. É que for explicar, é bem longo. Tanto que um livro dele ali tem... esses dois livros de grossura, mano. Sem zoar o livro que ele trouxe aqui. Então, uma caralhada de coisa. Vale a pena você dar uma lida ali pra você ver. Qual que você acha que é a nossa... Você vê uma ligação... Até falando dessa parada do micro e macro, né? Aqui, que a gente seria o micro, talvez seria isso. E o macro seria o universo em si. Qual que você acha que é a ligação da existência... Da nossa existência como um ser, talvez, divino... propriamente dito, com o universo. Você acha que a gente pode cada um ser o universo, cada pessoa ser o próprio universo? Cada pessoa é o próprio universo. Você acha que é tipo a mitocôndria que está seguindo a vida dela dentro do seu dedo? Ela tem ideia que tem uma outra mitocôndria no seu pâncreas processando alguma coisa? A gente é o universo, cara. Tem um monte de bactéria vivendo a vida, glóbulos e micróbios e etc. A gente é um universo de vida. Dentro de outro universo. De coisa dentro cada de outro homem, universo, que, é, estrela, que né? É dentro de uma estrela, tá? Uma estrela, né? O Crowley fala, cada homem e cada mulher é uma estrela, porque a quantidade de vida que a gente tem no nosso corpo, né, os bichinhos na nossa pele, sei lá, a gente tem milhões de bichinhos, bactérias no estômago. Os próprios elétrons funcionam da mesma forma, sim, ali, circulando, circulam, né? Não, mas você vê que filosoficamente, tipo assim, Aristóteles, ele coloca várias coisas. E você nunca é você, da cada 7 anos troca toda a sua pele, seus átomos já não são seus, não tem mais nada seu ali. Então é uma coisa doida, cara. Se a cada 7 anos você trocou todos os seus átomos, quem era você 7 anos exato. Atrás? É aquela filosofia lá do barco, né? Essa memória. Qual aí? Barco é o verdadeiro, né? Eu não lembro quem que é. O barco que você vai trocando ele, vai consertando ele. Depois você tem dois barcos. Até que chega num momento onde você trocou o barco inteiro por um outro barco. E qual era o barco? Sim. Mas o legal desse pensamento é que corpo você vê, é a mesma coisa. Que, por exemplo, o pessoal fala de consciência. Ah, mas uma pedra não tem consciência, um animal não tem consciência. Que a falar de Aristóteles é que ele coloca que você tem uma alma mineral, uma alma vegetal, uma alma animal, e aí você tem a alma humana. No sentido que, por exemplo, qual que é a natureza do fogo? Ele ser quente, não é? Você vai ver o fogo sendo molhado? Não. Até mesmo a pedra tem a consciência dela ser rígida e sólida, não é? Então, tipo assim, se você for começar a ver nesse sentido, todas as coisas ali vão ter um nível de consciência diferente, né? E, tipo, essa parada material, aí você vê que é o seguinte, né? Poxa, inclusive, queria perguntar pro Marcelo essa parte aí, né? De como você pega e divide esse nível de consciência, como que os antigos enxergavam a coisa dos quatro elementos ali, no caso, né? Tipo, você tem as salamandras, os silfos ali, tipo, as ondinas, e como que eles davam, tipo assim, esses sentimentos e propriedades humanas pra natureza? Os quatro elementos. Eu acho que são manifestações mesmo, cara. Se você já foi numa floresta, você já viu. Eu já fui em iniciações, quando eu tive em Cancún, fazer uma iniciação numa ordem lá, e os caras foram pro meio da floresta, eu jurava que às vezes, assim, na copa das árvores, você batia o canto de olho e você via umas criaturas andando, assim, por cima das copas das árvores. E a Pri vive me falando, cara, ela tá na fazenda... E às vezes ela entra na floresta e você vê os bichos andando. Ela falou que ela passou um negócio, ela teve a nítida sensação que tinha uma criatura perto dela, assim, que tava tomando um cavalo, só que andando, no meio do mato, assim, ouvindo barulho. Eu tô aqui pra falar então isso. Então é doidão, cara. Esses caras, antigamente, eles não comiam comida porcaria, eles tinham uma
sei lá, eles respiravam um ar mais puro, não tinha TikTok. Ó, o cérebro dos caras estava treinado e eles viviam nisso. Então eu acho que a conexão energética deles com a natureza era muito maior. Eu não sou nada disso, sou bem urbano mesmo, nasci em São Paulo e tal, mas é a mesma coisa, quando eu tava lá na Oca, lá que eu te falei que eu fui pro meio do mato, eu sentei ali e, cara, eu ouvi atrás de mim e com tranquilidade, o mato quebrar, sabe, como se tivesse vindo gente caminhando e não era uma pessoa só, mas assim, numa porrada, e assim, nem tinha tanto mato ali no fundo pra quebrar assim, mas blá, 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 blá. E outra, não só isso, de você realmente sentir presença do lado, tal. E teve uma coisa muito interessante, que isso é muito louco, cara. Que enquanto a gente tava lá, a Sarah pode ver, apareceu um gato preto do nada. E aquele gato, mano, eu nunca vi uma coisa tão carinhosa como era aquele gato. Ele olhava pra você, ele se passava pelas tuas pernas, não só pelas tuas pernas. Se você não fizesse carinho nele, ele se jogava no chão na tua frente e virava de barriga pra cima. E tipo, mano, eu ali, tava sob a força do Cubensis ali, pra mim não era um gato. Pra mim era nitidamente uma entidade ali, como se fosse transformado em gato. E aí eu perguntei pro dono, né, que é o Thiago. Eu falei, Thiago, esse gato aqui é assim, mesmo carinhosão assim? Ele falou, não sei. Eu falei, como assim, você não sabe, cara, gato tá aqui? Ele falou, mas não é daqui, nunca vi esse gato aqui. Nunca vi esse gato. Aí ele falou, aqui é assim mesmo, agora há pouco tinha um cachorro de três patas por aqui. Mas o cara, tipo, com uma... Eu falei, cadê o cachorro? Ele falou, não sei. É isso aí. Então, assim, são animais, assim, mas não são animais tão grandes, tão, né, porra, não, mas são mas você sentiu vida ali, né? Não, mas uma vida estranha, sabe? Não, consciência, uma consciência ali fora da total, sua. Total, né? Total, total, porque, assim, ali, as pessoas vão procurar, muitas pessoas, é lógico, procuram esse tipo de medicina da floresta pra recreação ou pra zoeira, mas muita gente vai procurar ali, como vai procurar uma igreja ou um templo, alguma coisa, meio que pra buscar um caminho. Não, você falou da gente ser da cidade, tipo assim, né? Falta pra gente isso. Falta, e ali parecia que era algo que era pra te conectar com a natureza, além da natureza que já tinha. A experiência de, tipo assim, ter que matar um porco e depois transformar aquele porco em comida, né? Porque você tem que primeiro chamuscar e tirar a pele, aí raspa, aí você vai cortar as patas, aí você vai abrir a entranha, tem que enfiar a mão quente, tirar o negócio, cortar, transformar aquele porquinho num pedaço e depois pegar esses pedaços de comida e preparar o prato e servir te dá uma outra visão de vida. Ah, com certeza. Da transformação de você ter um porquinho vivo e a faca até você ter a costela com batata servida. Isso muda, cara. Eu tive essa experiência. Me ensinaram a fazer porque eu precisava passar por esse procedimento. E isso muda a tua conexão com a comida, com o respeito da carne, com todo esse processo. Ah, tenho certeza. A gente que é urbano, a gente é banalizado, a gente compra no mercado. O frango dá num plástico, né, cara? Mas a hora que você tem que matar a galinha, depenar a galinha, preparar a galinha, tirar as partes internas, cortar as coisas, blá, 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 até ela virar um prato de comida, isso muda completamente a sua visão dessa cadeia de alimentos. Então assim, aqui a gente, nós temos pessoas que são, nós tivemos um pouco mais de oportunidade em relação ao saber, ou até mesmo vontade de correr atrás e pensar um pouco mais. Mas o Thiago, no sábado, quando estava com o Bruxo Fagundes aqui, ele falou o seguinte, que já foi gente lá no templo dele, que lá também tem um galinheiro que fica assim do lado, que olhou e falou assim, nossa, aqui é uma galinha? Aí ele falou, é uma galinha. Ele falou, mas galinha tipo aquelas que a gente come mesmo, que tem... Ele falou, é, só que essa aqui tá viva e tal. Mas é aquela que a gente come? É esse aqui? Ele é. Nossa, não sei o que e tal. A pessoa não sabe. Tá ligado? Mas sabe o que é legal? É como a gente tá desensibilizado, que é o seguinte, né? Tipo, você pegar e falar... Ó, lembra que a gente trocou ideia lá, Felipe? Um homicídio triplamente qualificado, a pessoa não se choca mais. Um estupro, a pessoa não se choca mais. Algum crime hediondo, alguma imagem horrível, a pessoa não se choca. Mas você mostra ali uma galinha, no caso, uma experiência real, no caso, né? Vai chocar mais a pessoa do que mil casos horrendos que ela pega e tem da imagem na cabeça. Você vê que a gente tá... Associação de rede social. Sim. Tipo assim, tudo que aquilo... Que a gente nunca viu, a gente morre de medo, né? E no caso, aquela coisa que é tão simples, tão comum pra gente. Mas aí que tá, até onde a gente vai se banalizar, né? Porque igual você falou, você pega um latrocínio aí e, pô, a gente fala, que pena.
sabe? Tipo, foda-se. É, ou a gente vê uma pessoa na rua ali passando fome, igual a gente conversou ontem aqui com o Magog. Uhum. Aqui, ó, você desce aqui na Vida da Liberdade, vai na frente do Carrefour ali, ó. Pô, a criança pedindo comida, e às vezes a gente passa direto, e quando eu falo a gente, eu falo, englobo todo mundo. Passa direto às vezes, e passa direto, quando eu digo, não é só porque você não ajudou. Às vezes sem nem pensar na situação. Mas é um ser indefeso que tá ali pedindo comida, fodido, e a gente banalizou a situação a um ponto que a gente caga. Caga pro próximo, mano. Mas e é... até onde isso também pode nos refletir? Vamos falar. Porque como ser humano em si é egoísta. Tá fora, é. Lembra da lei hermética. É, como a gente é egoísta, até onde isso pode nos refletir também num karma futuro? Irmão, mas aí você pega e fala, poxa, eu vi um mendigo, eu vi uma pessoa ali que tava passando fome. Eu conheço gente com a barriga cheia que ainda é triste e miserável. O ponto que eu quero chegar, tipo, não é que é errado você ajudar. Não. Mas eu acho que, tipo assim, quando você realmente tá pensando em termos ali de ego, no caso, que é o que você percebe. É a pessoa que você vê ali sofrendo, é o mendigo que você vê ali na rua, é uma coisa. Só que quando você começa a pensar e trabalhar, poxa, se você for ver, a única coisa que vai perpassar ali, todo o tempo ali são as ideias, né? Pensa, por exemplo, um cara como Freud. Ele não ia ter noção do impacto que as obras dele teve no decorrer do tempo hoje. A mesma coisa da gente. Eu acho que, tipo assim, a partir do momento que você pega e se propõe a encontrar sua verdadeira vontade, iniciar sua grande obra ali no caso, você deixa de pensar em termos temporais, você começa a pensar no que você pode acrescentar pra humanidade como entidade, né? Entidade Sim. completa. Porque se for ver aquela coisa, poxa, da instrução, da educação, não sei o que, aquela coisa de o que tiver de ser vai ser, mas assim, não vai ser isso que vai pegar e... iluminar a consciência da pessoa. Aquela coisa, por que é mais fácil se preocupar com a criança da África? Por quê? Porque ela tá longe. Agora, às vezes, você tem um amigo seu que tá sofrendo, você tem um familiar seu que tá sofrendo do seu lado, e você não ajuda. Uhum. Mas é mais fácil você dar R$5 pro mendigo aqui, aliviar a sua consciência agora, e você é uma boa pessoa. Ah, tem, né? Isso também. Aquela coisa, se cada pessoa ajudasse a pessoa que tá imediatamente do lado dela, o mundo já tava perfeito, porque todo mundo conhece alguém. Né? Sim. E aí você começa a ver, tipo assim, é muito mais fácil você exteriorizar esse alívio de consciência. Por quê? Porque eu nunca mais vou ver um mendigo que vai me pedir o dinheiro. Então, mas aí é que tá, quando a gente tá falando, vamos supor, de um cara que tá ali, é óbvio que é triste, é uma situação lastimável e tal, mas por vezes, cara, é escolha, às vezes, é aquela coisa do ação e ação. Mas você não tem nada pra que assim, Felipe, se você tiver um regador e você colocar uma gotinha da água do seu regador em cada planta que você encontrar, você não ajudou em nada. Agora, se você pegar todo o seu regador e você concentrar aquilo numa planta, você tem uma árvore. Não, sim, mas eu tô falando assim, se a gente for falar, vamos supor, de um ser adulto numa situação dessa, é triste, é lastimável, a gente não sabe o que ele passou e como ele foi parar, ele não sabe. Mas assim... é um ser que ainda pode, talvez, tomar uma rédea na vida de um dia pra noite. Pode. Meu, sei lá, um milagre, pode, não sei. Certeza. Mas, cara, quando a gente vê uma criança, sei lá... que ela devia estar na escola com e ela 6, vai ter 7 anos, até ela menos. Tá lendo, mas escrevendo. Sabe o que acontece? Porra, é que quantas vezes a gente vai no mercado e compra lá... A gente fala, eu só como 3 pães. Mas a gente vai lá e compra 5 e no outro dia joga 4 fora. Né? E aí nem lembra lá, né? Joguei fora e dane-se, né? Mas isso acontece. E no caso que você citou esse exemplo aí, a gente vê muito essa espiritualidade de religião, de igreja, né? Uhum. Porque o cara vai lá na igreja e fala, não, você tem que fazer isso, você tem que ser bom, você tem que ser legal e tal. E aí o cara chega em casa e não dá a mínima para a família dele. Exato. Não dá a mínima atenção pro pai que já tá idoso ali, não dá a mínima atenção pro filho dele que precisa ali de uma ajuda numa tarefa, ou sei lá, às vezes até de um carinho mesmo, né? E ele tá lá, às vezes, numa rede social. Pois é, mas poxa, pensa o seguinte, né? Você falou o que a gente falou, se pelo menos cada pai e cada mãe fossem uma pessoa direita e legal com seus filhos, todo mundo tem pai e mãe, o mundo tava resolvido. Aquele negócio, a gente não precisa ajudar 1000 pessoas. Se a gente pega, tipo assim, tem um contato próximo com uma, ajude uma. Mas, ô Vitor, é muito mais fácil você fazer filho do que você ter uma mentalidade decente. Então, assim, outra coisa, por isso que às vezes eu nem critico tanto, e às vezes até elogio, apesar de ver muitas críticas, o trabalho de algumas igrejas por aí. Ah, sim. Tanto católica como evangélica. Que às vezes vão lá auxiliar algumas pessoas, cara. Eu sei que tem outros dogmas, outras religiões que também fazem isso. Espiritismo se baseia muito nisso. Tem Umbanda, Candomblé, tem muita coisa que faz isso também. Eu sei que tem a maçonaria também, ajuda muito. Eu não vou ficar citando todas, que senão vamos perder aqui, mas é por isso que às vezes eu valorizo um pouco disso, sabe? Tipo, não tô falando que não é importante. Não, sim, né? Não. E valorizo o fato também da pessoa
onde ela está se sentindo bem, ela ficar, cara. Muita gente às vezes quer precagar a regra em cima de pessoa. Não, o cara é analfabeto, o cara tá bebendo, tá na cachaça, saiu do crime, bate na mulher. Não adianta se levar o cara pra estudar o rabinato teúrgico. Tem gente que precisa de disciplina mesmo. Precisa do zero. De disciplina, fala assim, olha, cara, não bata na sua mulher, não bebe. Reza pra Jesus. É lamentável, ótimo, é triste, mas já é melhorou, começa aqui. Cara, começa ali. Mas é esse cara começa que vai fazer ali, trabalho de amarração, não é? Que vai pegar e colocar o nome dos outros na macumba ali. Não é esse cara que vai... Entendeu? Não é esse cara que vai depois, às vezes tem os caras mais instruídos que vai no terreiro e só faz merda. Então, às vezes esse cara que tá fudido, assim, bêbado, batendo na mulher e tal, ele precisa de Jesus ali, cara, na hora. Ah, ele vai ficar, mas tipo, o cara fica... É o tratamento de choque dele. Boa, é o tratamento de choque do cara. Eu não lembro. Melhora de vida, sei lá. Acho que foi Wagner Borges mesmo que veio aqui quando ele falou que... eu acho que foi... Que o... Às vezes, vamos supor, vamos pegar uma religião aí, vai. No cristianismo, vai, os evangélicos. E tem igrejas evangélicas que são bem, bem rígidas, né? Com as suas regras. Uhum. Fala que tem pessoas que, às vezes, necessitam realmente disso. Tem. Necessitam ser, às vezes, mais... Ter a corda um pouquinho mais curta ali. É. A rédea curta. Porque se tiver ela solta, meu irmão, faz um furdunço do caralho. Entendeu? E tem pessoas que têm uma mentalidade tranquila, uhum, ao ponto de ser o que hoje a gente chama de universalista, tá ligado? Uhum. Que tipo, vive ali, acredita numa espiritualidade, mas tá aberto a ouvir e aí em qualquer lugar. Uhum. Entendeu? Tá pronto pra isso. Mas poxa, Felipe, pensa tipo assim, a carne e o leite vêm do mesmo animal, da vaca, né? Sim, só sim, que sim. Um precisa de dente ali, de consciência pra você morder. Sim. Da mesma maneira o conhecimento, pô. Eu vim de uma família que nem evangélica, etc. E sempre, nunca fui de pegar a Bíblia, nunca fui de ir pra igreja. E tipo assim, eu só comecei a me aproximar da Bíblia depois que eu aprendi cabala, mano. Porque eu comecei a ter uma aproximação racional com o texto. Aí, tipo assim, hoje eu entendo, tipo assim, a pessoa que ela tem a mentalidade mais simples, que ela vai ter ali, tipo assim, as limitações dela, e a palavra vai servir pra ela melhorar a vida dela. Mas eu acho que é o seguinte, a partir do momento que você é uma pessoa que, poxa, você tem uma instrução, né? Que você fala, poxa, a gente tá falando de magia aqui, né? O cara vai falar, poxa, eu vou estudar magia, eu vou querer entrar nesse caminho. Irmão... Tem que abandonar o dogma, cara. Ele tem que aprender que não tem verdade absoluta. Assim, e não tem um caminho que tá certo. Começa é o primeiro princípio básico da cabala hermética, do hermetismo, é que tipo, não tem um caminho só. Se o cara falar, essa aqui é a verdade e tal, foge, mano. Qualquer maluco que fala que acha que sabe o caminho, foge desses caras. Foge. Ô, Deodeve, qual que você acha que é o futuro que a gente tem pela frente? Até você é um cara que conhece mais... referente a essa parte do ocultismo. A gente teve grandes ocultistas aí na história, óbvio, se a gente for falar ontem, por exemplo, foi o aniversário do Crowley, que é um dos mais conhecidos, mas como é que você enxerga esse futuro do ocultismo? Não só no Brasil, mas no mundo. Você vê nomes aí que podem se eternizar aí? Sim, o Lomilo Duquette é um grande exemplo. O Carlos Basílio Conte, o próprio Wagner Veneziani, o Sérgio Paca. O Wagner deixou um monte de livro. O Wagner Borges, quando ele se for. Então, tem gente que está fazendo um trabalho muito sério. Você aí também. Eu entrevistei várias pessoas assim. Então sempre vai ter. Vão estar produzindo. E a gente está produzindo muito mais. Então eu acho que foram produzidas muito mais obras em 2020 do que em 1600. Então, vai ter muito lixo, né? Ainda mais que cada um pode se publicar e vender na Amazon, você tem 99% de lixo e tal, mas é a prova de Saturno. A galera vai começar a ler o livro e falar, pô, esse livro é bom. Vai recomendar, e vai comprar, e vai durar. E aí ele vai durando, e 10 anos, e 20 anos, e 500 anos, se o livro for bom, ele dura. Então é a prova de Saturno, cara. O que for sendo útil pro ocultismo... Ele vai ficando. O que for sendo porcaria, ele vai sendo descartado. É Darwin, né? Mas não dá pra negar, né? A gente precisa um pouco, às vezes, do famoso marketing, né? Porque senão a pessoa fica oculta. Cara, às vezes senão a pessoa fica oculta no ocultismo. O marketing, infelizmente, essas redes... Mas o cara que tá querendo ocultismo, ele tem que saber procurar. Por exemplo, a gente entrevista uma galera, sei lá, entrevistar o grão-mestre da Ordo Saturni. 2 horas de papo. Mano, o algoritmo do YouTube caga pra gente. Totalmente. A gente tem, tipo, 25 mil... Não sobe o negócio, cara. E aí, sei lá, 1000 views. O cara
senhor, 70 anos, faz umas puta coisas maravilhosas, puta conhecimento, um negócio profundo. Cara, cagaram, porque não é live, né? A gente grava e depois joga, porque a gente entrevista, às vezes o cara joga um PowerPoint, faz uma puta aula. Tarará. YouTube caga pra gente. Então, se você quer estudar o YouTube, você vai lá no meu canal, mas você tem que apertar o sininho, pedir pra ser avisado e, cara, ir maratonando. E você tem também. Que ir atrás. Se você é um bunda mole que fica sentado falando vou esperar vir e tal, eles não vão te avisar. Então, eu acho que, cara, o trabalho do ocultista, do hermetista, ele tem que ir atrás, cara. Ninguém vai... Tipo, nem na maçonaria, que eu falei. Você tem um monte de palestras e um monte de coisa legal. Mas se você é um bunda mole, você vai entrar e chegar no grau 33 e não vai aprender porra nenhuma, cara. Você vai ter que estar lá no WhatsApp, ver os grupos e falar, porra, peraí, tem uma reunião aqui do negócio que eu quero ir. Aí você tem que se deslocar até a loja. Às vezes é numa outra cidade, é Campinas, é não sei o que, pra assistir uma palestra que te interessa. Né? Você tem que ir lá fazer um curso do YouTube, achar o canal. Então... Tanto que o primeiro caminho que você entra aqui da lua, o defeito da lua é a preguiça. Que já é o primeiro, ele já te tira de todo o caminho hermético. É o primeiro demônio, o primeiro defeito alquímico é a preguiça. Depois você tem ira, raiva, etc. Mas a preguiça é a primeira. Porque 99% dos caras que querem fazer as coisas não faz porra nenhuma. Só fala que faz e não faz. Deixa eu mandar um abraço pro filho do Elon Musk que tá aqui na live aí, o GVI, que ele tinha um nome muito estranho, eu chamava ele de filho do Elon Musk, não sabia o nome dele. É, eu ia perguntar ontem pro Magog, só que eu falei, não, vou deixar pro Deodeb, não sei se você conhece muito, mas ontem, como era aniversário do Crowley, eu deixei o Magog falar sobre o Crowley durante um tempo aí, então pra quem não assistiu, ontem teve uma live muito legal também sobre ocultismo, ocultismo no mundo pop, simbologia no mundo pop e tal, algumas reflexões e filosofadas aí que o mundo pop deu, nos entregou e às vezes a gente não consigo compreender, e também bastante coisa sobre Crowley. Mas eu queria entender um pouco sobre quem foi, não sei se você sabe, se não souber não tem problema, não tiver... Rasputin. Rasputin era um russo, que era tipo um guru... É o Kizar, guru do Kizar. Tem gente que acha que ele era só líder de seita. Tem gente que acha que o cara era um gênio. Aí ele tem uma história mirabolante. Quem ele era pra você? Gênio ou líder de seita? Eu acho que ele era meio líder de seita. O cara manjava, mas ele era meio picareta. Parece que tem uns estudos de modernos que falam que aquelas histórias que tentaram matar ele, que o cara fizeram umas autópsias e era tudo historinha, é tudo mentira. Então, mas... falava que ele tinha um pau de 40 centímetros. Tem um milhão de histórias do maluco lá. Tá em... É verdade, tá, é verdade. Essa porra da mirada. Não sei, cara. Que você até falou da magia da natureza ali, tipo assim, o Rasputin. Não sei, cara. Mas ele é um cara que tem um milhão de lendas em volta dele e tal. E a Rússia é um negócio que era tudo fechado e tal. Então você não sabe Sibéria, nada. Né? Se é verdade, se não é. Eu gosto do Rasputin como vilão do Hellboy. Dizem que ele... Ele é o vilão do Hellboy e tá legal. No mundo real, eu não sei te responder. Se ele era tipo só um cara de LED, se ele realmente estudava, se ele realmente tinha esse magnetismo. Eu sei que ele era o cara que tava com o Kizar, deixaram matar o cara. Tinha participado das orgias, tinha toda uma... Era companheiro do cara. Não tenho resposta pra isso. Mas você falou do campo lá, pensa tipo assim, você mora na estepe, lá no fundo da Sibéria, o que você falou dos ventos lá, das árvores, tipo assim, ele é um cara que vem desse contexto ali, né, da Rússia. Então, tipo assim, até as práticas que ele tinha lá, que falam de orgia dele ser um cara meio promíscuo, etc. Poxa, você consegue traçar relação com várias coisas que acontecem na tradição ocidental. Magia sexual, né, transe, gnose, né, do... Eu não acho que o nome do cara tá na história à toa. Né? Não, ele se deu uma... Ele teve uma boa protegida durante um tempo ali, porque o filho da Cesarina tinha... Hemofilia. Hemofilia, exatamente. E ninguém dava jeito no moleque. O moleque tava lá já com os dias contados, e aí falaram pra ela, ó, tem um cara aí que diz que resolve essas paradas. E pra ela, mano, ser um filho doente, traz quem for, caralho. Uhum. É quem? Satanás traz. Uhum. Aí, beleza, trouxeram e, meu, realmente deu jeito no moleque, né? E aí ele começou a virar, a se tornar como se fosse meio que um médico da família e tá sempre lá dentro e tal. E aí, quem que foi pra guerra? Esqueci o nome dele. Nicolau? Acho que foi pra guerra e aí parece que ele já tava sendo ameaçado, alguma coisa do tipo. Uhum. E isso a revolução tava pra estourar já. Uma legal aí. E aí parece que ele, não sei se foi em carta ou se ele avisou, que se ele morresse por morrer, show. Tá.
Agora, se por acaso algum dos aliados deles lá, dos russos ali, tentassem matar ele, ou os próprios russos tentassem matar ele, um por um da família ali ia morrer em 2 anos. E realmente morreu em 2 anos, um por um da família lá. Bom, é interessante de se falar. Uhum. Perguntaram se ele era um mago negro. Afinal, o que é esse negócio de mago negro, o Deldebe? Não sei, cara. Mago negro, mas já não tem cor. Mago negro, eu lembro do Digimon, Digimon. Yu-Gi-Oh! Falava que qualquer magia que não fosse voltada para a obtenção da conversação com o sagrado anjo guardião era magia negra. Pô, já falando, já tem um Marcelo. Nas cores, então, tipo, tudo que não é voltado para bem é magia. Então, amarração, tudo que interfere. Mas isso aí é besteira, cara. Magia é tipo um martelo. Você pode usar pra pregar um prego e fazer uma casa ou pra dar na cabeça do amiguinho. Então não existe esse negócio de magia branca, magia negra. Isso aí é definição do século passado. Eu ia fazer uma pergunta pra você, do tipo assim, você pegou e falou... Além de ser meio preconceituoso. Além de ser meio... Ah, podem chamar de mago negativo, né, também. É. Tipo assim, não magia negra, mas o caso, então, o que seria o abismo na cabala ali, o que a gente considera dispersão, né? Você fugir ali da sua verdadeira vontade, então. É dispersão. É você ficar perdendo seu tempo com coisas que não te agregam em nada. Eu tô... Você cai, né? Você tem a estrutura da árvore, você tem a transcendência ali, um abismo que é o conhecimento que fica no meio. E aí, quando você sobe, você tem entendimento e sabedoria. Significa que se você não consegue transcender o abismo, então, tipo, você vai assistir 3 horas do bate-papo de cabala. Aí, se o cara for muito limitado, assim, ele vai passar esse vídeo em velocidade 2, não vai entender bosta nenhuma, ele não entendeu nada. Então, tudo que a gente gastou, essas 2 horas de conhecimento... Entrou por uma orelha e saiu pela outra. É o que o Crowley chama de abismo. Então, se você não tiver essa estrutura para compreender a informação é inútil. Então, você precisa ter a chave. Sim, da parada. É igual eu assistir uma palestra. É igual eu assistir uma palestra de cirurgia do cérebro. É. Exatamente. Se eu sentar e assistir uma palestra de 2 horas do cara de cirurgia do cérebro, ele vai abrir um negócio. E vai os nervos, você não sabe nem o nome dos nervos, o nome do não sei o que, o nome do instrumento. Valeu, não sei o que lá, você vai assistir 3 horas e falar, porra, legal. Legal, tal. Obrigado, valeu. 95% do que o cara falou caiu. Um outro cirurgião vai olhar e vai transcender a vida do cara. E é isso. Todos nós somos ignorantes em algum aspecto, cara. Na verdade, a gente é, se você considerar a maioria deles, 8 né? bilhões de pessoas da Terra, a gente é ignorante em 99,9999% das coisas do planeta, né, cara? Você sabe tocar cítara? Eu não sei. Você sabe o que é cítara? Programar em COBOL. Ingênuo. Então, eu não sei tocar nenhum instrumento. Então, quantas porcentagens, quantas skills aí, quantas habilidades eu já não tenho? Você sabe jogar futebol? Não. Quantos esportes sabe praticar? Nenhum. Então, você vai tirando as coisas, cara, o que a gente sabe fazer, na verdade, é merda nenhuma. Essa é a verdade. Comparado com a quantidade de coisas que podem ser feitas no mundo. Por isso que você tem duas. Sabedoria tá do lado e entendimento. Entendimento é o que você sabe fazer. Sabedoria é todo o resto. Então, tipo, você sabe preparar um pão árabe feito na areia, no calor? Então, aí não sei. Existe porque eu vi no YouTube esses dias. Tem uns malucos que cozinham no calor do deserto. Mas é isso, cara. O YouTube tem a parte boa. Você vai aprendendo coisas, mas é só uma curiosidade. Se você realmente for fazer um curso, o que você entende, você passa pra dentro da sua cerquinha. O resto cai no abismo. Ou fica como sabedoria. Ô Deldebe, eu queria que você mandasse um abraço pra uma pessoa muito especial que é inscrita no canal há um tempão aqui e que por um acaso conheceu o canal daquela primeira live que você veio aqui. Uhum. Que é o Douglas Bezerra, mano. Olha nessa câmera aqui, eu mando um abraço pra ele. Ali? É. Porra, Douglas Bezerra, bração pra você, cara. Brigadão por ter assistido a gente. Ele é um cara sensacional. Até falei pra ele vir aqui hoje pra te conhecer. É que ele não pôde. Mano, se você olhar aqui pela janela, ele mora do outro lado ali, ó. Mas ele não tava por aqui hoje. Pra gente chegar mais perto do fim... Ô, Marcelo, qual que é a sua visão de Exu, Pombagira? Essas coisas aí que tem ligação aí com... Não, esses caras são a gente depois que a gente morrer. A gente se transforma nisso? Não, a gente não é um corpo que tem um fantasma dentro. A gente é um fantasma que está habitando um corpo por um determinado tempo. A hora que você muda a sua chavinha, você vai entender um monte de coisa.
Não é que tipo, você é um corpo e Felipe e Rafu, quando vocês morrerem, vocês vão virar um fantasma. Não, vocês são os fantasmas que nesse momento habitam o corpo do Rafu e do Felipe. E, eventualmente esse corpo vai morrer e o fantasma vai estar aí porque ele já habitou um monte de corpos. E aí até ele habitar o próximo corpo ou não, ele pode ter uma egrégora e decidir falar, porra, deixa eu ajudar esses caras aqui. Aí eu vou entrar aqui no médium e vou falar um pouco aqui, vou usar a veste dele um tempinho e aí volta pra lá. E aí você tem de todo tipo, tem os Kiumba, que é tipo, se o cara é bandido, ele morre, ele fica, não, continua não, bandido. Então você tem aí terreiro de Kimbanda que faz trabalho de morte, de destruição, que trabalha com bandido, do lado de lá. Você tem que trabalha de cura e tal, que trabalha com... Então você tem de tudo em tudo que é lugar. E aí você tem essas tribos, esses grupos, esses terreiros e tal, de tudo que é coisa. O mundo espiritual é isso. E o resto é nome que o ser humano dá, né? Mas qual que é o trabalho? Exu, caboclo, isso aí é tudo... Qual o trabalho? O trabalho especificamente de Exu, Pombagira nesse plano espiritual? O trabalho que... Então vai, nós... Lá eles fazem tudo, teremos. Cara. Depende de onde você se especializa. Você está especializado em, sei lá, eu entrevistei uma vez uma entidade que o cara era um caboclo. Eu falei, pô, caboclo de Ogum, mas como é que você transcendeu, né? Ele falou, ah, eu não tô precisando mais encarnar, eu só ajudo as pessoas. Ele falou, e a sua última encarnação, o que, que você fez? Daí ele falou assim, ah, eu era bandeirante. Eu cortava mato e abria trilha. E foi quando eu me iluminei e eu descobri que a minha função no universo é abrir trilhas. E aí quando eu morri eu fiquei do lado de lá. E aí o que, que ele faz trabalho? Eu trabalho pra abrir caminho. Agora ele abre meio que caminho espiritual. Você precisa fazer alguma coisa, ele te ajuda a achar uma direção. Ou seja, ele faz a mesma coisa. E aí ele entendeu que todas as encarnações do cara, ele tava com o Marco Polo abrindo caminho pra Andy, ele tava com não sei quem abrindo caminho na África, ele tava com não sei quem abrindo caminho nos Estados Unidos, aí ele tava nos bandeirantes abrindo caminho. Mas ele falou assim, minha função no universo é abrir caminhos. Só que agora ele abre caminhos espirituais. Eu falei, pô, então não tem que estudar nada, porque o cara era analfabeto, né? E é um espírito muito mais evoluído que a gente, porque ele achou a função dele no universo. Eu entrevistei esse cigano, o cara falou assim, ah, na minha forma real eu sou música. Caramba, não era um espírito, meu. O cara era música. O cara é música, ele é música, só música. Como assim? Ele falou, eu tô incorporado aqui nesse corpo, mas na minha forma real eu sou música. Agora me bugou total. Como bugou assim, total. É, ah, não, vamos deixar. Tá depois do entendimento. Além do nosso entendimento. Lembra o negócio ali do fogo? A natureza do fogo é ser quente, da água é ser molhada. Aquela coisa. Ele é harmonia, ele é ritmo. Cara, é uma ele veio coisa pra só. Ensinar você a ser harmônico na sua vida. E no, na forma real dele, ele é música. A natureza é única. Cara, essa parte de Umbanda, de espírito, dá pra ficar horas e horas e horas falando. A gente vem um dia só pra falar disso aí. Vamos pegar um dia pra falar. Experiência que eu tenho de terreiro, porque quando eu entrei na Madras e tal, foi quando eu me separei da minha primeira esposa. E eu passei uns 2, 3 anos que eu tava solteiro, eu não tinha o que fazer, eu não queria ir pra casa. Então eu ia em loja maçônica de segunda a sábado. Se eu não tava em loja, eu tava em terreiro. Então eu fui em tudo que era terreiro que vocês puderem imaginar, de Kimbanda, de Umbanda, todos os dias da semana por 3 anos. Eu engordei uns 30 quilos. Ele come pra caralho. Mas foi um negócio assim de mergulhar, que eu acho assim, pouca gente no Brasil teve essa vivência. Porque eu tinha acesso a todos os pais de santo, do Rubens e tal. O Kimbandeiro, não sei o que, alguém conheceu. Eu falava, eu quero entrevistar alguém que incorpora um Exu, caçador, não sei das quantas, não sei da Pantera Negra. Aí o cara falava, vai nesse pai de santo. Eu ia lá, conversava com a entidade. Então eu passei esse tempo só recebendo, anotando e cadastrando e catalogando e entendendo. Eu aprendi muito desse livro aqui, foi com a entidade falando assim, cara, aqui do lado onde eu tô, do lado de cá é assim. Daí eu, porra, que legal, e anotava. Ah, nos outros idas, quando eu tava aqui na Terra, as pessoas da Grécia me evocavam por esse nome. Essas entrevistas você então, gravava, não? Na época não tinha essa tecnologia, a gente anotava coisas, eu anotava na mão ainda. Mas então, você já fez um livro só dessas entrevistas? Não, isso é um material gigantesco. Um dia eu vou sentar, quando eu for me aposentar, eu vou compilar tudo isso. Vai ser um livro, Marcelo? Dessa napa, assim. Vai ser o diário? É, coleção de diários. Qual que foi a entrevista mais impactante pra você? Cai infinitas, mano. Tem umas doidaças que eu contei, que era tipo umas entidades que falavam que não era desse planeta. Que tava, tipo,
falando que era Exu e não era, na verdade ele era de uma outra estrela. Tem umas paradas assim que é meio ficção científica. Sim. Eu anotei e falei, beleza, vamos ver se bate. As coisas assim. E o Marcelo, qual que foi? Esse cara que falou que era música também chama atenção. Mas assim, eu digo impactante, tipo, de fazer. Cara, eu já vi uma entidade que era risada. Só do tipo que tem uma assistência, a assistência tava sentada, assim, várias pessoas paradas. Aí, de repente, do nada, os caras começam a rir aqui. E aí, ao mesmo tempo que esses caras param de rir, esses caras começam a rir, gargalhar. Tipo, rir sem controle. E aí, os caras do lado vão rindo sem controle, e os caras aqui desse lado param de rir. E dava pra perceber que se você tava dentro olhando pra assistência, era como se tivesse tipo um holofote ali de luz. Imagina que você ilumina com um holofote. Quem tava naquele holofote, não tinha um holofote, eu só tô... vocês visualizarem. Uhum. Quem tava naquela área ali meio circular, tava gargalhando. E quando isso saía daquela área, essas pessoas paravam de gargalhar. E aí esse tipo ola. Fez uma ola de risada. Fez uma ola de gargalhadas. E depois ele deu a volta e depois voltou pro médium. E aí o médium começou a gargalhar. Eu falei, caralho, mano, nem se tivesse ensaiado, se fosse um filme, se fosse um negócio, teria sido um treco tão assustador. Então a entidade saiu de um corpo, de um médium, passeou pela como onda. Como uma onda, como uma ola, rindo pra caralho, e aí entrou no outro médium de transporte, o médium começou a gargalhar, e aí ele veio conversar, era um Exu, tada. E aí você falou, caralho, mano, isso foi muito impressionante. Em relação à fala de... Eu já vi um monte de coisa, nego quebrar garrafa, aceitar, segurar tacho de pegando fogo, apagar charuto na mão, essas coisas de... Isso você eu cansei de ver normal. Isso aí, cara. É impressionante. Quantidade de fenômeno físico que você vê nos terreiros mais fechados. Eu mais lembro que fora. Você falou da última vez aqui que teve até um teste de bafômetro. Tem, não, isso aí é quando eu queria ser cientista, entre aspas, com um negócio. Que a gente começava a ter teste de bafômetro pra ver se o médium bebia e o Exu e tal. Mas aí chegou uma hora que eu falei, quer saber, foda-se, eu não tenho que provar cientificamente porra nenhuma porque eu não tenho bolsa. E essa era a minha curiosidade. Chega uma hora que você fala assim, cara, eu já tô satisfeito na minha curiosidade. Agora eu vou aprofundar isso aqui. Eu não tenho que provar que funciona ou que não funciona. Quem não quiser acreditar, foda-se. Você fica travado no... É, você vai ficar travado tentando colocar isso num método científico. E aí você fala, deixa passar. Aí eu falei, foda-se. Não tenho tempo pra explicar se o cara não acredita. Ó, o musicando oficial aqui perguntou se o mentor do Crowley pode ser considerado um Exu. Depende do nome, pode ser. Eu gosto de considerar que sim. Tem um ritual do Crowley que ele chama, né? Um dos rituais que ele faz, que ele invoca um espírito de Hermes para depois evocar um outro rito. E dá a impressão que ele chama um Exu mesmo. Só que naquela época não tinha nome, né? O Crowley nem sabia o que era um Exu. O mentor do Crowley? É. O Aiwas. Ah. O Aiwas pode ser um Exu, pode ser. Ninguém sabe. A verdade é que ninguém sabe o que ele era. Mas ele pode ser um alienígena. Cada um achou uma coisa, mas ele pode muito bem ter sido uma entidade extra-humana, espiritual, que se comunicou com ele. Pode ter sido um espírito egípcio antigo. Pode ser um monte de coisa, cara. A verdade é que ninguém sabe. Entendi. Tem uma outra coisa que ontem eu não conversei com o Magog, que foi... teve um ritual em específico que o Crowley foi fazer na mansão dele, não foi? Que ele iria ficar um tempo lá fazendo esse ritual. Acho, né? Qual? Abramelin, desculpa. Acho que foi. Ah. E ele acabou sendo interrompido, não foi? Não terminou. Eu sou muito especialista em Crowley, cara. Aí você tem que pegar os telemitas. Acho que foi Abramelin. Acho que foi isso. Ah, então, o Crowley experimentava as coisas. Então na vida dele você vai ter muita coisa. O cara tem que ser mais específico. Aí eu não manjo da vida dos detalhezinhos. Daquela mansão que depois o Jimmy Page comprou. Acho que foi isso daí. Ele pegou, ficou uns 6 meses lá, né? Não, acho que não chegou nem a ser tudo isso. Parece que ele tava fazendo esse ritual e assim, ele não poderia sair de lá, não poderia ser interrompido. E alguém foi lá, tipo, meio que deu uma interrompida. Não é que interrompeu. Falaram pra ele que alguma coisa tinha acontecido. Aí ele saiu e ele acabou largando pelo meio e não voltou pra fazer. Foi uma novela mexicana a vida dele, né? O Felipe Francisco, pra gente fechar, perguntou aqui, ó. Dodeb, você acha que a ayahuasca, sei lá, qualquer outro enteógeno, pode auxiliar na abertura da mediunidade? Pode. Mas tem que tomar um cuidado fudido pra você ir num lugar, mexer com a ayahuasca, com não sei o que, cara. Vê se é um lugar sério, vê se tem uma egrégora, vê quem são os caras responsáveis. Não vai
se expor a qualquer tipo de enteógeno ou coisa num lugar que não seja protegido, cara. Porque você vai estar no estado mais vulnerável possível. É, então tenha um lugar que você confie. Mas vale muito a pena. Tem a União do Vegetal, tem várias casas que são bacanas. No Rio de Janeiro tem a Barquinha. Tem lugares sérios, mas pesquisa antes de se meter nisso. Entendi. Tá certo então. Rafael, pegou a caneta também? A caneta aqui. Vai lá, passa o nosso ritual aí, ó. Eita, que nosso novo fazer. Ritual aqui, Marcelo. Fala. Seguinte, você lembra que a gente fazia o ritual do caderninho quando você veio aqui das outras vezes? Agora a gente mudou. É o seguinte, pedi pra você deixar um recado aqui pra gente. No post-it. Deposita na lâmpada da ladinha. Atrás você coloca a hashtag do seu programa, que é o 244. E aí você dobra e coloca na nossa lâmpada mágica. Deixa eu ver, um conselho para o futuro? O que vocês querem? É, para o futuro. Vocês vão abrir um dia... Isso, vai abrir. A gente planeja quando a gente chegar aos 100 mil inscritos. É, mas do jeito que tá o YouTube fudendo a gente aí, pode ser que seja... Pode ser que seja antes, né? Pode ser que seja em 2048... Não sei, aí pode ser que... Se o pessoal ajudar a gente, se inscrever no canal aí, ó. Fala pro Marcelo tirar um tarô pra vocês. É, precisava mesmo pra saber. Aqui, tirar. Quer tirar, Marcelo, o tarô? Você trouxe o tarô? Peraí. Deixa só ele escrever ali. Você já explicou enquanto ele vai escrevendo. Rafael, dá as instruções pro pessoal aí. Bom, pessoal, primeira coisa, não custa nada, deixar um like no vídeo aí, que é bem bacana, e se inscrever no canal. É só um clique, não custa nada também. Também tem a opção de ser membro aí. Se você for membro, custa só R$ 4,99 por mês, você vai ter acesso a conteúdos exclusivos. A gente já tem dois conteúdos exclusivos lá, que é show de bola, né, Felipe? Verdade. Tem a nossa visita na... Eu dobro aqui. Pode dobrar em pra ninguém 300 ver vezes aí. Isso. Tem o nosso conteúdo lá, que é meio com vlog, né? Que é quando a gente foi pro templo de... Cura Ayahuasca Oca Shalom, né? Que a gente fez um vlogzinho a gente, lá e sobre o efeito da força, Jesus Cristo. E teve também uma live especial para membros que a gente fez sábado aqui com o Bruxo Fagundes. Foram 4 horas de live também sobre efeito de enteógeno e o Fagundes sobre efeito de enteógeno, meu amigo. Meu irmão, o bagulho ficou tenso. Foi. Tenso. Foi bem interessante também. Então, você se tornando membro do canal, ao lado do inscreva-se, R$ 4,99 por mês apenas, você tem acesso a esses conteúdos, ajuda a gente. E não esquece, se inscreve no canal e ativa o sino de notificações. Né, Rafuxo? Sim. Quando você for membro do canal, suas perguntas, seu comentário aqui na live fica em verde. É verdade. Fica em destaque. Né? Então, vai ficar mais fácil da gente ler seu comentário e aí a gente vai ler pra você. Quer tirar o tarô aí pra ver quando que a gente vai abrir essa lâmpada aí? Quando vocês vão ficar? Porque eu tô... Não, mas você vai definir quando é que você vai abrir a lâmpada. Não, mas é que eu já defini. Ah, você já definiu? Pegar? É. Se você trouxe? Você tem que chamar a Pri e aí ela vai ler esse tarô. Eu sou bom na parte, né? Não, o Felipe Francisco tá falando pra chamar você pra falar sobre esses 3 anos de pesquisa nos terreiros. Não, a gente vai falar assim. Vamos falar assim. Pode... Eu quero marcar algumas coisas legais aí. Fora do ar eu falo, porque se eu falar no ar, meu amigo. Aí a conversa... eu acho o tarô pra mim. Não é, eu curto usar o tarô tipo, pra fazer aquelas previsões. Tipo, na verdade, eu uso pra mim muito pouco. Eu gosto de fazer assim, tipo, eu vou. Sei lá, tô com 2 projetos, faço A, faço B. O do Crowley, precisamente, eu gosto de usar pra ritual. Então eu não faria assim, tipo, vamos ver o futuro. Eu acho besteira. Mas a gente pegaria uma carta, por exemplo, eu vou vir pra cá. Então lá no meu altarzinho, ele tem um hierofante que tá em cima da mesa. Então eu vou dar a última pista pra gente fechar. Você tem um tarô, principalmente esse do Crowley, esse é bonitão, hein? Você decifrou, você já aprendeu qual é a energia do mago? Isso faz parte de você agora, esse tarô faz parte de você. Então, se um dia que você precisar dessa energia, você pode pegar a carta do mago e colocar dentro do teu altar pessoal e ativar esse negócio pro dia. E aí você vai ficar imantado com essa qualidade. Entendi. Eu acho isso mais valioso do que... Qualquer coisa. Do que qualquer coisa. Porque no do Crowley, absolutamente todas as cartas, elas são... Maravilhosas. Relacionadas com o ritual. Mais Entendi. Do que como o oráculo. Porra, é lindão esse deck. Entendi. Então, pro futuro, deixa pra depois. E eu vou baralhar. Você misturou tudo
Não, mas maiores e menores separados. Aqui. Não, não, não. Tá, esse daqui tá, pode misturar. Pode não, não, não. Eu não misturo nunca. Pode eu embaralhar. Só separo aqui, não vou embaralhar. Não, mas não tá separado, não. Ah, não. Então tá tudo misturado. Não, eu não tô fazendo europeu. Ah, não. Puta, a gente vai ficar duas horas só não. Separando maiores e menores. Ah, de boa, Marcelo. Ah, boa, tá. Tinha que separar. É outro método. Ah, tá. É outro método. O método que eu gosto é o europeu, esse aqui, ó. Que é o que a Pri fez. Ela faz maiores e menores separados. O método que ele usa é o americano, que mistura maiores e menores num bolo só. Então, pra eu fazer tipo uma tirada pra vocês, eu teria que pegar e a gente ia ter que separar um pra um. Ah, entendi, a gente vai perder 15 minutos só. Não, não, beleza. Deixa aí na próxima. Não vale, não. Eu vou convencer a Pri a vir. Aí ela vai brincar com vocês. Então, beleza. Divertindo. Rafael, dá suas considerações finais, queridinho. Agradecer a todo mundo que acompanhou, todo mundo que interagiu aí com a gente. E agradecer. Boa visita. Obrigado, gente. Obrigado. Agradecer ao Marcelo. Pô, brigadão, Marcelo, mais uma vez. Aí. Valeu, galera. E espero que você volte em breve aí pra falar desse lance do terreiro aí, pô, que eu achei show de bola. Trazer a Pri pra fazer essa tiragem também, que eu tenho certeza que vai ser especial também. Explicar valeu. Bastante aí sobre isso. É, falar sobre tarô. É, pô, bacana. Falar sobre tarô. Vitor, suas considerações finais, obrigado por ter vindo, cara. Você contribuiu bastante. Obrigado, gente. Tirei várias dúvidas aí minhas também. Valeu aí, Felipe, pela oportunidade aí. Vim de fã mesmo aí, gente. É nóis. Anão irmão, um abraço pro pessoal lá da panelinha. Anão deles. Irmão, anão irmão. Anão irmão. Deodébio, cara, sempre um prazer ter você aqui. Você, como Magog, também é uma enciclopédia aí, cara, humana. Fala você, o Magog, Wagner Borges aí, cara, são pessoas que têm um conhecimento absurdo. Valeu, e é muito. Ó, o pessoal, ontem o pessoal tava falando pra gente marcar 48 horas de live agora. Marca 96 horas de live. Aí você é meu. Ô, filho do Elon Musk. Aí você me fode, né, cara? Eu falei, 72 eu até aguento, mas 96, pô. Aí eu me arrebento, cara. Ficar uma semana, né? Fazendo live sem parar. Obrigado pela presença. Sempre vai ser um prazer receber você aqui. Traga a Pri, convença ela. Convencer, pede ela. Pra galera pedir pra ela que ela é tímida. Mas pede pra ela, pô. Pede pra Priscila, Martinelli, né? Pri Martinelli, pra ela vir aqui no Isso Não É Podcast, poxa. Eu vou, estou convidando Pri Martinelli, você está convidadíssima a vir participar do nosso programa. E não tenha timidez, aqui é o foda-se só. Agora fodeu de vez, que às vezes o pessoal não gosta de palavrão. Mas, bom, aqui é uma maravilha. Melhor assim, né, Michael? Tá. E, cara, eu vou marcar outros programas pra falar, assim, sobre essa parte do terreiro, sobre essa parte da Umbanda, sobre essa tua vivência aí, essa sua caminhada nesse tempo que você falou que ficou entre lojas maçônicas e terreiros aí, pra gente entender o que você conseguiu absorver de conhecimento nas entrevistas que você fez também, tá bom? Obrigado pela presença sempre, Marcelo. Maravilha, gente. Eu que agradeço e brigadão por ter assistido. Tá certo isso aí. Então, galera, sabadão. Sabadão também. Sabadão, 7:30 PM, estaremos com o Wagner Fiengo. Ele é do Espiritismo, fala sobre cirurgias espirituais, faz psicografias aí ao vivo. Falou, consegue acessar consciências aí, até cantores que já se foram aí famosos, escrevi ali por eles, passa a melodia para um cara e o cara toca. Legal. A melodia. Vamos ver. Ele é da Era Branca, Doutrina Nova Era. Era Branca, Doutrina Nova Era. Eu coloquei como centro espírita ali, para o pessoal entender um pouco melhor, mas fala sobre espiritismo. A gente vai estar com ele aqui 7:30 PM. Tenho certeza que o pessoal de casa vai gostar, vai ser um papo interessante. Ele fala sobre as vidas passadas que ele teve, ele conta uma história muito interessante, ele vai trazer um dossiê até médico sobre o que aconteceu com ele ali quando ele tinha 28 anos. Bom, é segredo, mas tem muita coisa interessante aí para vocês verem conosco aqui nesse sábado, 7:30 PM. Muito obrigado para quem ficou conosco até agora. Vamos.